Começa agora a melhor cobertura esportiva do rádio brasileiro. Informação e diversão na medida certa para os seus ouvidos. Tudo o que acontece no gramado chega até você com muita irreverência, alegria e descontração, através dos melhores profissionais e do jeito que você merece. Aqui você não é só um ouvinte, você é parte da equipe. Bate Fundo Esportivo. Aqui bate forte, coração, porque futebol é emoção. Bate Fundo Esportivo. Boa noite para você ligado no Bate Fundo Esportivo. Aqui bate forte, coração, porque futebol é emoção. Arena Barueri, Copa do Brasil, terceira fase, jogo de ida. Palmeiras encarando a equipe do Juazeirense da Bahia. E você curte comigo, Charles Robert, Alegria do Esporte, ao lado de Eugênio Alemão nas reportagens e Léo Caporalini nos comentários. Conosco também todas as rádios e páginas parceiras do nosso futebol. E hoje conosco no Facebook, e no YouTube, vai deixando o like, se inscrevendo no canal e tocando no sininho. Sábado à noite é dia de tocar no sininho. Conosco, a Rede Balança, o nosso grande amigo Fabrício Marília, ele que narrador, lá o pai dele é o comentarista, é o canal A Rede Balança. BSC Esportes, a nova Pinhais FM 87.9, a página Futebol Interativo, Futebol Total de Bragança Paulista, a página Gigante Alviverde do meu amigo Túlio, também conosco a Macro Esportes, Paraíso e Portal Esporte Notícia, ambos de Minas Gerais, a Rádio Canal 1, também a Rádio São Bernardo FM, Rádio Rock Gol de Curitiba, a TV Batatais, todo mundo ligado, plugado e conectado no Bate Fundo Esportivo, a maior rádio independente do Brasil. E agora eu declaro aberto o nosso vestiário. E agora no ar, o pré-jogo mais completo do futebol brasileiro. Aqui você vai ficar por dentro dos destaques individuais do seu time de coração. Campanha, histórico e curiosidades para o grande jogo de hoje. Vestiário Bate Fundo Esportivo. Bate Fundo Esportivo. É isso, 19 horas mais 42 minutinhos. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Você que está pelo Facebook, curta, comente, compartilhe e deixe o like. Você que está pelo YouTube, se inscreva no canal, pois só os inscritos podem comentar no chat. Também pode ser membro do nosso canal, planinho aí a partir de R$ 4,99 por mês. Para você ter benefícios exclusivos, o seu emoji, quando você comentar, vai aparecer lá que você é um membro do canal. Então é mais fácil para a gente identificar e ler o teu comentário. Você pode mandar áudio, 11 99300-6330. 11 99300-6330. E você também pode mandar neste mesmo número Pix, áudio Pix, de 15 a 20 segundos, e eu coloco o teu áudio no ar, com o teu nome, a tua cidade, o teu palpite pro jogo, tá bom? Sem aquelas piadinhas lá da mecânica, aqui da Deide Costa, lá esses lances aí, respeito quem gosta, mas as brincadeiras pega a gente de surpresa, né? Ulisses Costa foi pego numa dessa aí, mas às vezes eu acho que o cara até faz de propósito pra viralizar. Eu acho que faz pra viralizar. 19 horas mais 43 minutinhos, então deixa o like, vou colocar uma meta de 1.500 likes pra esse jogo, que eu tenho fé, eu sou homem de fé. Então, como amanhã é meu aniversário, a galera vai se inscrever no canal como presente e vai deixar o like e vai tocar no sininho. Quantos inscritos nós temos hoje? Alemão, o contador de inscritos, como ele vai ficar o tempo todo na tela. Nós temos aí 316.455 inscritos. Um bom presente pro seu aniversário seria 318, o que você acha? Eu vou ser um homem de pé no chão. 318 tá legal, mas a minha meta é 320 mil hoje aqui na Arena Barueri. Vai
Vai, torcida do Palmeiras. Alô, torcida do Palmeiras. Vamos dar esse presente pro Charles Robert. Se inscreva no canal. Do lado direito, a palavra inscrever-se em vermelho. Você clica. Aí vai aparecer inscrito. Logo depois, você toca no sininho. É sempre bom. Sábado à noite, tem que meter a boca no sininho. Tá no clima. É isso aí. E aí, você vai lá. Vai ter direito a entrar no chat, dar sua opinião e curtir a melhor transmissão do rádio esportivo, que é o Bate Fundo Esportivo, a melhor web rádio do Brasil. Certo, Charles Robert? Certo. E é o seguinte, viu, Genelemão? A galera já começou a mandar áudio aqui e tal. Mande áudio, só não manda escrevido que o Charles Robert não sabe ler. Pelo amor de Deus, seus abestados, vocês estão vendo aí esse quadradinho verde com essa bolinha? É o zap zap do meu patrão. Você vai mandar o seu áudio de no máximo 20 segundos. Se você mandar aí um choraminguá pra nós comprar o pernil aqui fora, aí eu vou imitar vocês, certo, Charles? Perfeito, mandou Pix, não importa o valor, imitação da voz do ouvinte, é isso. Então tá certo. Boa, Alemão, 19 horas mais 45 minutinhos. Já pensou ganhar uma aposta grátis pra você apostar no time que você quer? Aí sim. Pois é, você acaba de ganhar uma aposta grátis na Aposta Ganha. E o embaixador da Aposta Ganha, Xande Avião e Aloísio Chulapa. É, aí é uma capa do Batman, aí a gente pega na capa do Batman e toma uns Danone. Aí nem cavalo aguenta, Charlie. É isso. Então é o seguinte, ó. Na Aposta Ganha, você encerra sua aposta quando quiser. Faz um cash out exclusivo, sem precisar esperar o jogo acabar. Encerre quando o seu time estiver ganhando. O saque é rápido e é via Pix. Acesse o link na descrição dessa live, faça seu cadastro e ganhe dinheiro. O Alemão, o Léo Caporalini vão entrar no link porque já tem uma aposta grátis. Você já pode fazer uma aposta hoje aqui em Palmeiras e Juazeirense. Certo. Então a gente vai saber as odds aí direitinho, quanto tá pagando no Palmeiras, quanto tá pagando na Juazeirense. Certo. Tem gente que gosta de apostar na zebra. Certo, certo. Mas hoje eu acho que não dá zebra aqui. Mas o torcedor do Juazeirense acredita. Ele pode apostar no Juazeirense. Com certeza. Tá certo? Com certeza. Futebol, tudo pode acontecer. Uma caixinha de surpresa. É em nome também de Timeland. Ah, Maurício, que beleza. O Maurício, o Silva lá da Timeland. Pessoal, tudo ligado aí. Então, é o seguinte. Antes dos destaques iniciais, olha só o que eu vou falar pra você agora, hein? Ouve, né? Porque olhar não vai dar porque você ainda não tá com a nossa imagem aqui na cabine, né? Mas em breve você estará. Você gosta de relógio ou quer presentear alguém? Por exemplo, amanhã adoro, é meu aniversário. Adoro relógio. Então quer presentear? Cara, relógio é uma das coisas mais bacanas que tem. Então é o seguinte, a Timeland é a maior loja de relógios do Brasil. Referência em relógio, possui uma vitrine repleta de modelos nacionais e importados. Também possui um laboratório com relojeiros especializados para consertar qualquer modelo de relógio, inclusive o seu. Acesse timeland.com.br e conheça a loja de relógios mais completa do Brasil. Bate Fundo Esportivo. Também em nome de pizzarias, ficaria água na boca, melhor da região. Eugênio Alemão, boa noite. Boa jornada, Eugênio Alemão. Chegou aqui na Arena Barueri, pelo que eu vejo, começa a chover, ainda bem que eu não vim de moto. Então, Eugênio Alemão, o seu boa noite. Em seguida, os destaques iniciais de Palmeiras e Juazeirense. Boa noite, Charles Robert. Boa noite a você, ouvinte nauta do Brasil, da Bate Fundo Esportivo. E o meu boa noite especial para a reestreia do monstro Léo Caporalini, ele que me ensinou o pouco que sei. É isso aí, estamos presentes aqui na Arena Barueri, inaugurada em 1996, estádio Dr. Orlando Batista Novelli. Capacidade atual para 31.452 pessoas, grama natural, dimensões de 107 metros por 70 metros. Público recorde, 28.557 pessoas. Essa aqui o Caporalini não sabe. Você sabe qual foi o jogo de público recorde aqui na Arena Barueri? Eu chutaria a final da Copa do Brasil de 2012. É, na mosca! 5 de julho de 2012, Palmeiras 2, Curitiba 0. O Palmeiras nunca perdeu em Barueri pela Copa do Brasil, Charles. Já foram 4 jogos na Copa do Brasil, 3 vitórias e um empate. Palmeiras e Juazeirense se enfrentam neste sábado às 21 horas em Barueri. Você curte tudo aqui na voz do Charles Robert e os comentários de Júnior. Venezzi não está. É Léo Caporalini. Léo Caporalini, o confronto é válido pela ida da terceira fase da Copa do Brasil. A volta será dia 11 em Londrina. A equipe do Juazeirense vendeu o mando de jogo, Charles.
É isso, boa noite, Léo Caporalini. Como esse microfone, o cabo XLR não tá muito legal, eu coloquei o P10, então pode falar bem pertinho mesmo do microfone. Boa noite, boa jornada e a sua expectativa para Palmeiras, que tá voando, e Juazeirense. Boa noite, Charles. Boa noite, meu querido Eugênio Alemão. Boa noite a você acompanhando mais uma transmissão aqui no Bate Fundo Esportivo, a maior web rádio independente do Brasil. Sabadão, é claro, é dia de curtir um grande jogo pela terceira fase da Copa do Brasil. Palmeiras e Juazeirense da Bahia, um grande jogo, uma grande expectativa aqui no estádio Arena Barueri. Lembrando que o Allianz Parque não está disponível para o Palmeiras hoje, já que neste momento está sendo realizado o show do Kiss. Curte Kiss, Alemão. Esses caras, olha, vou te falar, viu? Na década de 80 o Brasil era uma loucura. Quando o Kiss apareceu, era todo mundo botando a língua na ponta do nariz. Era um negócio de louco, velho. Esses caras sabem ganhar dinheiro, hein, Charles? Ah, claro que fizeram sabe. Reality da família deles. É brincadeira o Kiss. Mas eu tenho certeza de uma coisa. Aqui tá mais emocionante e aqui vai estar melhor do que o show do Kiss. Ah, com certeza. Porque o Palmeiras de Abel Ferreira tem dado shows tanto quanto Kiss, Maroon 5, enfim, todas essas bandas que foram lá no Allianz Parque. Hoje a expectativa é de show também aqui na Arena Barueri. O Palmeiras favorito. Tem um detalhe, show do Kiss não tem tanto bombom quanto na Arena Barueri. A não ser que fosse o Kiss a banda de axé, né, Alemão? Porque aí seria muito mais tranquilo, inclusive muito mais legal. Mas enfim, saiu outro papo. Uma grande noite aqui em Barueri. O problema é que começou agora a dar uma esfriadinha, 20 graus de temperatura. Não tá um tempinho tão fresco assim para os jogadores, mas sem dúvida nenhuma, teremos um jogo quente, Charles Robert. É isso, 19 horas mais 50 minutinhos, a galera vai chegando na audiência, hein? E eu gosto sempre de dar moral pra quem dá moral pra gente. O torcedor do Verdão ligado no Bate Fundo Esportivo, aqui bate forte coração porque futebol é emoção. O Marlon de Paula tá com a gente. O Jefferson Brá, é grama, tem cavalo paraguai. O Adilson Oliveira, o Palmeiras não tem mundial, não tem, mas tem copinha. O Gatos do Mini Minecraft, dali porco. O Daniel 15, vai Palmeiras, o melhor do mundo. Jorge Rocha, Jorge Valdete de Morrinhos, em Goiás. Luísa Lazzarini, cadê o Léo? Ah, é minha lindinha. Ah, o bombom tá na audiência. Ah, o bombom tá ligado. Que beleza, Léo Caporalini. Pra ela um beijo especial. Muito bem, Léo Caporalini, é isso aí. O Matheus Poggioli, seu amigo, tá aqui também, viu, Léo Caporalini? Prestigiando. Isso é monstro também, viu? Exato, só fera na transmissão. E a mamãe dele acompanha todos os programas, a viu? Mãe vi que dele ela comenta. É nossa ouvinte nauta assídua. Ela é tiete, é bacana. Dona Poggioli. Ó, e o Bruno Henrique já mandou áudio no 11993006330, eu vou colocar ver, o áudio um pouquinho. Vamos ver o áudio do eu vou colocar o áudio um pouquinho mais pro lado direito aqui, porque o áudio tá meio... Aqui, eu vou puxar ele um pouquinho. Vamos ver se o áudio, se o áudio fica bom. Muito bem. Então mandem áudio. Pessoal do Bar do Nem, lá em Caçador, na Bahia, um povoadinho lá, 150 habitantes, tá todos os 150 no Bar do Nem. E tá o goleiro Furão lá também. Eles mandaram a foto aqui, Eugênio Alemão, eu vou te mostrar aqui. O pessoal do Bar do Nem é um evento. Quando tem transmissão do Bate Fundo, eles estão lá, ó. A galera já tá acompanhando lá, ó. Tá aqui na tela, televisão de 60 polegadas. E aí estão tomando lá o cabaré. Cabaré, é nóis. A cachaça cabaré podia patrocinar o Bate Fundo Esportivo, né? Com certeza. Alô, Leonardo, vamos patrocinar o Bate Fundo Esportivo. Tira o escorpião do bolso e vamos liberar esse patrocínio bacana. É o Bar do Nem. Alemão, quem que tá lá no Bar do Nem hoje? Manda aí. É o seguinte, Regê Furão, Ferreira, Garapa, Junho, Robinho, Paulo Gago, Caio, Yaya, Bar do Nem, é isso aí, 100% Bate Fundo Esportivo, é nóis! E detalhe, o pessoal lá do Bar do Nem, eles vão mandar um Pix pra nós, ele já mandou Pix de 10ão. Chama o Mussão pra ler o nome dos caras. Ô Mussão, como que é o nome do pessoal lá que tá no Bar do Nem, lá em Caçador, na Bahia? Alô, rapaziada do Bar do Nem, é todos os meus primos, vou falar logo pra mandar uns abraços pra eles. É o Regê, o Furão fura todo esse safado. Aí tem Ferreira, Garapa, Garapa, você não é de confiança, Garapa. Tem o Junho, o Robinho, mas não é aquele Robinho que faz as coisas erradas, não. Esse aqui é o Robinho, gente fina, tá certo? Paulo Gago, é o Paulo Gaguinho, ele tá lá. Tem o Coió, o Yaya é Bar do Nem, arrebentando, é 100% na audiência do Bate Fundo, Charlie. Perfeito, é isso daí.
Léo Caporalini vai ficar ligadinho também aí no plantão esportivo, né? Estamos tendo rodada do Campeonato Brasileiro. Léo que chegou ali na Ana Thaís Matos falou: Ana, primeiro ele deu uma olhada assim, ó, a mulher dele tá na audiência. Não vai me complicar. Ele olhou assim, puxa, que honra. Posso tirar uma foto com você? Ah, não acredito. E a Ana Thaís Matos, que inclusive eu nunca critiquei, sempre elogiei. Ah, com certeza. Sempre falei que ela é legal, que os comentários são bons. Sempre elogiei. Imparcial. Inclusive elogio também as narradoras lá do Sport TV, que fazem um ótimo trabalho. E inclusive a narradora principal lá, ela vai narrar a Copa do Mundo, viu? Renata Silveira vai narrar a Copa do Mundo. Então, Renata, valeu. Parabéns pelo trabalho, é isso aí. Não é fácil. Então, muito, muito mesmo feliz pelo teu resultado aí. 19 horas mais 54 minutinhos. Vai mandando. Léo poderia ficar no gramado, mas hoje não deu pra alugar microfone, né? Se você começar a mandar pix, mandar superchat, mandar estrela, nós vamos alugar todo o jogo. Então dá essa moral pra gente aí, até porque no final do jogo tem o pernil. O Léo, ele não conhecia Fogaça. Ele não sabia o que era Fogaça. Essa história é antiga. Tá brincando. É, aí eu apresentei a Fogaça pro Léo Caporalini. Ah, que lá em Votuporanga não tinha Fogaça, é um outro nome. Meu, não tem nem pastel direito. Pelo amor de Deus. O Léo agora mora em São Paulo, né? O isso Palmeiras aí. Está na casa. Então tá bom. Eugênio Alemão, já que você tocou no assunto, né? Eu quero dar moral também pra galera do Facebook. E nós vamos entrar no assunto do jogo. Estamos aqui no vestiário do Bate Fundo Esportivo. Galera do Facebook, compartilha geral nos grupos do Palmeiras aí, ó. Fla Almeida, toda a galera do Bate Fundo Esportivo. Eu vou fazer isso, né? Agora, o Léo Caporalini, se tiver aí os jogos do Campeonato Brasileiro aí, que estão em andamento, podemos trazer os resultados e também os jogos de amanhã, Léo Caporalini. Bora lá, a quarta rodada do Campeonato Brasileiro, que já foi realizada, já foi começada entre Flamengo e Palmeiras, aquele duelo do dia 20 de abril. Palmeiras empatou com o Flamengo em 0-0 também. Um pouco depois, no caso, já no dia 30, hoje, América Mineiro vencendo, ou melhor, venceu a equipe do Atlético Paranaense por 1-0 jogando lá na Independência. O Ceará, hein, se complicou jogando dentro de casa e perdeu pro Red Bull Bragantino por 1-0. E o Atlético Mineiro vai vencendo nesse momento o Goiás por 2-1 lá na Serrinha, o estádio Railé Pinheiro. Nesse momento também sendo realizado o jogo que está no intervalo na primeira etapa. Cuiabá perdendo dentro de casa por Atlético Goianiense 1-0. Pronto, o Léo já estreou, agora eu arrumei o microfone. Você viu? Deu um toquinho ali, o bagulho, pum, top! Ficou sensacional, é isso. Então curta, comente, compartilhe, deixa o like. Eu já compartilhei em todos os grupos do Palmeiras e é momento de eu dar moral pra quem dá moral pra gente. Mande seu áudio, 11993006330. No Facebook, a Neuza Ventura, o Palmeiras não tem, tem mundial sim. E tem sido campeão há vários anos, sem parar. Meu orgulho é o Verdão. Gilvan Souza, eu sou baiano, mas sou Palmeiras 3-0. Jadiel Souza, Palmeiras 1, Juazeirense 3. Juliano Andrade, boa noite, rapaziada. O Hélio Antônio, boa noite, curtindo em Xinguará. Onde é Xinguará, Eugênio Alemão? Xinguará deve ser Pará. Acertou! Boa, sem olhar, Alemão, hein? Pará. Que beleza, acertou. O Rinaldo tá com a gente, Palmeiras 3-0. O JB Arias, estou ligado. Só que ele colocou, estou ligado. É o legado, ele tá legado, ele quer deixar um legado e tá legado, é isso aí. É isso, então é o seguinte, galera, vamos aí subindo o like, vamos deixando o compartilhamento. O Eugênio Alemão fez um estudo detalhado, você vai conhecer tudo sobre a Juazeirense, tudo sobre o time do Palmeiras. Então agora, exatamente 19 horas e 57 minutos, sob chuva na Arena Barueri, vamos às primeiras informações do Alviverde Imponente, da torcida que canta e que vibra. Palmeiras! Quando surge o Alviverde Imponente, no gramado em que a luta o aguarda. O Palmeiras já está na casa, já chegou na Arena Barueri, o técnico Abel Ferreira já concedeu as entrevistas para a detentora dos direitos de imagem. E aí, o Palmeiras já está no vestiário se preparando para o aquecimento. Neste momento, a comissão técnica do Verdão já preparou o lado direito do seu rádio. A Arena Barueri aqui no gramado, bom gramado da Arena Barueri, preparado para o aquecimento do Verdão. O Palmeiras é o tetracampeão da Copa do Brasil. Tenta pagar o vexame da última edição da Copa do Brasil, quando foi eliminado pelo CRB nesta mesma fase. Na terceira fase da competição, eu e Charles Robert estávamos no Allianz Parque, uma narração histórica do Charles Robert, dando destaque ali para o goleirão do CRB que defendeu os pênaltis e salvou a equipe nos 90 minutos. Diogo Silva. Exatamente, Diogo Silva. Em uma rotina intensa de jogos, o técnico Abel Ferreira deve manter o rodízio no elenco, mas destacando para você aí, Charles, que os atletas que foram poupados no meio de semana, Dudu, Murilo,
aquela rapaziada da linha de frente, né? É, eles estão relacionados para hoje. Estão relacionados para o jogo de hoje e não se sabe se vão sair jogando ou não. Mas é aquele negócio, né? Como diz o meu amigo Vampeta, a cavalaria está a postos. É o Palmeiras vindo para cima do Juazeirense. E pelo lado baiano, a equipe do Juazeirense tem o hino aí? Tem o hino aí? Enquanto só as do Palmeiras, só as primeiras informações. Isso. Então beleza, as primeiras informações do Verdão. Como diria Jack, por partes. Eu vou soltar uma do Palmeiras então. O Você Palmeiras quer soltar, está solta, é a responsabilidade sua. O Palmeiras está 12 jogos invicto contra equipes da Bahia. A última derrota do Verdão foi em 2017 para o Vitória no Barradão. Então o Verdão vem com força, uma equipe baiana, né? O Juazeirense, para quem não sabe. O Palmeiras vai com tudo, vai para cima para alcançar a sua classificação na Copa do Brasil. É isso, Léo Caporalini, então, mandando um abraço aqui pra Célia Poggioli. Eu falei da mamãe, tá aqui, ó. Alô, Batefundo Esportivo, boa noite, aqui é Futebol no Sangue, boa transmissão a todos. O André Pereira, boa noite, moçada, manda um alô pra nós aqui. Moçada não, aqui não tem ninguém de saia não, aqui é rapaziada, meu Mara, velho. Mara Rosa, Goiás, capital do Açafrão. Açafrão, obrigado, alemão, imita o Abel Ferreira pra nós, o Poggioli pede. Ó, oh, Poggioli, o perfume de suor. Quero ver hoje o perfume de suor. Léo, fale sobre esse Palmeiras de Abel Ferreira, que está numa fase de êxtase, de júbilo, Léo Caporalini, sobrando em todas as competições. Bom, já Palmeiras dá pra dizer que tá vivendo o seu auge com Abel Ferreira, mesmo sendo período um pouco, entre aspas, um pouco sem títulos, né? O Palmeiras já não ganha título já faz o quê? 20 dias? Tá em crise já o time do Abel Ferreira, mas enfim, é uma equipe que tá se mostrando a melhor exatamente, não só do Brasil, como também de toda a América do Sul, e vem fazendo ótimas partidas, ótimas apresentações, é uma equipe extremamente encaixada, independente de quem vá a campo. A impressão que dá é que o Palmeiras, tanto titular, aquele que o Abel entende como os jogadores titulares, como reserva, jogam da mesma maneira. É como se o time do Palmeiras tivesse entendido 100% a ideia do técnico Abel Ferreira, e foi justamente o que o técnico da equipe do Juazeirense comentou antes da partida, que entende que essa equipe, esse Palmeiras, é tão bom e é hoje a melhor equipe do futebol brasileiro justamente pela capacidade que o elenco alviverde tem de entender o trabalho do Abel Ferreira, e sem dúvida nenhuma, chega como franco favorito para se classificar o Palmeiras. Na temporada passada, na Copa do Brasil, caiu exatamente nessa terceira fase, ou seja, tem que tomar cuidado, e a equipe de Juazeiro também tem experiência em eliminar gigantes. No ano passado foi o Sport, esse ano foi o Vasco, tem que ter cuidado com a equipe baiana. É isso aí, Copa do Brasil tem muitas surpresas, não tem jogo fácil, né? Então são, numa decisão de dois jogos, a chance da zebra é menor. Por quê? Pô, você tem um jogo em casa, depois vai jogar fora. Num jogo só, de repente, você tem um jogador expulso, aquela coisa toda acontece. Mas num duelo desse, só que nós... Quantos times de Série A já foram eliminados dessa edição da Copa do Brasil? Inúmeros. Inúmeros times. Vamos lembrar aí. O Grêmio e o Inter, por exemplo. Esse time da Juazeirense, vocês já deram spoiler, né? O time da Juazeirense, ele eliminou o ano passado Cruzeiro e Sport. Exatamente. E esse ano eliminou o Vasco. Então, ele é, como foi apelidado lá na Bahia, exterminador de grandes. Perfeito. 20 horas mais 2 minutinhos. Curta, comente, compartilhe e deixa o like. Estamos agora com 172 likes. Nossa meta. Quanto eu coloquei de meta de likes? 1.500. 1.500 likes. Então, deixa o like. Agora vamos às primeiras informações do time da Juazeirense. Tem hino, alemão. Quer ver, ó? Verde esperança, amarelo, vermelho da terra do sol. É isso aí, alemão, as primeiras informações do Juazeirense. Depois me passa aí o mascote do Juazeirense. É o Cancão de Fogo. Cancão de Fogo, muito obrigado, Léo Caporelli. É isso aí, a Juazeirense, para enfrentar o Palmeiras, o técnico Barbosinha. Barbosinha. O Barbosinha não conta com Neto Baiano, um dos jogadores mais experientes do time. O atacante de 39 anos, com passagens pelo Vitória, Sport, Recife e CRB, está vetado pelo departamento médico.
A boa notícia é que o treinador pode repetir a escalação da última partida, quando o Cancão de Fogo empatou em 1-1 fora de casa com o Sergipe pela Série D do Campeonato Brasileiro. A Juazeirense disputa a Série D do Brasileirão, vem pra cima. É um time, obviamente, muito humilde, mas com muita garra e muita luta, representando o torcedor baiano, representando o seu estado, mas principalmente botando o Cancão de Fogo frente a frente com os gigantes do futebol brasileiro, Charles. Perfeito, é isso. Léo Caporalini, fale sobre a Juazeirense, time da Bahia, que já eliminou os gigantes do futebol. Já eliminou os gigantes, é uma equipe considerada até um pouco nova, né? De 2006, ou seja, tem aí chegando seus 16 anos de fundação. É uma equipe que no Campeonato Baiano teve como sua melhor colocação a terceira posição em 4 oportunidades. É uma equipe em franca ascensão, uma equipe emergente do futebol brasileiro, mas que vem mostrando força principalmente no Nordeste do Brasil. E agora na Copa do Brasil justamente já eliminou gigantes, como a gente disse, o Cruzeiro, Sport e nessa temporada o Vasco nas penalidades. A expectativa é, claro, de uma equipe que vai jogar no contra-ataque contra um Palmeiras que provavelmente vai propor o jogo, mas o técnico Quintino Barbosa da equipe da Juazeirense disse que a estratégia é fazer o Palmeiras recuar. É também propor o jogo, mostrando que mesmo jogando fora de casa, a Juazeirense quer tentar pelo menos achar um golzinho para levar a decisão, provavelmente lá para o Estádio do Café em Londrina, para lá decidir melhor a sua classificação. De qualquer forma, vai ser bem complicado para a Juazeirense. A expectativa é de um grande jogo, mas de uma Juazeirense um pouco atrás, esperando o Palmeiras jogar. É, já abri aqui o microfone ambiente, porque o Periquito tá em campo. Como é o nome do outro, alemão? Por enquanto só o Periquito. Gobato, né? Gobato é o javali. Daqui a pouco ele vai pra campo, ele faz sucesso com a criançada. As crianças adoram o Gobato. Por enquanto só. Só o Periquito molhado. Você gosta de Periquito, Jalimão? Eu gosto de calopsita. Periquita, é bom? Periquita é maravilhoso. Tem aquela Juliana Bonde que ela falou: quem vai querer a minha? Periquita, o pastor periquita. Tá na audiência. Um abraço pro pastor Israel. Ô, alemão, tá tocando que música aqui na Arena Barueri nesse momento? É, Olhos de Tigre, do Rock Balboa, Rock 2. Esse é o Rock 2. Muito bem. É um monstro. Na audiência do Facebook, a Cláudia Reginaldo Bruini, primeiro campeão mundial, Jadiel Souza, o Pedro Henrique. Tá com a gente também a Daren, o Daren Calaça, sou catalão, Goiás, torço pra Juazeirense. O Bruno Moreira tá com a gente também, obrigado. O Pedro Henrique, Série D. O José Vicente é o melhor do planeta. O Gilvan Souza tá com a gente. Galera no Facebook e no YouTube. O Yannick Lemischka, olha esse nome, alemão. Parmeira, meu. Yannick Lemischka. De que país é isso, Leandro? Ah, nem me pergunte. Não vou saber nunca. Gobato no gramado. Gobato. No gramado, Gobato. Aí, deu até eco agora aqui no Gobato, hein? É, rapaz. É isso aí. Daqui a pouco a bola rola. Pra você ligado no Bate Fundo Esportivo, aqui bate forte coração, porque futebol é emoção. Agora sim, achei um canal legal aqui pro som ambiente da Arena Barueri. Pra você ligado conosco, vamos mudar de novo. Até a gente achar aqui um canal que não dê novidade pra nós e dê tudo certinho. Aí, agora foi, agora ficou legal. É isso, é assim, não deu num buraco, tenta no outro, Eugênio Lemão, pode ser? É, com certeza. Tá no vermelho, vai na traseira. Meu Deus do céu, que isso, alemão? Juízo. Galera, se inscreva no canal e deixe o like. 20 horas mais 7 minutinhos, 500 pessoas com a gente no YouTube. O Fábio Nascimento diz assim, manda um abraço pro pessoal da empresa Pau... Não, não manda. Ah, é aquela lá que é pegadinha, sabe? Tá achando sabe? Que vai pegar o Charles. Não, não vai pegar não, rapaz. Pelo amor de Deus. Não vai pegar. Não é fácil assim, viu, pra conseguir. Como é o nome da empresa? Não, não posso dizer. Não, não pode. Deixa que eu leio. Power. Ah, o Power. É a famosa Power, né? É o Power. Mas tomou azul, tá assim, né, velho? É isso aí, garotinho. É você que está acompanhando no Bate Fundo Esportivo, enquanto o Charles está aqui corrigindo alguns detalhezinhos técnicos. Vamos chegando. Curta e compartilha a nossa live nos seus grupos de futebol, o grupo da família, aquela sua tia chata que manda bom dia todo dia às 6h30 da manhã, tá todo mundo na família dormindo, ela já tá mandando aquelas fotinhas
de xícara, bom dia, aquelas florzinhas horríveis que todo mundo fala, ai tia, que lindo. Então, compartilha com ela, manda live pra ela, fala pra ela entrar aqui pra ela ouvir o Charles Robert e o Eugênio Alemão e o Léo Caporalini, que eu tenho certeza que a sua tia vai continuar mandando bom dia pra você. Vai continuar. O Fábio Nascimento, que mandou do Power, apagou lá. Ah, ficou esperto, né, garotinho? A Silvadira Martins, bar do Nem do Caçador, tá lotado. A Silvadira tá no bar lá, alemão. Silvadira? Isso. Aí, alô, o bar do Caçador. Esses caras, olha, eu vou te falar, viu? Esses caras são 10, 10. Eles estão em todas as nossas transmissões. Faz o seguinte, galera do bar aí do Caçador. Faz uma foto bem bacana, todo mundo com o braço levantado, vibrando com o nosso alô aí. Quando a gente tá falando, dando esse alô aqui pra vocês no rádio, a galera vibra. Os caras estão falando de nós. Aí tira uma foto, tá certo? Vamos lá que a gente mete o moção pra falar com vocês daqui a pouquinho. Perfeito. 20 horas mais 9 minutinhos. E agora, Eugênio Alemão, eu tô curioso, né? Eu não sei se já jogaram Palmeiras contra o time do Juazeirense. Será que esse histórico aqui tá verdadeiro, Lemão? Não, eu vou confiar no seu, Eugênio Lemão. Olha, é o seguinte, Charles, eu antes disso... Esse histórico aqui tá com a cara de que não é... Não sei não, Lemão. Não, mas olha... Será que tá certo isso? Charles, eu vou falar uma coisa pra você. Antes de passar pro histórico, eu quero trazer uma informação importantíssima, importantíssima, tá? É o seguinte, nós estamos falando do javali, do porco gobato. Aí todo mundo fala, mas quem que é esse tal de Gobato? Porque o periquito já é tradicional como mascote do Palmeiras. Já é uma tradição. O Gobato é o seguinte, gente. Vou explicar pra vocês. Trata-se de um porco com cara de bravo. É um porco com cara de bravo. É um javalizão, né? Alguns dizem que é um javali. Semelhante a um javali. Ele é chamado de Gobato. O nome Gobato, ele é referência a João Roberto Gobato, diretor de marketing, que era favorável à adoção do apelido de porco já na década de 80. Por isso o porcão chama Gobato, referência a esse diretor de marketing do Palmeiras. Para quem não conhece a história, até a década de 80, mais ou menos, o apelido de porco era pejorativo. A torcida do Palmeiras não gostava desse apelido. E aí, na década de 80, eu me lembro muito de ir aos jogos e o Jorginho, camisa 7... A famosa placar do Jorginho. É, ele entrava com um porquinho no campo e muitas das vezes soltava o porquinho no gramado e fazia um alvoroço da galera. A torcida do Palmeiras começou a adotar o porco e era muito legal, muito emocionante, principalmente nos clássicos, ver o Jorginho puxando a fila e entrando com o porquinho ali, fazendo reverência à torcida do Palmeiras. Mas em relação ao histórico de Palmeiras e Juazeirense, é um histórico muito, muito grande. O Palmeiras nunca enfrentou a Juazeirense da Bahia, nunca enfrentou na sua história, e possui um amplo e favorável retrospecto contra times baianos. Eu tomei a liberdade de puxar esse retrospecto, Charles, por quê? Contra o Juazeirense nunca jogou, mas contra times baianos sim. Contra times baianos foram 108 jogos. Ah, então essa arte eu tenho, Gelemon. Essa eu tenho. Coloque então, aí, por favor. É isso. Então foi feito esse levantamento contra os times baianos. É porque se eu chego na transmissão com o meu patrão e falo, não tem histórico, ele olha pra minha cara e fala, mas você não pesquisou nada? Aí eu falo, não, patrão, que isso. Contra times baianos, o Palmeiras já fez 108 jogos, são 57 vitórias do Palmeiras, com 32 empates e 19 derrotas. O Palmeiras já marcou 188 gols e sofreu 115 gols. Pela Copa do Brasil, foram 3 adversários baianos até hoje. Então vamos lá, o Palmeiras já enfrentou o Vitória, o Bahia e o Vitória da Conquista. Nesses 9 jogos foram 5 vitórias, 2 empates e 2 derrotas, com 17 gols a favor e 15 gols contra. Esse é o histórico do Verdão contra times baianos, Charles. É, Léo Caporalini, 57 vitórias contra 19 dos times baianos, mas com a Juazeirense vai perder a virgindade, Léo Caporalini. É a primeira vez e a primeira vez a gente nunca esquece. Ah, vai perder a virgindade hoje essa equipe do Palmeiras contra... Perdeu a virgindade, Léo Caporalini? Ah, já faz um tempinho, Charles. Já faz um tempinho. Você tá... E quem que foi o cara? Que isso, Charles? Achei que você tava falando de signo. Tá muito errado. Que é isso? Olha que filha da mãe. Palmas, não, palmas. Não, essa mereceu. Léo Caporalini gosta...
daquele negócio certo. É o Lego, que encaixa, sabe, direitinho. Ele gosta. Tem que baixar essa também, né? O ele gosta. Ele gosta, é legal. Ele gosta. Essa aqui, ó. Ai, que gostoso! Ô, Léo, essas luzes aí que você tá usando, o brinquinho, deu uma mordida, é o visual 2022? Visual 2022 é que é popularmente conhecido como está na moda. Vamos dizer assim. Final de ano, eu não sabia. Final de ano, você passa na faculdade, aí pra não rapar a cabeça, você vai lá e... Posso pintar o meu de loiro também? Ah, vai ficar legal, hein, Charles? Vai ficar legal, ele, hein? Ele fez um corte moderno, deixa a frente e pica atrás. Ô, louco! O Léo vai se mijar de rir hoje aqui. O Léo Caporalini. É isso, então você ligado no Bate-Fundo Esportivo aqui, bate forte coração, porque futebol é emoção. É, os times já estão escalados. Os goleiros no gramado, Charles. Já estão escalados? Sim. Só pra saber. Sim. As duas equipes. Então tá bom, depois manda no grupo aí pra eu poder colocar na transmissão aqui também. É, no aquecimento, os goleiros do Palmeiras no gramado e também os goleiros da Juazeirense. Dando moral pra quem dá moral pra gente no YouTube, no Facebook. Cláudia Reginaldo, Bruno Moreira tá com a gente, o Zé Vicente. O Palmeiras ganhou até o carnaval. Então deixa o like, se inscreva no canal, mande áudio, mande pix. A Silvandira falou... Aqui é tudo Charles no Caçador, no Bar do Nem, no Senhor da Bonfim, na Bahia, bebê. Aê, garoto. O concurseiro PRF FODA. Palmeiras 10, Juazeirense 0. Genilson, esse tá sempre, torcedor do esporte. Genilson. Seu parente, né? Genilson é Dira. Genilson, alô, Genilson. Genilson, você é meu primo mais querido. Eu já contei a história do Genilson. Já, já. Mas conta de novo. O tio, o titio... Lalá pé de mesa, é porque, você sabe, né, Charles? Quando o cara tem aquele apelido pé de mesa, é porque ele tem três pernas. Não precisa explicar o resto. Certo. O meu titio Lalá pé de mesa, ele queria que ele chamasse Jean. Certo. E a minha tia, Lalá boca de violino, ela, ela queria que ele se chamasse Nils. Aí eles brigaram, foi aquele hip hip, aquele rock rock, foi uma... Uma zaragata desgramada. E de repente, minha tia falou: vamos juntar os dois, Jean com Nilson. Aí ficou Genilson. Entendeu? É por isso que o Genilson tá sempre nas audiências, tá sempre nos acompanhando aqui. Tá um deck. Tá um eco da pelega aqui, viu, Jô? Eu tô tentando resolver, vai ser resolve resolvido. Resolve aí, tranquilo. Pelo amor de Deus. Parece que eu tô dentro do banheiro falando com os ouvintes. Aí não dá certo, não. Esse negócio de eco aí, o Palmeiras aqui no ardor da partida. É o Zino, né? É o Zino, né? É assim que fala, né, Charlie? É o Zino? É o Zino, nome de remédio? Já arrumei agora, ó. Tem um ecozinho. Porque o microfone tá ali. Ô, Charlie Hobbit, aqui é o seguinte, no Morumbi a gente coloca o microfone longe. Charlie, aí não dá eco, mas o outro microfone Charlie, aqui que eu tô usando pra mim. Charlie, você me respeita. Eu tenho uma ideia. Charlie, você me respeita porque você colocou a mão no meu ombro e falou ecozinho. Eu não gosto dessas brincadeiras, viu, Charlie? Não me venha com essas brincadeiras de raparigagem. É cozinha é fogo mesmo, velho. Essa é demais, hein? É cozinha não dá. São 20 horas mais 17 minutinhos. Copa do Brasil, Eugênio Alemão. Tem aí então as campanhas, né, de Palmeiras e de Juazeirense nessa competição na Copa do Brasil, que não são essas aqui que o Pedrex mandou, mas eu tenho certeza que na arte deve ter aqui em algum momento as campanhas, né? Como que as equipes fizeram para chegar até aqui, deve... Não, o Pedrex não ia fazer isso com a gente. Com certeza que nas artes aqui da Copa do Brasil, nós devemos ter aqui a campanha quem eliminou quem pra chegar até aqui. Se não fez, o Pedrex vacilou. E não fez mesmo. Ô, Pedrex, eu vou diminuir o salário, viu, Pedrex? Eu vou ter que diminuir o salário, viu? Mas vamos é lá, o seguinte, é o seguinte, o Juazeirense, ele está na terceira fase da Copa do Brasil. Ele veio eliminando grandes equipes. O primeiro a morrer na mão da Juazeirense... foi o Grêmio, olha só, logo de cara. Aí depois pegou o Anápolis. Ah, não, primeiro o Anápolis. O Grêmio Anápolis. Isso, Grêmio Anápolis, o Juazeirense derrubou. Depois pegou o Vasco. O Vasco. Aliás, o Vasco fez uma homenagem bonita ao Roberto Dinamite. Uma homenagem. Tá, que susto. Fez uma estátua pro Roberto Dinamite, maravilhosa. Parabéns ao clube de regatas
Vasco da Gama. Então, primeiro pegou o Grêmio Anápolis e eliminou. Depois, a Juazeirense eliminou o Vasco. E agora, na terceira fase, pega só o Palmeiras. Tá fácil a vida da Juazeirense? É, mas a Juazeirense já aprontou, né? Então, realmente, tá aí. São 20 horas mais 19 minutinhos. Então, agora, vamos conhecer os destaques individuais da partida. Ele é um monstro. Uma referência para a sua equipe. Bate no peito e chama a responsa. Conheça agora o destaque individual do seu time. Quando surge o alviverde imponente, programado em que a luta o aguarda. O destaque do Verdão na noite de hoje, o destaque vai para ele. Rafael Navarro Leal. Rafael Navarro vai ser como o Charles vai narrar pra você. É isso aí, ele nasceu em Cabo Frio, Rio de Janeiro, em 14 de abril de 2000, tem 22 anos. Está avaliado em aproximadamente 4 milhões de euros. Tem 1,83m de altura, é um atacante destro, joga com a perna direita. Em 2022 fez 19 jogos, 6 gols e 2 assistências. Joga 33% dos jogos do Palmeiras como titular, 54% de minutos em campo, 47% de participações em gols. Esse é Rafael Navarro, que começou a sua carreira no Fluminense. Do Fluminense se transferiu para o Atlético Goianiense, de lá foi para o Botafogo do Rio, onde fez sucesso principalmente na Série B o ano passado, e se transferiu para a equipe do Palmeiras em janeiro de 2022, o camisa 29, Rafael Navarro, Charles Robert. Léo Caporalini, então fale sobre Rafael Navarro, o homem que fez 4 gols num jogo só, né? 4 gols num jogo só, 2 em outro, e o atual artilheiro da Libertadores com 6 gols, né? O Palmeiras, que tem como o seu maior artilheiro de todos os tempos em Libertadores, o Rony, com 13, em pouco tempo, ou melhor, em 3 partidas, 6 gols já o Rafael Navarro, que sem dúvida nenhuma tá vivendo o seu melhor momento com a camisa do Palmeiras. Era um jogador que chegou no início dessa temporada com muita expectativa, talvez não expectativa justamente por ele, mas pela necessidade do Palmeiras em ter um camisa 9. Muito se buscava esse camisa 9, que no final acabou não vindo, e a esperança acabou sendo o Rafael Navarro. Já anotou gols importantes, mas é um jogador que ainda precisa se configurar entre os favoritos da torcida e, claro, também entre os favoritos do Abel Ferreira. Eu acho difícil que ele se encaixe como titular do Palmeiras numa equipe que hoje tem o Rony, que também se destaca bastante. Mas dentre as opções que o Abel tem de um camisa 9 com um pouco mais de centralização, que se movimenta um pouco menos, que tá ali só para definir e concluir a jogada, ele é o cara. Ele é o único jogador que o Palmeiras tem para essa função, e sem dúvida nenhuma para hoje vai ser bastante essencial. Perfeito, 20 horas mais 21 minutinhos. O Bruno Henrique e o Luiz Fernando mandaram o áudio, Alemão. Eles estão me cobrando aqui que eles querem o áudio. Então tá bom, eu vou colocar no ar aqui então o áudio do Luiz Fernando, o áudio do Bruno, lá de Campinas, começando pelo Luiz Fernando. Vamos lá. Boa noite, Bate Fundo Esportivo, na Rádio Impacto 220. Quem está falando é o Luciano de Campinas, torcedor do Clube Atlético Paranaense. Mas, torcedor do Bugre, hoje o meu palpite vai ser... Palmeiras. 3, Juazeirense. 0. E vai daí, ó. Charles Robert e o gênio alemão. Aí, garoto. Boa transição aí pra vocês alemão. Aí no Bate Fundo Esportivo. O gênio alemão. Valeu, é aí, um forte garoto. Abraço. Eu gostei dessa. O gênio muito alemão. Você gostou dessa? É isso. A galera chegando na audiência, o Dragon. Tá com a gente, o Dragon Neyer. Qual o valor do Pix? O valor que tocar no teu coração, você vai ajudar a rádio, tá bom? Obrigado aí pelo carinho da audiência. O João Henrique, vai Palmeiras, avante palestra. Manda tua cidade, manda superchat. Deixa o like, estamos com 254 likes. Nós queremos 1.500 likes nessa transmissão. Palmeiras no gramado, Charles. Palmeiras no gramado da Arena Barueri. Você curtindo com o Bate-Fundo Esportivo. Eu vou dar um zoom. Pra você acompanhar, então. Vou dar um zoom aqui. O Palmeiras vem pro seu aquecimento, Charles.
Palmeiras que vai jogar com seu uniforme número 1, meiões verdes, shorts brancos e as camisas verdes. Vem para o seu aquecimento com os meiões verdes, shorts brancos, a camisa verde com detalhe branco. Essa é a camisa de aquecimento do Verdão. Jogadores do Palmeiras vão se dividindo em dois grupos e em mini campos vão fazer ali mini jogos que servem para o seu aquecimento. São jogos de dois toques na bola e o time do Palmeiras vai ganhando ali velocidade e vai se aquecendo. No momento que a equipe da Juazeirense também vem ao gramado. Vem ao gramado com meiões amarelos e vermelhos, eles têm um degradê ali do vermelho para o amarelo, né? A parte amarela mais próxima do tornozelo, vermelho e amarelo, e também shorts vermelhos, vai jogar com o seu uniforme, veja os jogadores da Juazeirense de colete, vem para o seu aquecimento. Agora, eu sou obrigado a dizer uma coisa, Charles, é incrível e é muito gostoso a Copa do Brasil, por conta da cena que acabei de presenciar aqui. Os jogadores da Juazeirense, eles entraram no gramado, Charles. Eles olhavam para os jogadores do Palmeiras. Parecia que os caras estavam olhando. Sabe quando você vai em loja de carro, que você vê aquele carro zero? Manjo. Meu, você fala assim, puta, como eu queria ter um desse. Os caras estão olhando para os jogadores do Palmeiras. Antes do aquecimento, os goleiros subiram, os jogadores subiram, tiraram foto aqui da Arena Barueri. Imagina esses caras no Allianz Parque, por exemplo. Porque a Arena Barueri é linda, né? É linda. Mas o Allianz Parque é um estádio muito mais moderno. Então é uma coisa muito impactante. E os jogadores do Juazeirense estão fazendo ali seu aquecimento. Realmente é de emocionar, Charles. É isso. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Vamos chegar a 1.000 aí, 2.000 pessoas no YouTube. Deixa o like, se inscreva no canal Yasmin Fagundes. Obrigado pelo carinho da audiência, Yasmin. Mande áudio. Agora tem o áudio do outro irmão, né, Alemão? Não posso colocar um áudio de um e não colocar o áudio do Bruno Henrique de Campinas. Vamos lá, Bruno. Muito boa noite, Bate Fundo Esportivo e Rádio Impacto 220. Fala aí, Charles Robert. Fala aí, Eugênio Alemão. E fala aí, Léo. Se por ali, Liane, como se vocês por ali, estão? É Capor ali. É o palmeirense mais bugrino, Bruno Henrique de Campinas. É, eu estava em outra cidade, lá em Oswaldo Cruz, e já cheguei. E hoje, na Arena Barueri, na terra do Charles Robert, eu vou de Palmeiras 5, Associação Desportiva Juazeirense da Bahia. E eu mando a bola de volta pra você. Castiga, Charles Robert, Eugênio Alemão, o melhor que imita as vozes de todo mundo. E o Léo Ciporalini. Vai daí! Bate Fundo Esportivo, Rádio Impacto 220. Futebol! Legal demais. Palmas. Por mim, eu até prefiro o Ciporalini. Ô, Léo, vamos dar uma atualizada na rodada do Campeonato Brasileiro, ele, né? Ele pensou nesse nome, sabe por quê? Por quê? Se você põe a Alice, é uma coisa, mas Ciporalini é outra. Entendeu? É verdade, boa, gostei, Eugênio Alemão. Ai, Eugênio Alemão, você é o moço sagrado, viu? Vamos lá, Léo. Bora lá, então, com a tabela do Campeonato Brasileiro. Os jogos que estão sendo realizados hoje pela quarta rodada do Brasileirão. O América Mineiro venceu por 1-0 o Atlético Paranaense, 4:30 da tarde. No mesmo horário, o Ceará perdeu dentro de casa para o Red Bull Bragantino por 1-0. Um pouco mais tarde, o Atlético Mineiro empatou jogando fora de casa contra o Goiás. 2-2 lá na Serrinha. E nesse momento, o Atlético Goianiense vai batendo o Cuiabá fora de casa. O jogo está na segunda etapa. É isso. Agora vamos conhecer o destaque individual do time da Bahia, o Juazeirense. Ele é um monstro, uma referência para a sua equipe. Bate no peito e chama a responsa. Conheça agora o destaque individual do seu time. Alô, torcida do Juazeirense! É, o destaque da noite de hoje, Rodrigo Pereira Calaça. Rodrigo Calaça, o goleirão da equipe do Juazeirense. Nasceu em Catalão, Goiás, 25 de janeiro de 1981, 41 anos, experiente o goleiro. 1,84 m, goleirão destro, bate na bola com a perna direita.
em 2022, 8 jogos, 4 gols sofridos. Pela Copa do Brasil, 1 jogo, 1 gol sofrido. É, exatamente. 50% dos jogos como titular, 100% de minutos em campo. O Rodrigo Calaça, que já passou por Goiás, depois foi para o Sport Recife, passou pela Portuguesa, pela Luzinha, isso mesmo. Foi para o Itumbiara, jogou no Anapolina, depois no Santa Helena, depois foi para o Gama e está no Juazeirense desde fevereiro de 2021. Esse é o goleirão, o paredão baiano, Rodrigo Calaça. Léo Caporalini, fale sobre o Calaça, goleiro da Juazeirense. Como que é o de fogo lá que você falou o nome? Cancão de fogo. Cancão, o que é cancão? É um pássaro, parece um pica-pau, assim, tem um... Você ouviu é o cabelo. Você? Cancão de fogo. Ah, Charles, vai me arrebentar aquilo tudo. Fala, Léo, sobre o Calaça, Léo Caporalini. Olá, o Calaça, goleiro experiente da equipe da Juazeirense, vai ter que jogar muito hoje, mas sem dúvida nenhuma tem experiência suficiente para isso. Goleirão de 41 anos que, como o alemão destacou aqui, fez carreira principalmente no centro-oeste do Brasil, passou por alguns clubes também do Nordeste e passou pela nossa Luz aqui do estado de São Paulo. Um goleiro que também foi muito bem nessa edição da Copa do Brasil, pegou 2 pênaltis contra o Vasco. Tenho certeza que lá no estado do Rio de Janeiro tem muito vascaíno que vai lembrar do Calaça por muito tempo e que sem dúvida nenhuma vai ser uma peça muito importante para essa equipe do técnico Quintino Barbosa, que com certeza vai ter que se defender bastante e vai ter que contar justamente com seu goleirão para que não sofra os seus gols, para que não sofra uma enorme goleada aqui na cidade de Barueri. Enfim, vai ser difícil para ele, mas ele tem experiência. Rodrigo Calaça, o destaque individual no Bate-Fundo Esportivo. É isso, você ligado no Bate-Fundo Esportivo. Aqui bate forte coração, porque futebol é emoção. Vai curtindo, comentando, compartilhando. Informação. E deixando o teu like. Informação, alemão. A comissão técnica do Palmeiras planeja para hoje definir ou encaminhar a classificação, Charles. O objetivo é que o Palmeiras faça uma grande apresentação na noite de hoje para encaminhar a classificação. O planejamento é feito dessa forma, Charles, por conta do acúmulo de jogos lá na frente. Então, Abel Ferreira quer poupar as suas melhores peças lá na frente. Então, neste momento, a comissão técnica do Palmeiras entende que é o momento que o Palmeiras pode forçar um pouco mais a equipe da Juazeirense e tentar definir o confronto já na noite de hoje. É isso, você ligado no Bate-Fundo Esportivo, 20 horas mais 31 minutinhos. Léo Caporalini ligado na rodada do Campeonato Brasileiro, aí o Galo tá em campo, candidato ao título. Como que estão as coisas por aí? Estamos chegando a 1000 no YouTube. Deixa o like, se inscreva no nosso canal e toca no sininho, porque tocar no sininho, sábado à noite pode, como diria Tony Garrido, todo mundo espera alguma coisa de sábado à noite. Ai, que gostoso! É isso aí, meu querido Charles, o Atlético Mineiro empatou com o Goiás. Resultado bom pro Palmeiras, pra Flamengo, pro São Paulo, pra equipes que estão brigando lá em cima em disputa do título do Campeonato Brasileiro. Então, Galo empatando fora de casa com a equipe do Goiás. Um pouco mais cedo, América Mineiro venceu o Atlético Paranaense por 1-0, o Ceará perdeu dentro de casa para o Bragantino por 1-0 e nesse momento, lá na Arena Pantanal, está sendo realizada Cuiabá e Atlético Goianiense, vitória momentânea do Dragão, vitória momentânea do Atlético Goianiense por 1-0. Plantão Esportivo. Plantão Esportivo. 20 horas mais 32 minutinhos, você ligado conosco na audiência, a torcida vem chegando. Ô, alemão, alguma informação aí prévia sobre venda de ingressos? Será que lota? Será que vem os 20 mil que vieram contra o Corinthians? Como que tá, Eugênio? Charles, a prévia da venda informada pela diretoria do Palmeiras é de 13 mil ingressos vendidos antecipadamente. Claro que a diretoria do Palmeiras ainda continua vendendo, ainda tem aquela venda direta, né, na internet para o sócio Avante. Então, ainda mais aqui em Barueri, porque o sócio Avante que tem direito à cadeira no Allianz Parque pode vir aqui para Barueri tranquilamente, tem seu ingresso garantido. Mas na prévia, 13 mil ingressos vendidos. 13 mil ingressos vendidos antes das 16 horas de hoje, que foi onde saiu a prévia da diretoria do Palmeiras. Ok, Charles? Ok, ok, Ratinho. Muito bem, Eugênio Alemão. É isso, Arthur Bueno tá com a gente, vai Porco, a Silva Dira, Martins e o Luiz Carlos. Verdão, melhor do Brasil, Nova Odessa, interior de São Paulo.
O Matheus Poggioli pergunta ao Léo Caporalini qual pode ser a maior dificuldade do Palmeiras hoje. Uma juazeirense que já surpreendeu Vasco, Vitória e Bahia. Eu acredito que a maior dificuldade é justamente não só a juazeirense, mas a maior dificuldade do Palmeiras é enfrentar essas equipes que se defendem bastante. Que o Palmeiras precisa furar as linhas de marcação e, de qualquer forma, pelo menos atingir um golzinho no começo da partida para aí sim essa linha de defesa se quebrar de uma vez por todas. Acho que a equipe do Abel Ferreira tem que colocar o Palmeiras muito para frente para tentar um golzinho no início da partida para aí sim se configurar para uma partida mais tranquila e, quem sabe, golear ainda no dia de hoje aqui na Arena Barueri. Mandar um beijo pra minha mamãe, a Lourdes. É, mamãe, te amo, viu? Minha mãe também, a dona Lourdes. Também? Ela aqui, vira ó, e mexe, tá na nossa audiência. Lourdes aí. Pereira. Lourdes Pereira é a sua mãe. E o meu padrasto, Eujácio, palmeirense, tá na audiência também, falou que eu vou gritar muitos gols hoje. Alô, seu Eujácio, nosso abraço. É, isso aí. Amendoim do seu Eujácio. Comeu? A dona Lourdes. Vai pro espaço. Não é fácil. Ai, que gostoso! Ah, safadinho! Será que tá o amendoim do Jasso, tá legal lá? Ah, tá bom, tá bom, tá bom. É isso, a minha mãe falou aqui, o Jasso tá assistindo e disse que vai ser 3-1 pro Palmeiras. O Charles Ribamar! Olha aí! O meu xará, rapaz, Charles Ribamar! O Lucas Marques, Palmeiras, e colocou um nariz e um coração verde. O Bruno Henrique, os 5 gols do Palmeiras hoje: Rony, Navarro, Veiga, Dudu, Danilo e Jailson. Jailson não vai conseguir. Jailson não? Jailson tá lesionado. Ah, por isso que no último jogo mostraram uma faixa com o nome do Jailson. Rompeu o ligamento cruzado. É o maluco no pedaço, né? Esse daí, Will, né? Smith. O Will Smith. É isso, vai curtindo, comentando e compartilhando. A Cristina Cris, obrigado pelo carinho da sua audiência aí, galera. Vai deixando o like, meta 1.500 likes. Chegamos à metade, Léo Capori, da meta. Chegamos à metade, então... E sem dúvida, até o final do jogo a gente vai bater, Charles. É, então é isso. Vai deixando o teu like aí, na verdade, metade da audiência, né? O like tá em 330, então falta muito like pra 1.500. Mas eu, como confio na força da torcida do Palestra... Vai chegar, então curta, comente, compartilhe. Aliás, né, Charles, todos os e recordes... E deixa o seu like aí, todos, viu? Os recordes do Bate-Fundo Esportivo foram estabelecidos pela torcida do Palmeiras. Então, é uma torcida que acompanha o Bate-Fundo Esportivo. Alô, a galera da Gigante Alviverde também ligada no Bate-Fundo Esportivo. Alô, você, palmeirense. Alô, você. É, compartilhe nos seus grupos. Divulga aí pra torcida do Verdão. Alô, torcida do Juazeirense aí na Bahia. Você que está conosco, com o nosso carinho, nosso respeito ao Juazeirense. É, o Juazeirense já está no gramado, fazendo suas jogadas ensaiadas, as suas jogadas ali. Vejo jogadas de cruzamento, chegando junto ali, marcando o gol. O time da Juazeirense está em campo, está aquecendo para enfrentar o Verdão. É isso, aquecimento no gramado. Gabriel Djalma, vamos porco. Mande áudio, 11 993006330, 11 993006330. Mande pix, é o mesmo, tá do lado esquerdo. Deixa o like, se inscreva no canal. Dá essa moral pra gente aí, tem que se inscrever no canal. E pode ser membro do canal também, né, Léo Caporalini? É super fácil, pessoal. R$4,99 por mês e você tem direito a várias vantagens também aqui do Bate-Fundo Esportivo. Se inscreva no nosso canal, então, vire membro. Lá no nosso Facebook também, não esqueça, curta a nossa página pra gente crescer ainda mais e mostrar um conteúdo ainda melhor pra você de casa. Perfeito, é isso. Chegou a hora aqui no Bate-Fundo Esportivo de dar moral pra quem dá moral pra gente. E agora a moral eu vou dar pra rifasaqui.com, hein? Olha que recado bacana pra você. Você já ouviu falar em rifa digital? Agora ficou mais fácil concorrer a prêmios enquanto você se diverte. A Rifos Here é um sistema de rifas online para você jogar de forma segura de onde estiver. Acesse o site rifoshere.com ou rifasaqui.com. Faça seu cadastro e concorra a prêmios. É isso, muito obrigado. rifasaqui.com.br. Falar também agora de um recado para você, ó, relógio. Eu sou apaixonado por relógio, então vamos lá, então se liga nessa dica aqui, ó.
Você que gosta de relógio ou quer presentear alguém com um? A Timeland é a maior loja de relógios do Brasil e é referência em relógio. Possui uma vitrine repleta de modelos nacionais e importados. Laboratório com relojeiros especializados para consertar qualquer modelo de relógio, inclusive o seu. Acesse timeland.com.br e conheça a loja de relógios mais completa do Brasil. Bate-fundo esportivo. E é isso. Léo Caporalini, depois você conseguir me mandar as imagens da escalação lá no grupo, que aí eu já vou colocar na tela aqui, então, para a galera acompanhar aqui as imagens da escalação. Eugênio Alemão. O Palmeiras já está escalado, Eugênio Alemão? O Palmeiras na pedra. Palmeiras escalado, Charles. Palmeiras definido e escalado. E realmente vai para cima o time do Palmeiras. O técnico Abel Ferreira deu uma mesclada. Mas é o seguinte, viu? Não é aquele misto. Não é aquele misto fraco, não. É aquele misto com umas 4 fatias de presunto, 3 fatias de queijo. Tem lugar que põe até um tomatinho no misto. O pessoal fala que é o Bauru. É um misto forte, viu, Charles? Eu vou dar a exclamação aqui pra você. É um misto forte, Charles. Que beleza, hein? Como vem o Palmeiras, Eugênio Alemão? Olha, Charles, eu vou lançar pra você aqui o Palmeiras ainda sem numeração. Vamos fazer rapidinho pra depois a gente fazer bonitinho. Faz um suspense, com o hino. Porque ainda faltam 20 minutos pra bola rolar. Mas olha só, eu vou fazer de maneira ordenada, até para o nosso comentarista Léo Caporalini poder se organizar e colocar aí na sua prancheta como vai jogar o Palmeiras. Alemão, eu posso colocar na tela? Por favor. Então espera aí. Vamos lá. Espera aí, em nome de aposta ganha emoção até o apito final, Eugênio Alemão. Quem... Já me preparei e já tenho a escalação do Palmeiras, Alemão. É isso aí, é isso aí. Quem vai para o jogo é o seguinte... Goleiro Marcelo Lomba. Marcelo Lomba vai jogar no lugar do titular, o Everton. Vai pro jogo Marcelo Lomba. Uma boa contratação, vem jogando bem. Ganha suas oportunidades com Abel Ferreira. E um passarinho me contou que o Marcelo Lomba está apaixonado pelo Palmeiras. Lateral direito, Marcos Rocha. Contrato novo, feliz da vida. Vai pro jogo. O capitão, esse é fominha, não quer descansar nunca. Gustavo Gomes. Ao lado dele na zaga, Murilo, outro jogador que também quer jogar sempre. Agora não quer dar brecha porque o Luan está breve a voltar. Lateral esquerdo, Jorge. Outra oportunidade para o lateral esquerdo, Jorge. Hoje é uma noite que ele tem que aproveitar a oportunidade. Descanso para o Piquerez, vai Jorge para o jogo. Meio campo, outro jogador questionado pela torcida, mas que Abel Ferreira deposita suas fichas. Atuesta vai para o jogo, ao lado de Zé Rafael, o trem. É o apelido do Zé Rafael entre os jogadores, o trem, a locomotiva do Verdão. No meio campo, fazendo a bagunça, Charles. Breno Lopes pega uma oportunidade e surge com surpresa. Normalmente o Abel Ferreira está colocando o Wesley, o Gabriel Verón. Hoje começa com Breno Lopes. Na meiuca, Rafael Veiga. Lá na frente, Dudu. Olha só, Breno Lopes, Rafael Veiga e Dudu. E para fazer os gols, para guardar a bola lá dentro, Rafael Navarro, o destaque do Bate-Fundo Esportivo. Perfeito. Léo Caporalini, escalação do Palmeiras na tela. Gostou, não gostou? Tem alguma observação, Léo? O Palmeiras tem um elenco bastante curto. Dentre todos os 20 clubes da Série A, é o time que tem menos jogadores. São 24 no total e recentemente ainda contou com uma nova ausência com a lesão, a ruptura de ligamento do Jailson. Mas mesmo assim, um elenco bastante qualificado. Talvez, se a gente pegar por elenco mais regular, o Palmeiras é o elenco mais equilibrado do futebol brasileiro, e isso há algum tempo. Talvez o titular do Palmeiras não se equipare a Flamengo, Atlético Mineiro, mas o conjunto desse time faz essa equipe ficar bem forte. Então, mesmo quando o Abel Ferreira opta por mesclar os seus jogadores, fica assim, um time bastante forte, com várias oportunidades de jogadores que podem se destacar na partida de hoje, e ainda assim com grandes nomes, como o Dudu, o Zé Rafael, que está em grande fase. Então o Palmeiras tem a oportunidade hoje de ter esses jogadores que não jogam sempre, mas que podem, contra uma equipe mais fraca, jogar bastante e mostrar o seu talento.
É isso, você ligado no Bate Fundo Esportivo aqui, bate forte coração, porque futebol é emoção. Tá chegando a hora, daqui a pouco na Arena Barueri, com transmissão da maior rádio online independente do Brasil, o Bate Fundo Esportivo para Palmeiras e Juazeirense. E vai curtindo, comentando, compartilhando, deixando o teu like, participando da nossa jornada esportiva, mandando áudio 11993006330, 11993006330. Em nome de Água na Boca Pizzaria e Esfirraria. Água na Boca Pizzaria e Esfirraria, a melhor da região Barueri, Alphaville e Santana de Parnaíba. WhatsApp 99270-1913, 99270-1913. Água na Boca. Já pensou ganhar uma aposta grátis para você apostar no seu time? Pois é, você acaba de ganhar uma aposta grátis na Aposta Ganha, a casa de apostas que mais cresce no Brasil. Você encerra sua aposta quando quiser, faz um cash out exclusivo, sem precisar esperar acabar o jogo. Encerre quando seu time estiver ganhando, saque rápido e via Pix. Acesse o link que está na descrição da live, faça seu cadastro e ganhe dinheiro. Aposta Ganha, emoção até o apito final. Bate Fundo Esportivo. Copa do Brasil 2022. É isso. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Léo Caporalini, uma última passada antes da bola rolar no plantão esportivo. Campeonato Brasileiro, jogos de hoje. Em seguida já passa os jogos de amanhã também. Bora lá falar sobre Campeonato Brasileiro, a tabela da Série A do Brasileirão de 2022, quarta rodada. Lembrando que já tivemos algumas partidas hoje. O América Mineiro venceu o Atlético Paranaense por 1-0. O Ceará perdeu dentro de casa para o Red Bull Bragantino por 1-0. O Atlético Mineiro, hein, empatou com o Goiás jogando fora de casa 2-2 na Serrinha. E nesse momento, sendo realizada a última partida do dia, o Cuiabá vai perdendo dentro de casa para o Atlético Goianiense por 1-0. Amanhã também teremos quarta rodada do Brasileirão. Amanhã, 1º de maio, dia do trabalhador. Teremos Botafogo e Juventude, 11 da manhã. Primeiro jogo, então, sendo realizado amanhã no estádio Nilton Santos. Um pouco mais tarde, Corinthians e Fortaleza, 4 horas na Neoquímica Arena. O Curitiba enfrenta o Fluminense no mesmo horário, 4 da tarde. Internacional e Avaí lá no Beira-Rio, 7 da noite. E pra finalizar a quarta rodada, segunda tem Sansão, São Paulo e Santos no Morumbi. Perfeito, 20 horas mais 45 minutinhos, alemão. Você que tem aí uma gama de informações aí, né, sobre a Arena Barueri, trouxe no último jogo aqui algumas informações. Muitas pessoas não estavam na audiência, então vamos falar um pouquinho mais sobre esse estádio da Arena Barueri. Eu estou no quintal de casa, Eugênio Alemão. É verdade, a Arena Barueri, ela foi inaugurada em 1996. Ela teve o seu projeto inicial para 5 mil pessoas. Esse é um dado muito interessante. O Charles me confidenciou que ele até veio aqui com uma arquibancada de madeira. O projeto era pequeno. A prefeitura de Barueri entrou em contato com o governo federal, que na época estava organizando a Copa do Mundo de 2014, e Barueri tinha a esperança de ser sede da Copa do Mundo de 2014. Por isso o projeto para 35 mil lugares e estádio coberto. Você vê e repara na nossa imagem essas torres brancas em cima dessa arquibancada na frente da nossa imagem. É exatamente a estrutura para cobrir o estádio. Só que como o Barueri não sediou a Copa do Mundo, o projeto ficou em 31.452 pessoas e o estádio não foi coberto. É um estádio moderno, um estádio muito aconchegante. Eu diria a você, Charles, que é um estádio muito bacana para se assistir jogo de futebol. Muito. O público não fica longe do gramado. É muito bacana a Arena Barueri e aconchegante. O seu gramado é composto pela grama natural, 107 metros por 70. Público recorde, 28.557 pessoas. Estabelecido no dia 5 de julho de 2012, entre Palmeiras e Curitiba. Agora, tem alguns dados interessantes aqui, Charles, que é jogos históricos na Arena Barueri. Eu vou pedir para você aqui um minutinho, que eu já levanto para você os jogos históricos da Arena Barueri, mas já vou puxando de cabeça. Essa nova configuração entre a Arena Barueri, ela foi inaugurada num jogo do Santos. Santos e Curitiba inauguraram essa nova confederação para mais de 30 mil pessoas. E também tivemos aí
aqui em Barueri, um jogo histórico, que é o 100º gol de Rogério Ceni naquele inesquecível São Paulo e Corinthians. Inesquecível. Tivemos também um jogo histórico para o Corinthians, que foi o gol de número 10 mil da história do Corinthians, marcado pelo atacante Dentinho. Ele marcou aqui na Arena Barueri. Isso tudo eu tô trazendo de cabeça, porque até agora não achei no meu caderninho maledeto aqui. E o engraçado é que cada time grande do estado de São Paulo parece que tem uma grande história aqui, né? O Santos o primeiro a jogar, o São Paulo com o Rogério Ceni, o Corinthians o gol de 10 mil, Palmeiras na final da Copa do Brasil de 2012. Incrível. É, o impacto que tem o estádio da Arena Barueri aqui para a cidade de São Paulo. Sempre que tem algum probleminha no estádio principal das equipes, elas vêm para cá, para Barueri, para mandar os seus jogos. E é um belo estádio, muito bonito. Inclusive o São Paulo vai mandar seu jogo aqui, viu, Charles? São Paulo vai mandar o jogo aqui em Barueri pela Copa do Brasil contra o Juventude. Exatamente, Copa do Brasil contra o Juventude, realização do show do Iron Maiden. Perfeito, é isso. Ó, o José Ivo Palheiro, Luan entregador, sem você o Palmeiras está melhor, o zagueiro. Luan está em fase de transição, fazendo a sua preparação física para retornar. Eu diria a você que o retorno do Luan está próximo. Eu não concordo com esse tipo de crítica ao jogador Luan, Charles. Sabe por quê? Por quê? Ele vem jogando bem, não é à toa que o jogador Luan construiu uma bela de uma carreira e, infelizmente, ele estava presente em algumas infelicidades. Em várias, que aconteceram no Palmeiras, como poderia ter acontecido com qualquer outro jogador. O Luan, ele é praticamente o mordomo do filme de terror. Já viu mordomo em filme de terror? Já. Tá sempre na cena do crime. Meu Deus do céu. 20 horas mais 49 minutinhos, a Camila Nicole. O Everton não vai estar, o goleiro? Everton no banco, viu, Camila? Você que é fã do Paredão, o Everton, ele está no banco, mas o Everton está participando do rodízio promovido pelo técnico Abel Ferreira. Abel Ferreira que trouxe todos os seus titulares para cá, mas o rodízio do elenco do Palmeiras hoje coloca no banco o Everton, o Rony, o Gustavo Scarpa, o Piquerez, o Gabriel Veron e o Danilo. Esses jogadores que figuram entre os titulares hoje estão no banco da equipe do Palmeiras. É isso, conosco aqui o José Ivo Palheiro, Luan tem que ser vendido. É, o Ivaldo Lucena, vamos ganhar Verdão, obrigado pela audiência, Arthur Bueno. Obrigado Luiz Carlos, Verdão melhor do Brasil. Valeu Genilson, Mariodete, vários corações, vai Palmeiras. O Dragonelli Gamer, obrigado pelo carinho da audiência, dizendo que vai ser 4-0. Deixa aí o seu like, se inscreva no canal, mande seu pix pra gente, mande áudio, 11 99300-6330. Muito obrigado, audiência do Facebook, audiência do YouTube, Cristina Cris, o Denilson Costa, mais um show com certeza. Vai participando, vai interagindo conosco. No bate-fundo, Elias Vidal, Hormínio Moraes. Com essa escalação, Palmeiras 5-0, sai barato. O Francisco Firmo, sou o Francisco de Itauá, no Ceará. O André Luiz. Hoje o Dudu veio que o Navarro vai ser gol deles. O Gilberto Silva, boa noite. Deixou o e-mail dele aqui para quem quiser fazer amizade. O Averaldo Alves, o João Cordeiro, Leandro Bastos, Nava Gol, o Diego Barcelos, tá todo mundo ligado no bate-fundo alemão. Charles, Oi. É o seguinte, o Palmeiras em Barueri, o desempenho do Alviverde na Arena Barueri é de 29 jogos com 18 vitórias, 7 empates e 4 derrotas, um aproveitamento de mais de 70%. O Palmeiras já disputou 2 clássicos aqui em Barueri. O primeiro contra o São Paulo em 2012, 1-1. E o segundo contra o Corinthians agora em 2022. Palmeiras 3, Corinthians 0. Essa foi a última apresentação do Palmeiras em Barueri. Jogos históricos. 26 de maio de 2007, a inauguração do novo projeto Barueri-Criciúma. 14 de 3 de 2010. Corinthians e Santo André 2-1, o gol de número 10 mil da história do Corinthians. 25 de setembro de 2010, Santos e Cruzeiro, a inauguração da configuração atual para 35 mil pessoas. 27 de março de 2011, São Paulo e Corinthians, o 100º gol de Rogério Ceni no gol à esquerda do seu rádio. E dia 5 de julho de 2012, o público recorde da Arena Barueri, Palmeiras e Curitiba, final da Copa do Brasil. Esse é o Palmeiras em Barueri, Charles. Perfeito, obrigado Celso Ferreira, 7-0 pro Porco.
Francisco Alex, Diego Marcelo não precisa disso. O Sebastião Aparecido, sou do Mato Grosso do Sul, vai Juazeirense. O João Alberto, 11-0 pro Palmeiras. Obrigado aí, Elias Marcelino, vai Palmeiras, o Victor Silva. Todo mundo ligado no Bate-Fundo Esportivo. O Francisco Alex hoje tem gol do Navarro. 20 horas mais 53 minutinhos. Chamou, Eugênio Alemão? As equipes vão ao gramado, Charles Robert. As equipes vão subindo ao gramado da Arena Barueri. A bola vai rolar para você ligado no Bate-Fundo Esportivo. Aqui bate forte coração, porque futebol é emoção. Deixa eu ver aqui o que está acontecendo por aqui. Ah, agora arrumou. Torcida do Palmeiras fazendo muita festa na Arena Barueri. Daqui a pouco a bola vai rolar para você na Arena Barueri. As duas equipes perfiladas, Eugênio Alemão. As duas equipes perfiladas, o Juazeirense com o seu uniforme, as meias vermelhas com os tornozelos amarelos, shorts vermelhos, camisas brancas com uma faixa vermelha na altura do peito, na horizontal. Palmeiras com seu uniforme número 1, camisas verdes, shorts brancos, meiões verdes, as escalações prontinhas, Charles Robert. É isso, enquanto rola o hino nacional na Arena Barueri, então vamos escalar. Palmeiras e Juazeirense começando com o Verdão. O tricampeão da América, tetracampeão da Copa do Brasil. Alô, palmeirense, você ligado no Bate-Fundo Esportivo. Palmeiras vai a campo com 42, Marcelo Lomba, 2, Marcos Rocha, 15, Gustavo Gomes, o capitão, 26, Murilo, 6, Jorge, 20, Atuesta, 8, Zé Rafael, 19, Breno Lopes, 23, Rafael Veiga, 7, Dudu, 29, Rafael Navarro, técnico Abel Ferreira, o português. Repeteco do Palmeiras pro Charles Robert, para você que nos ouve no Bate-Fundo Esportivo. 42, Marcelo Lomba, 2, Marcos Rocha, 15, Gustavo Gomes, o capitão, 26, Murilo, 6, Jorge, 20, Atuesta, 8, Zé Rafael, 19, Breno Lopes, 23, Rafael Veiga, 7, Dudu, 29, Rafael Navarro. Este é o Palmeiras. E agora vamos escalar agora então no Bate-Fundo Esportivo o time da Juazeirense, o Cancão de Fogo. É isso. O Cancão de Fogo, o exterminador de time grande, vem pra campo Juazeirense com a coragem, com a garra do povo baiano. 1, Calaça, 21, Dadinha, 3, Eduardo, 4, Wendel, 5, Vaguinho, capitão, 6, Daniel, 7, Deizinho, 15, Patrick, 16, Nildo, 20, Clebson, 11, Ian, técnico Barbosinha. Repeteco pra você, Charles Robert, pro ouvinte do Bate-Fundo Esportivo. 1, Calaça, 21, Dadinha, 3, Eduardo, 4, Wendel, 5, Vaguinho, capitão, 6, Daniel, 7, Deizinho, 15, Patrick, 16, Nildo, 20, Clebson, 11, Ian. Essa é a Juazeirense. É isso, Léo Caporalini. Mas antes, a arbitragem da partida. Deixa eu soltar a vinheta do homem do apito aqui pro alemão. Vamos conhecer agora aquele que, quando erra, sua mãe é sempre lembrada. Mas quando acerta, não faz mais que a sua obrigação. O homem do apito. Marcelo de Lima Henrique nasceu em Itaboraí, Rio de Janeiro, em 26 de agosto de 1971. Árbitro FIFA de 2008 a 2014. Ele é fuzileiro naval, tem 3 filhos, mora em Itaboraí, no Rio de Janeiro, e está estudando educação física. Em 2022, apitou 8 jogos, distribuiu 39 cartões amarelos e um vermelho. Apitou apenas um jogo nesta Copa do Brasil, Remo 2, Cruzeiro 1. Árbitro Marcelo de Lima Henrique, do Ceará, auxiliado por Nailton Júnior de Souza Oliveira, Ceará, Renan Aguiar da Costa, do Ceará. E o detalhe, Charles, na terceira fase da Copa do Brasil, não há VAR. Nesta fase, não teremos VAR.
O que esperar de Palmeiras e Juazeirense, Léo Caporalini? Bom, a expectativa é de um Palmeiras propondo bastante o jogo, atacando bastante essa equipe da Juazeirense, e a proposta, por outro lado, da equipe do técnico Quintino Barbosa é de um jogo um pouco mais contraído, apostando justamente nos contra-ataques. Arma que também pode ser usada em alguns momentos do jogo que o Abel precisar escalar um pouco mais de velocidade nesse time do Palmeiras. No total, a expectativa é de um franco favoritismo do Palmeiras e uma goleada alviverde. Charles. Oi, chamou, falou. Um detalhe, a equipe do Juazeirense, ela se posicionou titulares e reservas no gramado e fez aquela foto tradicional perante ali os banners da Copa do Brasil e com a torcida do Palmeiras ao fundo. É como eu falei pra você, é uma recordação inesquecível para esses jogadores do Juazeirense jogar aqui na Arena Barueri. É, Léo Caporalini, como eu não vou conseguir pôr o tripézinho aqui, o Léo, de vez em quando nós vamos mostrar o Léo aqui, porque eu não vou conseguir enquadrar todo mundo, mas... Ô Léo, aparece aí do lado do alemão aí pra você ficar bonito. Aí, ó, o Léo tá aqui, viu? É isso, a bola vai rolar na Arena Barueri para você ligado conosco no Bate Fundo Esportivo. Aqui bate forte coração, porque futebol é emoção. Vai curtindo, comentando e compartilhando a nossa live. Em nome de Rifles Rir, em nome também de Água na Boca, Pizzaria e Serraria melhor da região, Barueri, Alphaville e Santana de Parnaíba. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Vamos lá, Eugênio Alemão, palpite pro jogo, Alemão. Palpite pro jogo, placar humilde, 6-0 Palmeiras. Léo Caporalini, palpite pro jogo, Léo. Palpite de 3-0 para a equipe de Abel Ferreira. 3-0. E o árbitro da partida, me fala o nome de novo, que é aquele carioca, pelo que eu vejo daqui, não é? É, Marcelo de Lima Henrique. Isso eu mesmo. Lembro dele hoje, irmão. Agora estamos aqui, Alemão. Ele é do Ceará, mas radicado na... Ele é do Rio de Janeiro, mas radicado na Federação Cearense. Perfeito. E agora ele vai respeitar ali um minuto de silêncio, Marcelo de Lima Henrique, na Arena Barueri. Em homenagem a todas as pessoas aí que perderam seus entes queridos, né? Homenagem a todas as vítimas da Covid-19 para você ligado no Bate-Fundo Esportivo aqui. Já estou aqui no gramado, Charles. Ô, louco, tá no gramado agora, Eugênio Alemão? Já estou no gramado da Arena Barueri, aqui, juntinho ao gol do goleirão Calaça. Vai apitar o árbitro, torcida do Palmeiras cantando, ó. Apita Marcelo de Lima Henrique, bola rolando na Arena Barueri, é comigo. Castiga. Charles Robert. Os times estão alinhados, a bola no centro do gramado, o homem do apito já conferiu tudo e apita. E apitou, e vem o time da Juazeirense com a posse de bola no setor defensivo com o goleiro Calaça. Ele sai jogando com o Wendel, domina pelo lado esquerdo da defesa, ele parte com a dominada, faz o passe rasteiro em profundidade, busca a jogada com o Nildo, ele passou pela marcação, escorou pro Daniel, devolveu pro Nildo, tenta inversão de bola, antecipa a marcação, ela fica reboteada ainda pro Juazeirense, meia direita, tentou a jogada individual, o Dadinha, falta! Coro comeu, o árbitro deu, falta no Dadinho aí do gramado, Alemão. O Dadinho vinha descendo pela meia direita, na hora que ele deu o corte com a perna direita, o Murilo chegou atrasado, chutando tudo, falta marcada, vem Juazeirense, ajeita a bola com muito carinho, atenção a equipe, o Clebson tá na bola, Charles, Clebson na bola, com a perna direita, ajeita com carinho. E o Daniel na perna esquerda, os dois jogadores se posicionam pela equipe do Juazeirense. Falta perigosa para o time do Juazeirense, o cancão de fogo, aprendi com o Léo Caporalini. Posicionado o Nildo, Nildo falou, deixa comigo. Posicionado o Nildo, é falta perigosa, perna esquerda para fora! Bateu próximo ao ângulo esquerdo do Lomba aí, Alemão. A batida foi muito boa, por cima da barreira, passou próximo ao ângulo esquerdo superior do goleiro Marcelo Lomba. 0-0 Barueri, vem pra cima o Palmeiras. Ô Léo Caporalini, o José Ivo quer saber o esquema tático das equipes. Bom, o
Palmeiras está configurado num 4-3-3 tradicional, jogando com o primeiro volante, o Atuesta hoje fazendo essa função, o Zé Rafael saindo um pouco mais para o jogo, é o esquema tradicional da Abel Ferreira, 4-3-3, hoje com um homem de referência, o 9 de referência, no caso, Rafael Navarro. Já a equipe do técnico Quintino Barbosa joga num 4-4-2. E vem Verdão, ponta esquerda, Jorge invadiu, pintou o gol, cruzou muito mal, Jorge. Tinha o Dudu na área, ele errou tudo, recupera o time da Juazeirense, lado esquerdo, Nildo, empurra a bola, no comando, busca a jogada com o Ian, tentou a finta, a Tuesta ganhou dele, o alemão. O Jorge errou o cruzamento, alemão. Errou o cruzamento, uma grande jogada do Palmeiras, eu diria a você, Charles, que é uma armadilha. O Navarro saiu da área, puxou a marcação, deixou o atleta Jorge em profundidade, livre, livre, livre. O lançamento em profundidade, Jorge levou na perna esquerda, era o cruzamento pro Dudu, ele bateu forte demais na bola, ela passou do Dudu, Baixola que esperava no segundo pau, e aí o Palmeiras não abriu o placar. Vem Palmeiras, Charles. Vem Verdão, Jorge, pintou a marcação, opa! O bicho pegou, o juiz marcou a falta do Dadinha em cima dele aí, alemão. Ali é o caminho, bola em profundidade pro Jorge, corte na perna esquerda, próximo à linha de fundo. Foi derrubado, falta marcada. É, o Dadinha derrubou, o Jorge não quer saber de nadinha. Falta pro Verdão, Rafael Veiga na bola. O capitão Gustavo Gomes se aproxima do Rafael Veiga e conversa alguma coisa, Charles. Eles estão combinando alguma jogada. Vejo ali o Gustavo Gomes conversando, o Rafael Veiga com a mão na cintura, agora ajeita a bola, Gomes na área, Murilo na área, Breno Lopes também, artilharia antiaérea do Juazeirense contra o Verdão. Falta, Veiga, cruzou lá dentro, passou o toque do Gomes, a bola vai para fora, escanteio, desviou ali no Eduardo, escanteio, Eugênio. A jogada foi combinada, levantada para o Gustavo Gomes na marca do pênalti, ele testou, ia sobrando para o Murilo, o zagueiro do Juazeirense tocou. Escanteio, lado direito do ataque do Verdão, Veiga na bola. Veiga na bola, vem jogada ensaiada, cruzou, pegou na marcação, voltou pra ele, lado direito, perdeu, contra-ataque é bom do Juazeirense, Deizinho, dominou, carregou, do lado direito se manda o Ian, ele preferiu o passe por dentro, pintou o gol, Lomba, defendeu, largou, olha o gol da Juazeirense! Camisa 16, contra-ataque da Juazeirense, o Palmeiras todo aberto, exposto, e aí o Nildo invadiu a grande área, no primeiro arremate o Lomba fez uma ótima defesa e sobrou pro Nildo, ele dominou, teve calma pra fintar o goleiro e bater de perna esquerda no canto esquerdo, rasteiro de Lomba, agora na Arena Barueri, aos 4 minutos do primeiro tempo, Juazeirense 1, Palmeiras 0, e sabe, torcida do Juazeirense, o que o Nildo faz? Castiga. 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 Castiga o goleiro Marcelo Lomba. Castiga os torcedores do Palmeiras. E faz a alegria, a euforia, a emoção, o êxtase, o júbilo da torcida do Juazeirense. Aí o detalhe, alemão. A grande jogada do Deizinho, ele saiu pelo corredor central, foi driblando, foi levando na velocidade, bateu, uma espetacular defesa de Marcelo Lomba, a bola se ofereceu pro Nildo, ele na perna esquerda deu a finta pro meio, concluiu no canto baixo esquerdo de Marcelo Lomba, a bola foi de mansinho, de mansinho, de mansinho, Juazeirense 1, Palmeiras 0 em Barueri. Léo Caporalini, o que, que aconteceu aí, Léo? Eu havia dito, é a arma dessa equipe de Juazeiro, uma equipe veloz que ia apostar nesse contra-ataque, que por muito tempo também foi a principal arma da equipe do Abel Ferreira. Muita velocidade no contra-ataque após o escanteio do Palmeiras, ficou 3 jogadores de Juazeiro contra 2 do Palmeiras, e no contra-ataque veloz o gol de Nildo.
É ele quem carrega a meia esquerda, pede falta, a arbitragem não marca. Ela sobra novamente, domina Clebson. Ele encosta a jogada, lado esquerdo, Ian. Time do Juazeirense é bom. Lado esquerdo, Nildo dominou, autor do gol, trabalhou com Ian, recebeu falta! Mas falta no Marcos Rocha, alemão. Exatamente, o que aconteceu é que o Dadinha estava aqui do lado, deu uma pisada no tornozelo direito do Marcos Rocha, chegou até a arrancar a chuteira. Marcelo de Lima Henrique apontou, falta para o Palmeiras. Segue o jogo, Juazeirense 1, Palmeiras 0. 1 a 0, Nildo marcou o gol. Nildo é seu parente, Moção? O Nildo é meu primo, ele é muito bom esse Nildo, ele corre mais que notícia ruim, joga muito, driblou, tocou no canto, os porcos ficaram bravos. É o Nildo, marcou o primeiro da Juazeirense. Bola no goleiro, você ligado no Bate-Fundo Esportivo, em nome de aposta ganha emoção até o apito final. Sai jogando bola com o Wendel, o time da Juazeirense, o time visitante. Lançamento no campo e ataque, buscando o Clebson, direto nas mãos do Marcelo Lomba. Agora, Léo, qual tem que ser a postura do Palmeiras, né? Achou que era só ir todo mundo pro ataque, já tomou um gol todo aberto? Não é assim, né, Léo? Tem que ir, não pode menosprezar o adversário. Não pode. Nesse escanteio ficou claro que a equipe do Palmeiras menosprezou uma possibilidade de ataque da equipe da Juazeirense, né? Praticamente todos os seus jogadores subiram para o campo de ataque e depois o Palmeiras teve dificuldade de se recompor no campo de defesa e aí saiu o gol ainda depois da defesa do Marcelo Lomba, o gol do Nildo, primeiro gol da Juazeirense, complicando o Palmeiras, mas ainda pensando no que pode fazer o técnico Abel Ferreira é continuar jogando bola com tranquilidade e não se afobar com o resultado. O jogo tá bem no início. Murilo toca a bola do lado esquerdo, trabalha a bola, chega no do outro lado esquerdo ali o Jorge, ele volta o passe, recua no meio campo, círculo central ofensivo, Gustavo Gomes, tem lateralmente ali o Marcos Rocha, ele faz a inversão pro Zé Rafael, domina, meia esquerda, mano a mano com o Patrick, ele parou, perna direita, por elevação faz o passe no Marcos Rocha, meteu três dedos, inverte, no Murilo se manda o zagueiro, a torcida empurra o Verdão, bola pra Jorge, mano a mano com a marcação do primeiro que tá ajudando a defesa, o Deizinho, hein, tá lá na defesa, lançamento pro Veiga, dentro da grande área, mano a mano com o Vaguinho, parou contra um, contra dois, tentou levar pro fundo ainda, Veiga travado na bola. Sai jogando o time da Juazeirense. Charles. E o Jorge de cabeça manda a bola pra fora. Oi. O gol da Juazeirense é o 18º gol sofrido pelo Palmeiras na temporada. 1 a 0 Juazeirense. É isso, você ligado no Bate-Fundo Esportivo. Aqui bate forte coração, porque futebol é emoção. Já pensou em ganhar uma aposta grátis? Para você apostar no time que quiser? Pois é, você acaba de ganhar uma aposta grátis. É isso, na Aposta Ganha, a casa de apostas que mais cresce no Brasil. Na Aposta Ganha você encerra sua aposta quando quiser através do cash out exclusivo, sem precisar esperar acabar o jogo. Encerre quando o seu time estiver ganhando. Saque rápido via Pix. Acesse o link que está na descrição da live, faça seu cadastro e ganhe dinheiro. Aposta ganha emoção até o apito final. Bate Fundo Esportivo. Rádio Impacto 220. O Palmeiras troca passe em seu setor defensivo. Gomes, ele inverte para o Batuesta. Atuesta pela meia esquerda, traz para a perna direita. Faz a elevação do lado direito, buscando o Marcos Rocha. Corta Daniel de cabeça, manda a bola para fora. É arremesso manual. Pode vir mais para cá, Léo. Pode vir bonitinho para cá. Ó. Isso. Aí o alemão consegue ver lá o arremesso lateral, que é o latereio, né? O latereio. Bola dentro da área do Rocha, subiu o Gomes. Já corta a defesa, Zé Rafael chegou empurrando. Eu achei falta. O Marcelo de Lima Henrique não marcou, alemão? Não marcou nada. O Zé Rafael derrubou o atleta juazeirense e segue o jogo. E vem Verdão de novo. Bola na entrada da grande área, corta a marcação. Insiste, Murilo abriu pro Jorge, beira esquerda. Mano a mano, rolou pro Zé Rafael. Entrada na área contra dois, perdeu. Vai dar contra-golpe pro juazeirense. É tudo que quer o time do Juazeirense da Bahia. Bola do lado esquerdo pra Nildo, autor do gol. Ele faz ótima inversão do outro lado. A Clebson domina pelo lado direito, corta a marcação do primeiro, empurra na volância pra Patrick. Patrick domina, trabalha com Eduardo. Eduardo aciona novamente o Dadinha, Dadinha volta no Eduardo, Eduardo a Patrick, larga mais no campo de defesa, a bola para Eduardo, vem buscar o jogo Vaguinho, recepciona na volância, ele tem do lado esquerdo o Wendel, bola para o Wendel, Wendel trabalha com Daniel de primeira, bom passe a Ian, Ian para Nildo, sem querer ele acerta o passe novamente para o Ian, Ian deu essa bola na meia esquerda para o Daniel, passe no meio a Clebson, toca a bola o time da Juazeirense, encara o Palmeiras na Arena Barueri de frente, vence por 1 a 0, o gol foi de Nildo aos 4, bola com Clebson,
domina Clepson, o cabeludo, parece até o Valdívia, o gênio alemão, aquele lá, né? O Poco, como que é lá? Poco Pica. Poco Pica é embaçado, hein, alemão? Que apelidinho ruim? Demais, né? É, eu tô fora disso daí. Alemão no gramado da Arena Barueri. Vem o time da Juazeirense. Domina Vaguinho, o capitão. Ele domina antes da linha do meio campo. Solta a bola por dentro na fogueira. Ganhou Verdão. Breno Lopes trabalhou o bolão. Rafael Navarro vai marcar. Breno Lopes! Jogada do Palmeiras, a roubada de bola, o Rafael Navarro poderia bater pro gol, mas ele preferiu fazer o passe e disse pro Breno Lopes, sem goleiro, faz Breno Lopes, ele empurrou a bola pro fundo do gol, empata o Verdão na Arena Barueri, Breno Lopes aos 12, e sabe torcida que canta e que vibra. O que faz o Breno Lopes? Castiga o goleiro Calaça, castiga os torcedores da Juazeirense e faz a alegria, a euforia, a explosão, o êxtase, o júbilo alemão. A torcida verde está em festa 1-1. Uma grande jogada do Breno Lopes pelo corredor central. E aí ele acha o Rafael Navarro na ponta esquerda, livre de marcação. Ele vai invadindo a área, podia ter concluído, mas generoso como é, deu o passe para o meio. A bola pedindo Michuta. Michuta, Breno Lopes concluiu com gol, sem goleiro, sem ninguém. Palmeiras empata em Barueri. Breno Lopes, o herói de 2020. Palmeiras 1, Juazeirense 1, Charles Robert. Léo Caporalini, quem apostou mais de 1.5 gols, já conseguiu faturar na aposta ganha. Mas eu acho que é jogo para pelo menos 5 gols, hein, Léo? Jogo extremamente movimentado nesses primeiros minutos na Arena Barueri. Tanto o gol da Juazeirense como esse gol agora do Palmeiras. A gente observou algumas falhas de marcação, principalmente a marcação individual. Agora o problema foi a marcação individual da Juazeirense em cima do Rafael Navarro, que deixou ele avançar pelo menos 15 metros para colocar o Breno Lopes na cara do gol, para anotar mais um gol importante para o Palmeiras, para não se abalar com o resultado que era de vitória momentânea da equipe da Juazeirense, para dar tranquilidade para essa equipe do Abel Ferreira. Vamos lá, jogo tá bom, vamos ver, provavelmente teremos mais gols nessa partida. Murilo, para Breno Lopes na meia esquerda, vai falar, alemão, chamou, falou. Charles, você sabe o que é cancão de fogo? Ah, o Léo falou que é um pássaro, eu acreditei. Exato. Segura, vem Dudu, cruzou na área, pegou o Calaça, prossiga, alemão. Exatamente, no detalhe, Dudu pela ponta direita, ele dá aquele drible rápido na perna direita, leva no fundo, cruza, o goleiro Calaça segura firme. Cancão de fogo é uma ave, exatamente, a característica de entre 48 e 60 centímetros de altura, é uma ave da família dos falcões. É um falconídeo, é isso aí. O Cancão de Fogo é o mascote e o apelido da Juazeirense. Por isso seus meiões em degradê, que parecem uma chama de fogo. Eu gostei. Tornozelo amarelo. Eu gostei. E em cima do meião vermelho, o Cancão de Fogo em São Paulo. Eu achei muito bonito, viu? Muito bonito. Vem o Palmeiras, meia esquerda, Murilo. Ele volta o passe no meio, centralizado, recebe Marcos Rocha, tem Veiga por dentro. Tem do lado dele o Atuesta, ele faz o pa... Muito é bonito. Top o Cancão, hein, cara? Coisa linda, viu? Recupera a posse de bola o time da Juazeirense, mais um toque de mão. Ele marcou o toque do Wendel, zagueiro aí na meia direita, falta pro Palmeiras, alemão. Exatamente, na jogada do Palmeiras, o Wendel meteu a mão na bola, Gustavo Gomes bateu rapidinho, vem Verdão. Vem Verdão, Dudu, fez a finta, rolou pra Marcos Rocha, trava o Daniel, manda a bola pra linha lateral. Marcos Rocha vem pra movimentação, ele trabalha com o Dudu, recebeu de volta Marcos Rocha, perna direita, ele inverte o passe lá do outro lado, no corredor central a Murilo, domina, de perna direita, acha Jorge. Jorge larga a bola por dentro, o Breno Lopes, ele entrega na ponta esquerda para Zé Rafael. Perna direita, bolão pro Veiga. Cabe o chute, dominou, bateu!
Essa merece a vinheta, viu? Do Klaufer, é do Klaufer. Bate fundo esportivo. Quebrou a vidraça do vizinho. Na jogada do Verdão pela esquerda, o Breno Lopes achou o Rafael Veiga de frente pro crime na meia lua da grande área. Ele dominou de perna direita, não é a boa, mas ele bateu muito mal. Dominou como Rafael Veiga, chutou como Léo Caporalini. Bola por cima, 1-1 Palmeiras e Juazeirense. Isso é verdade. É verdade. O Kessley de Araújo, Kessley. Kessley é seu parente, Kessley. Esse é da minha tia, Lili Boca de Veludo. É o Kessley, ele mesmo. O Fakir tira o Jorge, joga com 10, pelo Esse amor. É bom de cama, o Fakir. É bom de cama. O Sandro Ricardo, top. A transmissão, Davi Araújo. Cajá de Itatuba, na Paraíba. O Erison Dourado aí, Palmeiras, é isso. O Neto tá com a gente também, o Neto AX. O fala a verdade, Neto. Fala a verdade, eu tô com vocês, viu, Charlie Robert? Eu odeio essa rádio que ganha sempre da minha, mas eu tô com vocês sim, tá certo? Fala alguma coisa aí, Caporalini. Pô, dá a sua opinião. Pão. Não vai falar nada, porque quem manda aqui no programa sou eu, tá certo? E vem o Palmeiras com o Jorge pelo lado esquerdo, criticado o Jorge. Por quê, Léo? O Jorge é um jogador que não tem uma regularidade definida na equipe do Palmeiras, né? Tem o seu titular, a equipe do Verdão, o Piquerez. E justo o Jorge, que é um jogador que muita gente considera que tem mais técnica do que o Joaquim Piquerez, não vem apresentando bons jogos. É um jogador irregular, apresenta boas partidas e outras nem tanto, inclusive com algumas falhas questionáveis. Informação. Informação, Eugênio Alemão. É o terceiro gol de Breno Lopes na temporada, o herói da Libertadores de 2020. É o 47º gol dentro da área no ano. 85% dos gols do Palmeiras são marcados dentro da área do adversário. E vem Verdão, lançamento na ponta direita, corta a marcação, fica com a bola o time do Juazeirense. O Cancão de Fogo sai jogando com Dadinha. Dadinha recua para Eduardo, perna direita, ele suspende a bola no campo de ataque, busca a jogada com Clebson, corta a defesa, ela volta novamente a Eduardo, ótimo passe, solta a bola no corredor central, trabalha com o Nildo, domina, tem espaço, tem o Ian por ali, ele prefere voltar essa bola pro Wendel para sair Robert. Jogando. Oi! Charlie Robbins, o Clebson também é da minha família. É mesmo? É, a minha tia queria que chamasse Kleber e meu tio queria que chamasse Edson. Aí eles juntaram os dois com o Clebson. Amendoim do Zeca. O meu furacueca. Ai, que gostoso. Amendoim da Chiquinha. Comeu uma legalzinha. Ah, safadinho. Amendoim do Caporalini. Comeu as mina tira o biquíni. Ai, que gostoso. Esse eu gosto. Amendoim do patrão. Comeu as mina morre de tesão. Ah, safadinho. Amendoim do Edu Mares. Comeu as minas, manda pros ares. Ai, que gostoso! Sai jogando Verdão, Dudu de cabeça pro Marcos Rocha. Tenta o Breno Lopes. Ele foi agarrado, mas o árbitro, o Marcelo de Lima, não quis dar. Esse árbitro deve estar com 50 anos já, né, Alemão? Esse Marcelo de Lima aí que apita tem um tempão. Esse cara é velho, viu, mano? Ele é mais velho que eu, nascido em 74. Tá de brincadeira, pô. Meu Deus do céu. Verdade, eu vou pra 46 e ele vai pra 48. Transmissão com diversão e informação é o nosso objetivo. Tempo e placar no Bate-Fundo Esportivo. 20 minutos do primeiro tempo na Arena Barueri. Palmeiras 1, Juazeirense também 1, Léo. E no principal campeonato nacional do país, o Brasileirão, quarta rodada. Agora há pouquinho, o Cuiabá empatou dentro de casa contra a equipe do Atlético Goianiense 1-1. Mais cedo, o Atlético Mineiro empatou fora 2-2 contra a equipe do Goiás. O Ceará vai perdendo, ou melhor, perdeu dentro de casa para o Bragantino por 1-0. E o América Mineiro venceu por 1-0 a equipe do Atlético Paranaense. Plantão Esportivo. Bate-Fundo Esportivo.
É isso, você ligado conosco em nome de Timeland, a maior loja de relógios do Brasil. Bate Fundo Esportivo. Amanhã é meu aniversário, Maurício. Manda um relógio da Timeland aí pra eu usar, porque esse aqui é outra marca, viu? Esse aqui é dos fósseis, fóssil. Eu vou usar da Timeland, viu, nas transmissões, pra mostrar, Maurício. Toda vez eu mostro assim, ó. Aqui, Timeland, G-Shock. O alemão tem um, né, alemão? Eu tenho um, é maravilhoso. Relógio lindo, lindo, lindo. Realmente, quem tiver oportunidade, vai nas lojas da Timeland. Não perca a oportunidade, porque é um relógio mais bonito que o outro. www.timeland, tá passando aí, ó, na transmissão.com.br. Escreve Timeland. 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 Demudo no final. Exatamente. Tá. Escanteio pro Palmeiras, Veiga. Escorregou! Aí a bola fez a parábola, Eugênio Alemão. Exatamente. Na batida do meia, Rafael Veiga, ele escorregou, a bola fez a parábola por trás do gol do Calaça, bola saiu, tiro de meta para Juazeirense. O Veiga confere ali a sua chuteira, olha pro banco, não sei se vai trocar a chuteira, vem correndo aqui para o corredor central, Charles. Léo Caporalini, o Brasil inteiro, quero ouvi-lo. 22, 1 a 1. Um jogo bastante equilibrado, Charles. Nos primeiros minutos, mais oportunidades do que nós tivemos, pelo menos, nos últimos 5 minutos dessa partida. O Palmeiras começando com bastante dificuldade, principalmente acertar os seus ataques. E a equipe do Juazeirense com bastante velocidade. E vem de novo o Nildo. Fez o lançamento pro Deizinho. Correu demais. A bola conclua, Léo. Exatamente, justamente como agora, o Juazeirense buscando essa bola em profundidade nas costas dos zagueiros do Palmeiras para furar essa linha de defesa alviverde, que é bastante comentada no futebol brasileiro, uma das mais fortes não só do Brasil, da América do Sul, como do mundo, essa defesa do Palmeiras. Mas a Juazeirense, com velocidade e com estratégia, anotou o seu primeiro gol. O Palmeiras equilibrou e anotou o seu com o Breno Lopes. Depois disso, o jogo ficou ainda mais parelho, mas vem Palmeiras. Lado direito, beirada da grande área, Rafael Veiga mano a mano com a marcação do Wendel. Ele recua o passe pro Dudu Baixola, dominou, ótimo passe pro Veiga, corta a defesa, bola fica pro Nildo, autor do gol. Tô gostando do Nildo, hein? Tô gostando, viu, Nel? Não é só pelo gol, não. Ele tem qualidade pra sair jogando o Nildo. Mas quem errou agora foi o Daniel. Vem Verdão, Zé Rafael, Atuesta. Cruza, trava. O Wendel manda pra escanteio, alemão. O Atuesta levava a bola pela direita. Estava em profundidade, chegando na linha de fundo, quando cruzou o chapado de perna direita. Providencial o corte do Wendel. Escanteio, ponta direita do ataque do Verdão. Vem Rafael Veiga na bola. Ele ajeita o meião e fala: avisa o Charles, se for pra castigar, me chama. Rafael Veiga, primeiro pau, desvio, Gustavo Gomes de bicicleta. Rapaz, mandou por cima do gol, Eugênio. Exatamente, bola no primeiro pau, desviada pelo Dudu. Aí veio o Gustavo Gomes, tentou aquela bicicleta elétrica sem roda, a bola foi por cima muito mal, segue 1 a 1 em Barueri. E o jogador da Juazeirense ali, número 4, Wendel, no momento do corte, Charles, ele sentiu a virilha. Agora eu não sei quem vai fazer a massagem na virilha dele. E aí, Léo Caporalini? Ah, eu prefiro ficar aqui tranquilo comentando, tô de boa. Ô Charles, vou falar uma coisa. Essa bicicleta do Gomes aí poderia ter sido igual a de outro menino que fez um golzinho bastante comentado aqui na Arena Barueri contra o Oeste na Copinha desse ano, o Hendrick, que conseguiu fazer um gol de fora da área e de bicicleta. O Gomes poderia ter aprendido um pouquinho aí com a meninada da base. Mas é o Hendrick também, né? Não é só um garoto da base, é só a maior revelação do futebol brasileiro nos últimos anos. Vem Palmeiras, lançamento pro Dudu na extrema direita. Mano a mano com o Daniel. Antes dele chega o Daniel, faz a proteção ali pro time baiano. Ele protege a bola até sair. Olha o Daniel, que beleza, Eugênio Alemão. Personalidade do Daniel. Quem estava brigando com ele pela bola era o Dudu. Lançamento do Rafael Veiga de sem pulo, um belo lançamento. O Dudu foi em velocidade, mas o Daniel parece um segurança de boate. Tomou a frente e não deixou passar. Segue 1 a 1. Vem Calaça na bola, Charles. Calaça, a torcida vai. A torcida do Palmeiras vai atrás do gol ali do Lomba. Tem bastante gente, viu, alemão? Bastante gente, Charles. Eu acho que vai superar 15 mil pessoas. No olhômetro, aqui eu acho que vai dar 17.613. Léo Caporalini, quantas pessoas temos na Arena Barueri? Olha, Charles, eu não costumo errar, não. 17.215. José Roberto de Jesus, vai Palmeiras. Eu vou colocar 16.333.
Então, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho. Suedson Gomes tá com a gente. Alguém anota aí pra ver quem acertou depois. Suedson, Juazeirense 2-1. Suedson é seu parente. Suedson. É porque, o que que aconteceu? Meu tio tava brincando com a minha tia. Minha tia falou... Segura! Dudu, pedalou, invadiu, levou pro fundo, cruzou, afasta a zaga, diga alemão. A minha tia falou pra ele, de quem é essa calcinha, Edson? Aí ele falou, não é minha, ela falou, é Suedson, é Suedson. Aí nasceu o menino Suedson. Essa foi incrível, velho. Essa foi muito boa, viu? Essa foi boa pra valer mesmo, viu? Essa foi boa, não foi, Léo? Foi boa, foi boa. O alemão tá com vaga garantida de quinta-feira às 11 da noite lá com o Carlos Alberto de Nóbrega na nossa querida Praça é Nossa. A Vitória Belotto, vai Palmeiras. Obrigado pela audiência, Matheus Poggioli. Seria a Juazeirense o novo Oriente Petroleiro? Vem 8 por aí? Será, Léo? Falta só 7. Tá perto, né? Gustavo Gomes, o Paraguai, esse joga muita bola. Rolou pra Marcos Rocha, trabalha a bola por dentro com o Atuesta. Atuesta domina, tem espaço, devolve a Rocha. Perna direita, meia altura, faz a transição, solta a bola do lado esquerdo pra Murilo. Pé direito, achou Zé Rafael. Zé Rafael jogando mais adiantado hoje, tô estranhando isso, viu, da Caporali? É uma postura do Palmeiras jogando um pouco mais adiantada realmente, né? O Abel costuma jogar num 4-3-3, com dois volantes. Hoje é uma postura um pouco mais ofensiva, deixando a Atuesta pra receber essa bola como primeiro volante e o Zé Rafael fazendo o papel junto com o Rega como armador. Sai do gol, Calaça, dá um bico na bola ali, tira a defesa completa, Rafael Veiga domina, tentou canetar a marcação do Ian, perdeu, Nildo com uma sobra, trabalhou com o Clepson, opa! Eu achei uma falta e até achei uma falta dura, viu, Eugênio Alemão? Falta dura, falta, na minha opinião, até uma falta para cartão. O Nildo, camisa 16, ia puxando o contra-ataque, trombou com o Atuesta e, ao meu ver, de onde estou, o Atuesta deixou o braço no peito do jogador da Juazeirense. Por isso, eu aplicaria o cartão. O Marcelo de Lima Henrique pede a maca, o médico da Juazeirense dá aquele pique. Rapaz, Charles, posso passar um detalhe para você e para os nossos ouvintes? Por favor. É o seguinte... Eu não me conformo que o jogador profissional venha aquecendo o gramado da Arena Barueri foi molhado. Quando olha, nós... O gramado molhado é bom pra prática. Maravilhoso, maravilhoso. Você sempre deve molhar o gramado. Sábado ai, à noite. Que gostoso! Exatamente. Agora o que acontece, Charles? Você mesmo... se é meu aniversário amanhã, o gramado pode molhar hoje, né? Alô, dona Thaís, minha patroinha, pelo amor de Deus. Safadinho. Vamos liberar essa arena aí, porque o bicho vai pegar. Mas é o seguinte, Charles. Gramado foi molhado, você destacava que chovia em Barueri quando nós abrimos a nossa transmissão e diversos jogadores escorregando. Será que o jogador que já fez aquecimento, já viu como está o gramado, não escolhe a trava correta para fazer o jogo? Tá calçado. Poxa. Gramado molhado, calçado. Com certeza. A não ser que estiver jogando em casa, aí joga descalço. Tranquilo, tranquilo. No pelo, no pelo. Eu só jogo em casa, viu, aí, alemão? Garoto. Só em casa, só em casa. O time que joga fora de casa pode ser derrotado, pode acontecer. Em casa, dificilmente. Ah, não perde. Um beijo, meu amor, te amo, viu? É isso, você ligado no Batefundo Esportivo em nome de rifasaqui.com. Você já ouviu falar em rifa digital? Agora ficou mais fácil concorrer a prêmios enquanto você se diverte. A Rifos Here é um sistema de rifas online para você jogar de forma segura de onde estiver. Acesse o site rifoshere.com ou rifasaqui.com. Faça seu cadastro e concorra a prêmio. Arremesso lateral para Juazeirense. Domina pelo lado esquerdo, procura a jogada, o Nildo bate na marcação e arremesso manual pro time da Juazeirense. 30 minutos do primeiro tempo na Arena Barueri, segue 1-1. Bola pro Ian, ele tenta o passe de primeira, busca a jogada na peça ofensiva ali, o Ian não consegue, tira a bola, defesa do Palmeiras, e teve ali o que, alemão? É só lateral pro Palmeiras, é isso? Só lateral, bola espirrada, o Marcos Rocha estourou lá pra frente, bateu no Ian e saiu. Sabe quem esse Ian lembra aqui, Charles? Parece muito. Quem? Lembra do Hugo do São Paulo? Lembro do Hugo, bom jogador. Jogava na ponta esquerda, é ele verdade. Lembra muito o Hugo. É, jogou junto com o Borges, aquela turma toda. Vem Palmeiras, Zé Rafael, meia esquerda por elevação pro Jorge. Corta a defesa. O Dadinha tava ligado ali.
e sai jogando pelo lado direito, ele parte em velocidade, fez o break na frente do Breno Lopes, rola a bola mais atrás, trabalha a bola com o Deizinho. Deizinho trabalha, senão tem que tomar cuidado, né, que se colocar um G no lugar do D, aí complica. É, saída de jogo do time baiano, saiu com bola e tudo, dadinho, hein, alemão? Agora, se entrar o Deivinho, aí você vai ver, Deivinho e Deizinho. Vascaína tá na audiência, que colocou Juazeirense, é bombom, hein, alemão? Olha! Que beleza, Vascaína. Ô, Ferreiro Rocher, hein, Vascaína, meu? Vascaína, mande pra gente, por favor. Ai, que gostoso! Se você está aceitando currículos. Marcos Rocha domina pela beira direita do gramado, com homenagem ao Diego Lineker, né, que hoje ramelou pra narrar o Galo. Falou, a empresa não me liberou. Entendo. Vou ter que tirar todo mundo dos empregos tradicionais para todo mundo trabalhar só no bate-fundo esportivo. É isso aí que eu vou fazer. Aí sim! Aí o alemão vai botar alguém na legal pra cachorro pra tocar um negócio, vai ficar disponível também 100%. Com certeza. Falta pro Verdão, beira direita aí, rente a linha lateral. É boa, alemão. Rente a linha lateral direita, Rafael Veiga faz sinal com a mão direita, ele que usa uma proteção na mão esquerda, é uma mania do meia do Palmeiras, camisa 23, Rafael Veiga na bola, Gustavo Gomes na posição de impedimento, vem jogada ensaiada. Rafael Veiga posicionado, perna esquerda, bateu fechadinho, subiu Eduardo, afasta de cabeça, completa por ali de qualquer maneira o Nildo, ela sobra pro Deizinho, ele tenta o passe no vazio, jogou pra ninguém absolutamente, a bola é do time do Palmeiras, Léo Caporalini, 32 minutos e o jogo 1-1. É, já era pro Palmeiras ter um domínio um pouco mais evidente. É claro que quem propõe o jogo, quem tem as melhores ações são a equipe do Palmeiras, mas essas ações não são boas. O Palmeiras não consegue concluir bem as jogadas e sofre como agora com o contra-ataque da equipe do Juazeirense. Clebson trabalhou com o Ian dentro da área, perna esquerda rolou pro Nildo, meteu 3 dedos, Lomba. Subiu tranquilo, fez a defesa. O Nildo dominou a bola pela ponta esquerda, deu aquela fatiada bonita, bola lá no meio da área, quase próxima ao a marca de pênalti. O Marcelo Lomba subiu com segurança, encaixou, vem Palmeiras. É isso, conclua, Léo. Só pra concluir, então, o meu raciocínio, acho que o Palmeiras tem que concentrar um pouco mais os seus ataques pela beirada do campo. A equipe da Juazeirense sobe bastante nessas tentativas de contra-ataque, inclusive com seus laterais, e acaba sobrando uma avenida, dando oportunidade pro Palmeiras, na velocidade, que também é uma das suas principais armas, ganhar espaço e assim concluir suas jogadas. Dudu tenta um passe do lado direito, corta a defesa, ela sobra pro Nildo, ele toca no meio pra Patrick. Aqui na arena é gostoso ver o jogo, né? Não tem como errar o nome do cara, porque é muito fácil identificar, dá pra ver o número. Sensacional. Sentiu. A minha Barueri, né? Com certeza. Um abraço ao prefeito Rubens Furlan. Sentiu. Quem sentiu? Dudu Baixola, uma dividida na meia direita. Os jogadores da Juazeirense, eles são muito fortes. Se não são aquele espetáculo de preparação física, são muito fortes. E aí o que acontece é que o atleta Wesley já está no aquecimento, Charles. Dudu sentiu o tornozelo esquerdo e ele não é de fazer frescura. Botou a mão, o médico do Palmeiras está no gramado, aquele spray milagroso. O Baixola levanta, mas está mancando. Perfeito. Léo Caporalini, Dudu está sentindo também, né? Contra o Corinthians correu bastante, pode ser um desgaste. Inclusive aqui nessa mesma arena, inclusive nessa mesma ponta direita em que ele tá passeando por enquanto. Mas não seria uma boa pro Palmeiras perder o Dudu com 35 minutos de jogo. Era um dos jogadores mais acionados, principalmente, é claro, pelo seu setor na ponta direita, com bastante velocidade, inclusive arriscando alguns passes em profundidade para os jogadores do Palmeiras. Ele volta nesse momento para campo, vamos ver se vai estar tudo certo com camisa número 7 do Palmeiras. Wendel, para Clebson, oi, alemão. João Martins conversou com o Dudu antes dele voltar programado. Perfeito, é isso. Em nome de Água na Boca, Pizzaria, Cigaria, vem Verdão. Pelo lado direito, a Tuesta. Trabalha com Rocha, ele recebeu, rompe a linha divisória do meio campo, soltou novamente no corredor central, a Tuesta pra Veiga, corta a defesa, dadinha, tira de qualquer maneira, ela sobra no Nildo, ele faz o passe a Clebson, Nildo se mandou pelo lado esquerdo, corta Gustavo Gomes, mas tá parado o jogo, por quê, alemão? Parado o jogo, uma infração anotada ali pelo Marcelo de Lima Henrique, falta no atleta do Juazeirense. Deu mão, deu mão. Deu toque de mão. Exatamente.
E o Abel Ferreira tá irritado, rapaz. Ele tá irritado. O Arthur Este errou o passe, ele brigou com os caras da comissão técnica e agora ele discute com o árbitro. O árbitro pediu pra ele ficar calmo, ele voltou pra dentro do banco. É isso, em nome de aposta, ganha emoção até o apito final. É, acesse aí o link na descrição, você vai ganhar uma aposta grátis e o jogo tá parado até agora, alemão. Exatamente, é porque o que acontece é o seguinte, o Wendel, camisa 4, não bateu a falta. Aí o Ian foi lá, bateu a bola pra trás. O Marcelo de Lima Henrique pediu para voltar a bola no campo de defesa da Juazeirense e o Wendel seguiu o jogo. Não pode bater com a bola rolando e aí o árbitro pediu para bater a falta corretamente. E vem Palmeiras, lançamento pro Breno Lopes, também por ali Navarro, corta a defesa, sai jogando bola do lado esquerdo, o Nildo, ele é bom, soltou por dentro, é o autor do gol, Clepson, Ian, o Nildo tá na frente, a bola é pro Nildo, invadiu pelo lado esquerdo, cabe o cruzamento, mano a mano, trabalhou, tentou, ciscou de um lado, pro outro, procura a finta, corta Gomes, acabou com a festa por ali. É, o Nildo balançou pra lá e pra cá, fez um salseiro danado na lateral direita. Chegou o Gomes, o xerife, perna direita, bola pra fora, lateral pra Juazeirense, Daniel na bola. Esse lado aqui também, né, tá lotado, né, tem bastante palmeirense por aqui. E a torcida do Palmeiras tem uns negocinhos, viu, Alemão? Vou falar pra você. Muito bom, muito bom. Tem uns bombom aqui no estádio aqui que eu vou contar pra você, viu? Bolsa de... Ai, que gostoso! Bolsa de valores em alta. Charles, o detalhe é o seguinte, do lado direito... Detalhe do bombom do jogo? Não, não, o detalhe é o seguinte da arquibancada. Do lado direito do seu rádio, atrás do gol do lado direito, não há ocupação de público. A Prefeitura de Barueri manteve fechado o acesso a essa arquibancada. Certo. Então o acúmulo ficam nas duas bancadas laterais e do lado esquerdo do seu rádio, onde está localizada as torcidas organizadas do Palmeiras, a Tupi, Mancha Verde e Savoia. Perfeito, é isso. Marcos Rocha, vamos girar o placar da Copa do Brasil 2022. 38 minutos do primeiro tempo, Arena Barueri. Palmeiras! 1, Juazeirense, também 1, Léo Caporalini. Amanhã, mais 4 jogos pela quarta rodada do Campeonato Brasileiro. O Botafogo recebe dentro de casa o Juventude. Amanhã, 11 da manhã, o Corinthians, 4 da tarde. Corinthians e Fortaleza na Neoquímica Arena. Mais tarde, Curitiba e Fluminense. E para finalizar amanhã, os jogos de domingo, Internacional e Avaí, às 7 da noite. Plantão Esportivo. Bate-fundo Esportivo. Rádio Impacto 220. Futebol. Dudu, ponta direita, traz em diagonal pro meio, rolou, corta o Wendel, sai jogando com o Nildo. Nildo buscou a tabela, o carrinho perigoso do Atuesta, a torcida não gosta, mas foi falta, alemão. É, ia sair no contra-ataque o time da Juazeirense, o Atuesta se jogou na bola com a perna direita, deu uma espécie de gancho na bola e ele prendeu a bola com os dois pés. Não sei se o árbitro apitou a falta pelo carrinho ou pela bola presa nos pés do Atuesta. Falta, vem Calaça na bola intermediária da Juazeirense. Agora, ô Léo, Palmeiras tá num ritmo lento, né? Precisava acelerar um pouquinho o jogo. Sem dúvida nenhuma. Tá propondo o jogo, como eu disse, mas sem as oportunidades claras com o Abel Ferreira, sem dúvida nenhuma. Vai comentar no pós-jogo em relação a essa primeira etapa. Precisa ser mais incisivo, buscar mais essa velocidade pelas pontas. O Dudu buscar um pouco mais o drible, a velocidade. E assim concluir bem as jogadas. E não é só a beirada do campo que eu tô enxergando algum tipo de problema nessas transições ofensivas do Palmeiras. Essa linha de defesa da Juazeirense é baixa e dificulta, inclusive, o Palmeiras furar essa linha pelo meio. Então, por enquanto, muitos cruzamentos, muitos passes errados. Falta o Palmeiras acertar um pouco mais e tirar essa afobação, tranquilizar um pouco. É terceira fase da Copa do Brasil, é difícil, mas o Palmeiras é bem mais time. E vem, domina Zé Rafael, bico da área pela canhota, soltou a bola, Murilo, a Jorge, Jorge a Zé, pro Jorge, na linha de fundo, bateu, travado pela marcação.
Escanteio pro Verdão aí, alemão. Grande jogada de Zé Rafael. De Jorge pra Zé Rafael. Zé Rafael dá no fundo. Jorge na velocidade. Perna esquerda na bola. Bateu. Explodiu no atleta. O Vaguinho. Escanteio pelo lado esquerdo. Rafael Veiga na bola. Veiga levantou lá dentro. Corta o Eduardo. Reboteada pro Dudu. Ele recua pro Marcos Rocha de primeira. Solta a bola. Trabalha com o Jorge. Jorge pelo corredor central. Tem Dudu na ponta direita. Tem Veiga. Lançamento forte demais pro Veiga. Se acerta, sairia na cara do gol. É verdade, o Murilo dominou na meia esquerda, tentou com a sua perna esquerda, bola alçada na grande área. O Veiga estava um pouquinho mais aberto. Fácil, fácil pro Calaça. Vem Juazeirense 1-1 em Barueri. É isso, para você ligado no Batifundo Esportivo, aqui bate forte coração, porque futebol é emoção. Copa do Brasil, você curtindo conosco no BFA. O Palmeiras sai jogando com Marcos Rocha, ele domina mano a mano com a marcação do Nildo, rola a bola na ponta direita para Dudu, mano a mano com Daniel, encarou a marcação, traz pro meio, travado, ela volta pro Atuesta, ganhou da marcação do primeiro, escorou a jogada para Veiga, pressionado Rafael Veiga e ficou caído o Atuesta. Sentiu. Insiste o Palmeiras, Dudu Baixola, recebeu, mano a mano com Daniel, traz por dentro, rola a bola na meia direita para Rocha, inversão é ótima do outro lado pro Jorge, dominou, adiantou, olhou pra grande área, ninguém, ele acha Zé Rafael, opa! Falta perigosa em cima do Zé Rafael, próxima entrada da área, alemão. No passe do Jorge, o Zé Rafael já ia girando na perna direita, o Vaguinho chegou de perna direita também, calçou o atleta do Palmeiras. Falta no bico da área, lado esquerdo do ataque do Verdão. Vai se posicionando para a bola. Dudu. Dudu ajeita a bola com carinho. Falta para o Palmeiras, ataque perigoso. Vai você, Charles Robert, tô sentindo a castigada. Se for para castigar, é só chamar, hein? É isso, pode pintar a virada do Palmeiras na Arena Barueri, 1-1. Dudu posicionado, 42 do primeiro tempo, 1-1. Dois homens na barreira ali do goleiro Calaça. Dentro da grande área, Navarro, Zé Rafael, Murilo, Dudu. Bateu rasteiro, tira Vaguinho. O capitão afasta, ela volta no pé do Veiga. Posicionado à meia direita. Ele volta recuando o passe mais atrás para Marcos Rocha. Ele tem espaço, olhou para a grande área, preparou, calibrou, levantou na direção do Navarro. Cortou, Dudu, cruzou, tem! Defendeu Calaça! Extraordinária defesa do goleiro do Cancão de Fogo alemão! Na bola levantada pelo Atuesta, a bola foi pro lado esquerdo, Dudu matou no peito com muita categoria. Ao invés de bater, o Baixola rolou pro meio. Aí o Murilo bateu de perna esquerda, da marca do pênalti. Canto esquerdo, baixo, Calaça faz grande defesa. Ele salva a equipe do Juazeirense. Era a virada do Verdão, Charles. É isso. Melhorou um pouquinho o Palmeiras, Léo. Pelo menos agora criou uma oportunidade claríssima de gol. Ouso dizer que se fosse CR9, Charles Robert 9, era caixa. Ah, não perdi ainda mais de canhota ali. Como o Rafael Navarro pegou na bola, até claro, a gente colocou méritos pro goleiro. Fez uma grande defesa o goleiro Calaça, mas o centroavante, o camisa 9, o homem que precisa de apenas uma oportunidade para guardar, não pode perder um gol desse. Dentro da pequena área, de primeira ele bateu de perna esquerda, o goleirão fez uma excelente defesa para manter vivo então esse sonho do empate ainda na primeira etapa para a equipe da Juazeirense. De qualquer forma, perde um gol incrível Rafael Navarro, mas o Palmeiras melhora. Tem as suas triangulações acertadas em determinados momentos, mas tem que fazer o gol para colocar ainda mais pressão na equipe de Juazeiro. É isso, você ligado no Batifundo Esportivo, aqui bate forte de coração, porque futebol é emoção. Você que gosta de relógio ou quer presentear alguém, a Timeland é a maior loja de relógios do Brasil, é referência. Possui uma vitrine repleta de modelos nacionais e importados. Possui também laboratório com relojeiros especializados para consertar qualquer modelo de relógio, inclusive o seu, o meu, o nosso. Acesse timeland.com.br e conheça a maior loja e mais completa loja de relógios do Brasil. Bate fundo esportivo. Falta marcada pro time da Juazeirense, já cobrada. Inversão pro Nildo. Ele domina no peito, mas sai com bola. Mais três. Mais três, tá bom, Léo? Acho que tá certo. Um jogo que teve algumas movimentações, principalmente nos primeiros minutos, mas de qualquer forma, equilibrado, sem muita bola fora. Três minutos tá de bom tamanho. Amendoim do Zeca. Comeu furagueca? Ai, que gostoso! Amendoim da Chiquinha. Comeu malha calcinha. Ah,
safadinho. Amendoim do Gil. Comeu, as mina fugiu. De medo, medo, medo. Esse amendoim eu não quero, não. Amendoim do Poggiotti. Matheus Poggiotti. Não é Poggiotti. É não? Não. Poggioli. Amendoim do Poggioli. Comeu? As mina libera o ravioli. Ai, que gostoso! Vem Dudu, meia direita, passou pela marcação do primeiro, travado pelo Daniel. Esse lado esquerdo dos caras é forte, hein? Daniel, Ian e o Nildo, caramba, viu? Boa trama pelo esse lado esquerdo aqui, viu, Léo? É uma equipe que a gente, como antes do jogo, a gente comentava, não esperava tanto, mas se eliminou o Vasco, que é uma equipe de Série B do Campeonato Brasileiro, e muito mais que isso, é uma equipe gigante no cenário nacional, sem dúvida nenhuma esses jogadores têm algum tipo de valor. E nessa partida estão dando muito trabalho pro Palmeiras, principalmente no seu setor defensivo. Rafael Veiga, meia direita, caprichou, levantou pro Zé Rafael, não deu pra chegar e deu o carrinho, tentou, né, Eugênio Alemão? Exatamente, na ponta direita o Rafael Veiga sinalizou para o trem, ergueu a bola na ponta esquerda com a sua perna esquerda calibrada. Zé Rafael correu para ela, quase chegou um pouquinho atrasado o trem do Verdão. Vitória Belotto, eu acho que o placar será 3-1 pro Palmeiras. Vamos, Veiga, o Palmeiras tá jogando muito lento, o Léo falou aqui. Tá lento, tá meio devagar mesmo o Palmeiras. Todo mundo no aquecimento. Todo mundo? Todo mundo. E vem Clebson, entrada na área, trava, Marcos Rocha salva o Palmeiras. Quase sobrou pro Clebson, alemão. Banco do Palmeiras completo no aquecimento. O Clebson tentou ali pegar a bola pra correr entre Murilo e Gustavo Gomes, não conseguiu. É isso aí, e o camisa 11, Ian, que vem fazendo uma grande apresentação, caído na meia direita neste momento, vai fazer o carreto, é isso mesmo. Como vai... que o Silvio Luiz fazia quando entrava a maca? Olha aí, vai entrar o carreto, amigo. Tá lá, olha lá, o Ian caiu, nego, tomou uma porretada no tornozelo, vem aí a ambulância. Januário de Oliveira diria assim, ó, tá lá um corpo estendido no chão. Isso mesmo. É Elian, camisa 11. Isso mesmo. É verdade, Sally Roberts, boa noite. E o pessoal no Bar do Nem lá, o jogo tá parado aqui, o pessoal tá assistindo o jogo lá no Bar do Nem, hoje não pintou o Pix ainda, viu, alemão? Eu acho que eu não vou poder pagar o pernil hoje, não. Alô, pessoal. Aliás, quem mandou, pagou uma pizza pra mim foi o Léo, viu? Aí sim. É. Alô, pessoal do Bar do Nem, pelo amor de Deus, ajuda eu e o Caporalini a forrar o estômago no final da transmissão, porque tá difícil, hein? Tá difícil, mas é, jogando é o time do Palmeiras. É difícil. Eu tô no Galo ano. Não ganhou hoje de novo. Empatou 2-2 contra o Goiás. Galo Paraguai esse ano, já vi tudo, viu? É, o campeão será o... Cuiabá. Só que não. Marcos Rocha domina pelo lado direito, trabalha a bola o time do Palmeiras. Ele volta o passe para Gustavo Gomes. Perna direita acionado, Zé Rafael na meia esquerda, mano a mano com o Patrick. Esse Patrick é o do Bob Esponja lá, calça quadrada? Doutor Sirigueixo, Bob Esponja, calça quadrada. Marcos Rocha pro Dudu, mano a mano, chamou pra sambar, o primeiro perdeu, recupera a bola o Ian, Dudu põe o corpo na frente, Dudu ganhou e sofreu a falta, mas o Marcelo de Lima Henrique aponta o centro do campo, vaias, hein? Um princípio de vaias. Depois não se concluiu. Alguns vaiaram e os outros foram lá e não deixou, alemão, é isso, né? Charles, o detalhe é uma pequena confusão, o atleta Ian, número 11 do Juazeirense, estava na frente do banco do Palmeiras. No momento em que o árbitro termina a partida, o Abel Ferreira chutou a bola e bateu no Ian, rapaz. É louco, sério? Só que o Ian, malandro, é um negão de 1,80m, velho. Ele veio pra cima do Abel e o Abel nem viu que chutou a bola no Ian. O Abel virou de costas, entrou no vestiário. O quarto árbitro entrou na frente do Ian e pediu, pelo amor de Deus, pra ele esquecer. Meu Deus do céu, hein? É isso, você ligado no Bate-Fundo Esportivo, intervalo de jogo na Arena Barueri. Agora eu vou tirar a nossa imagem aqui pra gente também poder arrumar o cabelo, né? Tirar a caca do nariz, aquelas coisas todas, né, alemão? Que durante a transmissão não pode, né? É verdade, é sempre bom tirar a catota e esconder embaixo da mesa. Fim do primeiro tempo.
Terminou a primeira etapa, mas fique ligado, porque começa agora a hora do recreio. Uma pausa na partida para o pipi dos jogadores e o balanço do primeiro tempo. É isso, vamos agora então ao giro do Bate-Fundo Esportivo. Aqui bate forte coração, porque futebol é emoção. O alemão já foi lá no pipi auxiliar os jogadores, então agora vamos ao giro BFE. Chegou o momento de ficar informado de tudo o que acontece no Brasil e no mundo do esporte, com o Giro BFE. Informações, 21 horas mais 51 minutinhos do Juventude com Gustavo Cardoso. Recuperado de uma lesão na coxa, Meia Marlon está de volta ao Juventude e deve ser uma das novidades de Eduardo Batista para a partida diante do Botafogo. Na 19ª colocação, com apenas um ponto, o Papa enfrenta a equipe carioca amanhã, a partir das 11 horas, no estádio do Engenhão, em confronto válido pela quarta rodada do Brasileiro. Com as informações do Juventude, de Gustavo Cardoso para Bate-Fundo Esportivo. É isso, valeu, valeu, em nome de aposta, ganha emoção até o apito final. Este é o giro do Bate-Fundo Esportivo. No intervalo você fica sabendo de tudo o que acontece no Brasil e no mundo do esporte. Informações agora do Avaí Venezi. O Avaí vem de vitória por 3-2 contra o Goiás no Brasileirão. São 6 pontos em 3 jogos disputados. As 2 vitórias ocorreram na Ressacada, em Florianópolis. Agora, o time vai até Porto Alegre, no Beira-Rio, enfrentar o Internacional, nesse domingo às 7 horas da noite. Sem Morato, que foi expulso no último jogo, Copete é o provável titular de Eduardo Barroca. O meia Jean-Pierre pode ser outra novidade no 11 inicial. Informações agora do Flamengo, Cardoso. Em jogo válido pela terceira fase da Copa do Brasil, Flamengo enfrenta Altos do Piauí fora de casa, pensando em fazer saldo de gols para não depender da partida da volta. O duelo do time carioca contra o piauiense está marcado para este domingo, às 18 horas, no estádio Albertão, em Teresina. O zagueiro Rodrigo Caio está de volta, inclusive, entre os relacionados. E nomes como Gabigol, Arrascaeta e Everton Ribeiro foram preservados. Com as informações do Flamengo, de Gustavo Cardoso para Bate-Fundo Esportivo. É, em nome de rifasaqui.com, Gustavo Schleder, informações do Colorado. Após a retomada da moral e a reversão de expectativas, o Internacional olha para novos desafios. Em quinto lugar no Campeonato Brasileiro, o Colorado busca entrar no G4 já no domingo, quando recebe o Avaí no Beira-Rio. De preferência no topo da tabela. Para isso, precisa vencer e torcer para tropeços de Santos, Atlético Mineiro, Corinthians e Cuiabá. Uma vitória significa igualar uma série que não ocorre desde o começo do trabalho de Miguel Ángel Ramírez em março de 2021. É isso, informações agora. Vamos lá, seguindo o giro do BFE, informações do Coritiba, Douglas. Na tarde deste domingo, Coritiba entra em campo pelo Brasileirão. Em partida válida pela quarta rodada do Campeonato Brasileiro, o Coritiba recebe o Fluminense no estádio Couto Pereira às 4 da tarde. A provável escalação do técnico Gustavo Morínigo tem Alex Muralha, Matheus Alexandre, Henrique, Luciano Castan e Guilherme Biro, William Farias, Andrei e Robinho, Igor Paixão, Aleph Manga e Léo Gamalho. Eu sou Douglas Reis para o Bate-Fundo Esportivo. Valeu, Douglas Reis. Informações do São Paulo Futebol Clube, Alessio. O São Paulo bateu o Jorge Wilstermann na noite da última quinta-feira por 3-1 na Bolívia, em duelo válido pela terceira rodada da fase de grupos da Copa Sul-Americana. Mas a preocupação fica por conta do meia Gabriel Sara, que sofreu uma nova lesão no tornozelo direito e agora já volta a ser preocupação para o técnico Rogério Ceni. O jogador teve de ser substituído no confronto e voltou com o pé direito imobilizado. E agora fará exames para diagnosticar a gravidade da lesão. Eu sou Alessio Torquato para o Bate-Fundo Esportivo. Informações do Peixe. O atacante Ângelo dos Santos sentiu uma lesão e deve ser desfalque no Clássico Sansão desta segunda-feira. Após exame de imagem, foi constatada uma contusão muscular na coxa direita do atleta. A lesão aconteceu durante o primeiro tempo da partida contra o União La Calera nesta quinta-feira pela Sul-Americana.
Diante disso, Ângelo iniciou o tratamento e não está entre os prováveis do Peixe. Eu sou Douglas Reis para o Bate-Fundo Esportivo. É isso, você ligado no Bate-Fundo Esportivo, Esportes Americanos, Will Ferreira. Maioria dos cornerbacks mais comentados no Draft NFL 2022 sai apenas no segundo dia do recrutamento, todos na terceira rodada. O Atlanta Falcons selecionou Desmond Ridder, do Cincinnati Bearcats, na escolha 74. No 86, o Tennessee Titans escolheu Malik Willis, do Liberty Flames. Por fim, na posição 94, o Carolina Panthers recrutou Matt Corral, do Ole Miss Rebels. Primeira escolha do dia foi do Tampa Bay Buccaneers, que recrutou Logan Haw, defensive end do Houston Cougars. Tido como um prospecto da primeira rodada, na Colby Jean do Georgia Bulldogs foi escolhido apenas na escolha 83 pelo Philadelphia Eagles. Will Ferreira para o Batifundo Esportivo. Informações do Vasco da Gama, Jorge. O Vasco deve ter a volta de Thiago Rodrigues contra Tombense neste domingo. Após sentir dores no joelho e ficar fora contra a Ponte Preta, o goleiro apresentou melhoras, foi relacionado e viajou com a delegação. Ele será reavaliado durante o treino deste sábado, mas a tendência é que inicie a partida. Thiago deve ser a única novidade em relação ao time que venceu a Ponte Preta. A provável escalação do Vasco para a partida contra Tombense é Thiago Rodrigues, Gabriel Dias, Quinteiro, Riquelme, Yuri Andrei, Nenê, Gabriel Peck, Figueiredo e Raniel. Eu sou Jorge Vinícius para o Batifundo Esportivo. Perfeito, Jorge Vinícius, você ligado no Bate-Fundo Esportivo, informações da NBA. Estão definidas as quatro semifinais de conferência dos playoffs da NBA. Na noite de ontem, o Memphis Grizzlies venceu o Minnesota Timberwolves por 114 a 106 e encerrou a série melhor de 7 em 4-2. Franquia do Tennessee enfrentará o Golden State Warriors na próxima sequência, com Phoenix Suns e Dallas Mavericks fazendo outro confronto do Oeste. No Leste, Miami Heat e Philadelphia 76ers se enfrentam, com Boston Celtics e Milwaukee Bucks definindo o outro finalista. Curiosidade está na posição das equipes. Nas duas conferências, seeds 1, 2, 3 e 4 avançaram. Will Ferreira para o Batifundo Esportivo. Perfeito, valeu Will. Informações agora do Corinthians. Após vitória contra o Boca Juniors pela Libertadores, o Corinthians volta aos olhos ao Brasileirão para enfrentar o Fortaleza no próximo domingo. Sem contar com o treinador Vitor Pereira, diagnosticado com Covid-19, o timão teve boa atuação sob o comando do auxiliar Felipe Almeida, na vitória sobre os argentinos. Ao total, 8 jogadores se mantiveram entre os titulares em relação ao time que havia batido o Deportivo Cali pela segunda rodada. Michael, autor dos 2 gols da vitória, falou sobre o momento vivido pelo time. Abre aspas. Se a gente quer conquistar títulos, tem que mudar algumas questões, e a intensidade é uma que estamos mudando. Temos que ser intensos e estratégicos, como foi contra o Boca, onde descemos a linha e buscamos o contra-ataque. Querendo voltar a vencer no Brasileirão, o Timão encara na próxima rodada Fortaleza, domingo às 16 horas, na Neoquímica Arena. Com informações do Corinthians, Lucas Nascimento para Bate Fundo Esportivo e Pacto 220. Perfeito, é isso. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Valeu, Matheus Poggioli, Robert Garcia. Hoje a Juazeirense vai golear. A Vascaína, irônico, a Juazeirense eliminou o Vasco, mas estou torcendo para a Juazeirense. Wesley Barbosa, 2-1. A Vitória Belotto tá com a gente também. O professor Medeiros, Dali Verdão, sem dar moleza para cima deles. Mande áudio, 11 99300-6330. Eu coloco teu áudio no ar, fala nisso. Tiveram alguns áudios que chegaram aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui se eu consigo colocar o áudio da galera aqui. Se carregar o WhatsApp Web, que às vezes esses trem carrega, às vezes não, então nunca se sabe se vai carregar. Vamos lá. Ele vai ganhar de 3-0 com o Palmeiras. Da Juazeirense. Vai ganhar de 3-0 o Palmeiras. Vai, Palmeiras. Isso. Quando mandar áudio, coloca, fala o nome, tá bom? Quem é que tá mandando o áudio? Dá essa moral pra gente aí, tá bom? É, fala aí o teu nome, a tua cidade, pra gente conhecer você, né? Então é importantíssimo que você mande aí também no áudio o seu nome e a tua cidade. Mandar um abraço aí pro Ferreirinha, nosso comentarista agora, né? Ele que jogou lá com o Drogba, jogou na França, jogou no Palmeiras de 1996, seu Genemão. E agora integra o time de comentaristas do Bate-Fundo Esportivo. É isso aí, um abraço pro Demetrios Ferreira. Depois eu vou querer conversar com ele, porque hoje eu tava com um amigão dele, conversou, jogou com ele e conversei muito com ele, o Robson, que jogou no Spartak de Moscou, é ídolo lá no Spartak, 7 anos de Spartak. Convidei ele para fazer o nosso podcast, mas o Robson não quer fazer de jeito nenhum. Vou convencer ele. Se ele não for no podcast, eu vou parar de comprar carne aí no açougue, viu, Robson? Faz bem, exatamente. O Robson é amigão do Ferreira. O Ferreira jogou na base do Palmeiras. Ele é 7'4". Certo. Eu sou 7'6".
O Ferreira é da base do Palmeiras e o Robson é 7-4 também. Ele esteve no Palmeiras de 96, então? Ele esteve de 93. 93? Desde 93, quando a Parmalat chegou. Parmalat chega no final do ano de 91, aí monta aquele time de 92 que faz a final contra o São Paulo no Campeonato Paulista e perde. Esse time já tinha César Sampaio, Evair. Já tinha o Cuca, já tinha o Zinho, Evair e Mazinho. Aí em 93 acrescentou Edmundo, Roberto Carlos e chega o Maurílio, Giancarlo. Aí o Ferreira já compunha o elenco do profissional, sim, nessa época. Sim. E o Robson saiu da base do Palmeiras, foi para o Matsubara e depois veio para o Corinthians. O Robson foi companheiro de ataque do Edmundo no Corinthians em 95. É vendido para o Spartak e faz a carreira no Spartak, 7 anos de Rússia só. Conhece o Putin, viu? É verdade. Eita, meu Deus do céu. O filho da... Não fala isso. Putin. Não, ó, é o pastor Putin, tá é o na audiência. Eu falei filho do Putin. Pastor, aquele pastor, seu amigo que fica bravo. Pastor Israel. Ele tá na audiência. Ó, o Matheus Poggioli faz uma pergunta. Léo, não seria melhor voltar com o Danilo pro segundo tempo, tendo em vista pra dar mais liberdade pro Veiga? E não só por isso, acho que o Danilo seria um jogador para dar um pouco mais de físico para essa equipe do Palmeiras, que deu uma impressão que está bastante cansada nessa primeira etapa, Charles. Uma equipe bastante cansada, é óbvio que passa por uma sequência de jogos muito intensa, mas o Abel Ferreira vai vendo o que pode, vai fazendo suas mesclas, hoje o Palmeiras um pouco misto, e sem dúvida nenhuma, acho que o Danilo seria uma ótima opção para o Palmeiras nessa segunda etapa, é um grande jogador e que daria essa movimentação que eu espero um pouco mais do Palmeiras no meio de campo. Acho que o Atuesta trabalha um pouco melhor a bola do que o Danilo, isso sem dúvida, é um jogador mais técnico, mas fisicamente nenhum jogador hoje no Brasil está no nível do Danilo. Vamos lá, o Heleno mandou áudio. Boa noite, Charles, Robert, Nildo e os de... Ó, alemão, ó o áudio do Heleno. Ó. Boa noite, Charles, Robert, Nildo e os de... Boa noite, Charles, Robin, Nildo e Breno. É, o Palmeiras vence esse jogo por 3-1. Aqui é de Guaíra. Cadê o Batman? O Heleno, direto pro Bate Fundo Esportivo. Ô, Heleno, onde você achou o Nildo e qual que é o outro que ele falou? Breno. Robin. Aqui é o Alemão e o Léo que tá comigo. Que estão comigo, né? Valeu, Heleno. Heleno é meu amigo, ele manda mensagem todo dia. Ele manda a foto dele trabalhando. Rapaz, ele é sensacional. Ele é árbitro de futebol, viu, Léo? Ele é da Várzea. É verdade. É o Guaíra. Tem que botar respeito. O apelido dali é o Leno. E tem áudio lá do bar do Nen, ó. Vamos lá. Ô, Charles, boa noite, olha. O Regis, goleiro furão, diz que vai agarrar no Palmeiras, porque o goleiro recuar uma bola dessa daí, meu irmão, é sem futuro, viu? O Regis, furão, Moção, tem um Moção aqui também, viu? O nego aqui, que é moral também, viu? Manda um alô aí pra galera aí, o Garapa tá aqui, viu? O Caio. Ó, mandaram o... Ó, vamos abrir o... Mandaram o vídeo, ó o vídeo. Olha lá a galera no bar ouvindo a gente, velho. Esse é o Garapa, eu já reconheci de longe. O nome dele é Caldo de Cana. Garapa ali tá o kkkkkk, também tá lá, é isso aí, a galera do Bar do Nen. Tudo meus amigos, meus primos, nós jogava muitas peladas junto, é isso mesmo. Você já jogou pelada hoje, irmão? Adoro jogar pelada. Safadinho. Ô, Léo, vamos lá, e o time da Juazeirense, tá bom assim ou o professor tem que mexer? O professor Quintino. Dado o que a equipe veio propor aqui em São Paulo, ou melhor, aqui em Barueri, a postura está... São Paulo. É, exatamente, né? No estado de São Paulo, a postura está excelente, Charles. É uma equipe que está jogando muito equilibrada, coesa nos seus ataques. A transição da equipe do... Coesa é aquele atacante, Coesa, que joga lá no Náutico. Aqui era Chiesa, né, Léo Caporani? Chiesa. E outro que você gostava bastante é o Cueva, que também jogou muito no teu time. Christian Cueva, verdade, lembro dele. Não, ele não jogou no meu time, não. Ele esteve lá, só não jogou. Nunca jogou no Oeste, Barueri. Ah, isso é verdade, Charles. Olha. Eu tava me referindo ao Santos, brincadeiras à parte. A equipe da Juazeirense fez um bom primeiro tempo. Dado que a equipe... O que tá acontecendo, Alemão? Tá atrapalhando o Léo. O Léo tá falando sério aqui. Coeso, você tá atrapalhando. Ô, Léo, só que ia falar tem pra você. Tem prioridades, né, Alemão? Quem trabalhou foi o Chiesa, tá certo? Chiesa é um grande jogador, trabalhou comigo, tá certo? Pô, você fala de Coeso, essas palavras difíceis a gente não entende porra nenhuma, pô. Box to box.
Transição. Ô Léo, você ia mexer no Parmeira? Fala a verdade. Quem ia sair, quem ia entrar se você fosse o professor Abel? Eu acho que o Poggioli, ele deu uma sugestão excelente. A entrada do Danilo. O Palmeiras está com dificuldade de armar essa bola no meio de campo. O Atuesta é um bom jogador, tem técnica, mas erra bastante, principalmente as bolas em profundidade. E acho que o Danilo, além de acrescentar nisso, também vai acrescentar fisicamente nessa equipe que parece que está sentindo um pouco esse nível intenso do futebol brasileiro e futebol sul-americano. Acho que o Danilo seria uma boa opção. Dentre os atacantes, acho que o Palmeiras deve permanecer com isso. Dudu, Breno Lopes, Rafael Navarro. Mas o Wesley também é uma ótima opção para a segunda etapa, para dar ainda mais velocidade nos contra-ataques. Você já ouviu falar em rifa digital? Agora ficou mais fácil concorrer a prêmios enquanto você se diverte. A Raffles Here é um sistema de rifas online para você jogar de forma segura de onde estiver. Acesse o site rafflesheer.com ou rifasaqui.com. Faça seu cadastro e concorra a prêmios. Apita o árbitro Marcelo de Lima Henrique, é comigo. Castiga. Charles Robert, se prepare para curtir todas as emoções do segundo tempo. Estamos de volta no Bate-Fundo Esportivo. Sai jogando Verdão, bola pelo lado esquerdo, passe errado, recupera a posse de bola por ali o Dadinha, ele solta a bola por dentro, trabalha com o Patrick, ele volta o passe na quarta zaga para o Eduardo, ele devolve a bola, Patrick domina na volância, recua para o goleiro Calaça, pressionado pelo Navarro, perna direita, ele despacha, acha por ali o Nildo, tenta a jogada de cabeça com o Ian, corta a rocha. Tudo ele... como começou. Ninguém mexeu? Ninguém mexeu. Perfeito, é isso. Bola para Atuesta. Atuesta atua no meio campo, tá certo, Jorge Alemão? Exatamente. Atuesta atuando no meio de campo. Bola com o Gonzo do Muppets Baby, o Zé Rafael. Como que era a musiquinha do Muppets Baby? Muppets Baby, I'm waiting for you. Desce o Verdão, lançamento pro Dudu, corta o Eduardo, sai jogando Eduardo Mares, cortou, saiu jogando pelo lado esquerdo, bola pra Daniel. Daniel fez a finta, clareou a jogada, empurrou pra Clebson, de cabeça ele faz o passe por dentro, boa bola pra Vaguinho, se manda o capitão do time, o camisa 5, abriu do lado direito a bola pro Deizinho, Deizinho trabalha com Clebson, Deizinho, boa tabela, Patrick, troca passe, o time é bom, o time, Léo. É bom, sabe jogar o time de Juazeirense. E se a gente tá elogiando o time, a gente também tem que deixar o elogio ao técnico. Quintino Barbosa, excelente técnico, tá fazendo um ótimo trabalho. Começou esse ano a treinar a equipe da Juazeirense e treina uma equipe muito bem equilibrada e que sabe trabalhar bem a bola. Clebson pro Deizinho, perdeu pro Breno Lopes, dominou Breno. Caneta do Breno Lopes! Caneta azul caneta. Caneta azul, tá marcada como a letra. Ian, dominou, ponta direita, cruzou na área, passou pela marcação, vai sobrar no Patrick dentro da área, cabe o chute, clareou, levantou, corta Murilo de cabeça, a Juazeirense chegou com perigo, Alemão. A Juazeirense chegou com perigo em profundidade, o Ian pela ponta direita. Cruzou quase na bola. A bola sobrou lá na esquerda. O Dadinha cruzou também de novo. E aí o Clebson subiu de cabeça, mas não dá. O Clebson tem 1,60m contra o Murilo e o Gustavo Gomes. Aí recuperou o Palmeiras, saiu jogando. Vem Palmeiras 1-1. Charles, falando no Muppets Baby, será que a Peppa Pig foi uma inspiração da Pig do Muppets Baby? Porque a Peppa surgiu em 2004 e o Muppets Baby é muito mais antigo. Concorda comigo, Charles? Pode ser, faz sentido. Vamos pesquisar, né? Eu já pesquisei aqui. É mesmo? Pesquisei. Segura, Jorge, lado esquerdo, cruzou, pintou mais um, tira a defesa do time da Juazeirense. Afasta completa, joga a bola pra fora o Nildo. Tá caído o Clebson, Alemão. Exatamente, na meia direita da intermediária da Juazeirense, Clebson caído, sente muito a perna direita, Marcelo de Lima Henrique já pede a maca imediatamente, o Palmeiras pressiona, o Palmeiras tira os espaços, quer a vitória o Verdão. O que a torcida tá cantando aí, Léo Caporalini? Porco, ou é isso? Exatamente, Charles, é o popular grito ali da Mancha Verde, porco, ou, torcida que não para e que canta e vibra, inclusive os jogadores do técnico Quintino Barbosa da equipe da Juazeirense já estão até aquecendo. Perfeito, é isso, vamos girar o placar do futebol brasileiro.
Vamos chegando a 4 minutos de jogo no segundo tempo, Copa do Brasil, terceira fase. Palmeiras 1, Juazeirense 1. E mais cedo, pelo Campeonato Brasileiro da Primeira Divisão, a Primeira Divisão ou Brasileirão. O Atlético Mineiro empatou fora de casa contra o Goiás, 2-2. E o Cuiabá empatou contra a equipe do Atlético Goianiense, jogando lá em Mato Grosso. 1-1, também empate. Plantão Esportivo. Plantão Esportivo. Rádio Impacto 220. Zé Rafael entregou no corredor central a Atuesta, trabalhou com Gomes e reboteado, olha o contra-ataque agora do time do Juazeirense, da Atuesta, dá o carrinho na bola, ganhou, largou pra Zé Rafael, erra o passe, também erra o domínio, camisa 5 ali o Vaguinho, ela sobra pro Rafael Veiga, meia direita, vai trazer pra perna esquerda que é a bomba, cruzou, passa pelo Zé Rafael, o Zé Rafael fechou como um centroavante quase alemão. A jogada foi construída no bote seco do Atuesta. Carrinho recuperando a bola, abriu pro Veiga na meia direita. Ele trabalhou na perna esquerda, levantou, passou por cima do Breno Lopes, por cima do Rafael Navarro. Quase, quase o Verdão faz o segundo por enquanto. Palmeiras 1, Juazeirense 1. E o Calaça vai fazer uma serinha, né, alemão? Ah, o Calaça que tá par mais colorido que carro alegórico. Chuteira laranja, calça preta, camisa azul, luva verde do lixeiro. Vai pra cima, Calaça! Tem o luva de pedreiro e o luva do lixeiro, é isso? Exatamente, é a luva de pedreiro. É nóis e receba, receba! Nome do pai, do filho e do Espírito Santo também. Sai jogando Palmeiras com o Lomba. Gustavo Schleder. Quesito, cachaça, nota 10. Marcos Rocha empurrou a bola na ponta direita, vai proteger o zagueiro. Sofre a carga do Dudu, fica com o tiro de meta o time da Juazeirense. Em nome de Água na Boca, Pizzaria e Esfirraria, a melhor da região. Água na Boca, Pizzaria e Esfirraria, a melhor da região. Barueri, Alphaville e Santana de Parnaíba. WhatsApp 99270-1913. 99270-1913. Água na Boca. É, o Calaça tá fazendo muita cera, alemão. Muita cera, demorou demais para bater esse tiro de meta. O Abel Ferreira, ele está agachado e quando a equipe da Juazeirense se joga no chão ou o goleiro fica fazendo cera, o Abel fica olhando pro gramado inconformado, Charles. É isso, eu sempre olho pro gramado, não fico inconformado, fico feliz. Eu olho pro gramado, me sinto assim, disposto a jogar. Normalmente eu olho pro gramado e vejo as condições. Se tá com aquele gramado baixo, bem aparado, ha, meto a boca. Ai, que gostoso! Ah, safadinho! As dicas do alemão, se quiser, Charles, hoje tem, hein? Ah. Rafael, vem, vai ter a notícia do alemão. Dá um presentinho pra ele. A notícia do alemão? Então, vai ter, vai ter. Tem que buscar uma notícia Edson boa. Edson Martins de Araújo, a Quitéria Ferreira tá com a gente. Obrigado pela audiência. Rafael Veiga pro Dudu de calcanhar, no vazio pra ninguém. Ô, Léo, e esse segundo tempo aí? Pinta o quadro pra gente. A mesma coisa da primeira etapa, o Palmeiras tentando propor o jogo e a Juazeirense se defendendo muito bem. Faz duas linhas de defesa, duas linhas de quatro homens, que dificulta essa saída de bola e essa transição do Palmeiras do campo de defesa para o campo de ataque. Mais uma vez agora o goleirão Calaça faz essa cera, que daqui a pouquinho, se o juiz não der um cartão amarelo, só vai piorar. Mas enfim, o Palmeiras precisa furar essa linha de bloqueio da equipe da Juazeirense, mas de qualquer forma, méritos para a equipe da Bahia, tá jogando muita bola a equipe do técnico Quintino Barbosa. É isso, sai a Juazeirense, bola pelo lado direito, domina, Deizinho, empurrou pro Clebson, tentou fazer a parede, não consegue, reboteada, volta o Deizinho, tenta a bola pelo meio campo, rouba Murilo, desarma bonito pro time verde, soltou pra Veiga, lançamento é bom pro Dudu, nas costas da defesa, dá pra chegar batendo, demorou um pouquinho, mano a mano com a marcação do primeiro, que é Daniel, ainda Dudu levou pro fundo, cruzou, soltou o goleiro, tira Vaguinho! Boa chegada do Alviverde, alemão. O Dudu com muita habilidade, parecia um jogador de futebol de salão, dominou a bola com a sola na perna direita, levou pra lá, levou pra cá, foi no fundo, cruzamento no meio da área, Calaça com a mão direita esticada, grande ponte, afasta dali o perigo, desce o Palmeiras, pressiona o Verdão.
Domina Zé Rafael, mano a mano, rolou na ponta esquerda para Jorge, fez o break. Tem Breno Lopes ao seu lado, ele prefere o passe novamente para Murilo, ainda na peça ofensiva, bola para Veiga. Meiga direita, domina, de perna canhota, acelera no Rocha. Rocha Navarro, bom passe pro Veiga, levantou, segundo pau, Breno para dentro da área, corta Wendel. Tira o perigo da grande área, afasta o time baiano. O Palmeiras vem pra pressão. Tem arremesso lateral pelo lado esquerdo. Pode jogar a bola na grande área o Jorge, hein? Será que vem latereio? Jogou pro Atuesta. Atuesta devolveu a Zé Rafael. Foi no fundo, cruzou o Calaça. Tranquilo, faz a defesa o arqueiro do Cancão de Fogo. Jogada no fundo, é, no fundo do lado esquerdo com o Zé Rafael. Ele tentou dar a bola para o meio, o Calaça seguro, encaixa, segura a bola, garante o resultado. Palmeiras 1, Juazeirense 1. É isso, pra você ligado no Bate Fundo Esportivo, aqui bate forte coração, porque futebol é emoção. 10 minutos do segundo tempo, na minha terra, em Barueri. Palmeiras 1, Juazeirense também 1. E amanhã, pra você ficar ligado aqui na tela e também no rádio do Batefundo Esportivo, tem rodada do Campeonato Brasileiro, a quarta rodada do Brasileirão. Botafogo e Juventude, amanhã 11 da manhã. Corinthians e Fortaleza, 4 da tarde. No mesmo horário, Curitiba e Fluminense, também no mesmo horário, Internacional e Avaí. Um pouco mais tarde, São Paulo e Santos, mas já na segunda-feira. Plantão Esportivo. Esportivo. Grande jogada do Dudu pela direita, consegue o escanteio, já cobrado, bola pro Rafael Veiga, devolveu Marcos Rocha, caprichou, levantou, corta Patrick, parcialmente o Clebson erra o cabeceio, ela cai no pé do Veiga, ponta direita, ele deu o passe no vazio pra ninguém, Clebson dá um bico na bola, afastou mal, no pé do Dudu, dentro da área, Rocha, levantou lá dentro, pintou, tira a zaga, voltou lá dentro, a Atuesta brigou, caiu, quer pênalti, Calaça. Ele soca a bola, tira Vaguinho. Contra-ataque é bom da Juazeirense. 3 contra 3. Domina Nildo. Escapa, tem do outro lado pedindo bola o Deizinho. Ele inverte o passe, joga no Patrick. Dominou mano a mano, erra o passe. Ô Patrick, aí não, alemão. É, o Patrick dominou na ponta direita e estragou o que era o melhor contra-ataque da Juazeirense. Na verdade, o Jorge foi providencial no corte de perna esquerda. A jogada era no fundo com o Ian. Jorge recuperou. Vem Verdão. Vem Verdão, lado direito. Bachola, escapou Dudu, levou pro fundo. Saiu com bola e tudo, né? Acabou o campo pra ele. A primeira finta foi excelente. Como o corpo deixou a bola passar, ganhou em velocidade. Quando chega na linha de fundo, já está fora do campo, sem perigo pra Juazeirense. Tiro de meta, o goleiro Calaça, que parece o milionário José Rico, vai bater o tiro de meta. Ô Léo, agora começa o time do Juazeirense fazer o macero. O goleiro, agora o zagueiro, eles vão fazer um rodízio para começar a cair um aqui e outro ali para cozinhar o jogo. Porque 1-1 para eles é o melhor resultado que poderia acontecer, né? E nessa hora o árbitro deve aparecer, né, Charles? Tem que colocar um cartão amarelo para já mostrar um pouco mais de disciplina para esses jogadores, porque senão vai continuar assim até o final da partida. Um cartãozinho amarelo para um cartãozinho amarelo para o outro. Não é isso que o Palmeiras quer. O Palmeiras precisa desse tempo para tentar matar esse jogo ainda hoje. E, Charles, vou destacar um pouco mais o lado direito do Palmeiras nesse momento. Dudu apostando bastante no seu drible, na sua velocidade, e o Dadinha, que foi um dos principais jogadores no primeiro tempo, tá tendo um pouco de dificuldade para parar o ponta palmeirense, um dos maiores camisa 7 da história do Palmeiras nesse jogo. Já pensou em ganhar uma aposta grátis? Para você apostar no time que quiser, pois é, você acaba de ganhar uma aposta grátis na Aposta Ganha. E vem Palmeiras, Breno Lopes, daqui a pouco eu completo, pintou, invadiu o lado esquerdo, cruzou, pintou, Dudu rola para trás que sai, Veiga, tira a zaga em cima da linha! Inacreditável gol que perde o Verdão, alemão! A jogada pela esquerda do Breno Lopes, ele com inteligência virou o jogo pro Dudu, ele domina de perna direita,
vai pra cima, a zaga toda do Juazeirense vai em cima do Baixola, ele rola pra trás, perfeita pro Rafael Veiga, que de perna esquerda bate, salvo o zagueiro, salvo o Juazeirense, 1-1, Charles. Rafael Veiga, pela extrema direita, rolou por dentro, a Marcos Rocha, ele deixa pro Veiga, caprichou, levantou na direção do Gomes, subiu em cima do zagueiro, fez falta. Canguru perneta não pode, alemão. Aí não dá, só depois do jogo, bola alçada no segundo pau, Gustavo Gomes trepou no adversário, que beleza. Não, peraí, que isso? Gustavo Gomes trepou no adversário. Pode trepar no adversário? Falta, falta pra Juazeirense. É isso aí, falta. Alemão diz, Gustavo Gomes trepou no zagueiro adversário. Abraço pro pastor Israel. Ele até parou de jogar bola. Zé Rafael tem no comando, Navarro errou o passe, voltou, brigou, perdeu a bola pro Vaguinho, perdeu Zé Rafael, fica com ela o capitão do Cancão de Fogo, o time do Juazeirense da Bahia, vai conquistando um ótimo resultado, 1-1 em 15 do segundo tempo. Ô Léo, o Abel Ferreira não chama ninguém, não? Já tá na hora do Palmeiras mudar alguma coisa pra pelo menos surpreender essa equipe do técnico Quintino Barbosa, já tá na hora de mudar um pouco as suas ações. Eu apostaria mais na velocidade e também no drible, é jogo pro Wesley. Vem Verdão, tentou a jogada Rafael Veiga, corta a marcação, Navarro insistiu, ganhou, tentou a falta, não conseguiu, ela cai na cabeça do Gomes, centralizado, campo em ataque, ele deixa pro Zé Rafael, domina o Gonzo do Mapetes Baby, rolou do lado esquerdo pra Murilo, Murilo empurra o passe rasteiro na ponta esquerda, Jorge, Jorge levantou pro Navarro, ajeitou, é pra bater, Veiga! Não, Veiga, mamãe não gosta assim, Eugênio Alemão, ele, será que ele achou que o outro jogador ia bater pro gol, Breno, é isso? Exatamente, o atleta Breno atrapalhou o Rafael Veiga, bola alçada no segundo pau, ajeitada por Rafael Navarro, que faz uma partida de garçom essa noite, ele escora pra trás, a bola certinha pro Rafael Veiga, o Breno Lopes entrou na frente. É tipo aquele papagaio de pirata, na hora da filmagem, entra na frente e atrapalha o Rafael Veiga. Vai mudar o Juazeirense. Daqui a pouco vai mexer o Juazeirense. Exatamente, entra o 18, Anicete. Como? E sai... Alanis Morissette? Anicete, exatamente. Ah. Anicete, camisa 18, no lugar do 7, Deizinho. É isso, então tá bom, vai embora o Deizinho, o Léo vai tomar nota aqui pra mim, em nome de Água na Boca. Pizzaria, Esfirraria, hoje eu vou encomendar uma. Água na Boca, Pizzaria e... E segura, Juazeirense, o tiro pra fora do Nildo! Vou completar primeiro o anúncio. Água na Boca, Pizzaria e Esfirraria, a melhor da região Barueri, Alphaville e Santana de Parnaíba. WhatsApp 99270-1913, 99270-1913, Água na Boca. É isso, então mexeu o professor Quintino Barbosa, né? Exatamente, Barbosinha, sai 7, Deizinho, entra 18, Anicete. Perfeito, é isso. E vem o Verdão, passe errado do Palmeiras. Tá começando a bater um certo nervosismo, que as coisas não dão certo. Tem que mexer o Abel. Vem Zé Rafael, ponta esquerda, travado pela marcação do Dadinha. Dá um bico na bola, tem pressa o time do Palmeiras. Ô Léo, ó, 17, hein? 1-1. Tá gostando o Juazeirense. O Abel tem que tentar ganhar o jogo aqui, Léo. Exatamente, o único que mudou até agora é o técnico, o Barbosinha, né, e colocou um centroavante. O Anicete é um centroavante, um jogador de ataque, ou seja, a equipe de Juazeiro também tá buscando propostas ofensivas. Resta o Abel entender também que o jogo se configura para ele mudar, não tem mais condição do Palmeiras manter esse time, justamente pela carga física que o Palmeiras parece que falta nesse jogo. O Palmeiras está sentindo fisicamente depois dessa sequência absurda de jogos aqui no futebol sul-americano, precisa mudar. Eu encontraria um pouco mais de opção no ataque. Acho que o Palmeiras precisa mudar esse setor de ataque, principalmente na beirada. É isso, o Décio Verdão, lado direito, consegue o escanteio. Escanteio pro Verdão, Marcos Rocha tá posicionado lá, alemão.
Marcos Rocha pela ponta direita do ataque do Verdão, escanteio para o Palmeiras. O banco todo do Palmeiras no aquecimento, o banco do Juazeirense também. Juazeirense do lado esquerdo do rádio, Palmeiras do lado direito. Se for para castigar é só chamar a jogada ensaiada, Atuesta para Rocha. Rocha no Atuesta, ele ameaça na primeira, traz para a perna esquerda, sinal fechado, rolou na fogueira, Clebson. Na raça, o time do Juazeirense vai segurando o empate na Arena Barueri 1-1. Arremesso cobrado, bola pra... Eita, Jesus amado, hein? Até tu, Veiga, alemão. É, a lateral cobrada pelo Marcos Rocha para o Rafael Veiga, que saiu lá na linha de fundo, saiu numa posição de impedimento, porém não há impedimento no lateral, mas furou a bola, tiro de meta para o Juazeirense. Gabriel Verón é chamado, Charles. Gabriel Verón foi chamado pelo técnico Abel Ferreira no momento em que o Atuesta errou o passe fácil lá na ponta direita. Parece que o Atuesta não tá agradando. E qual é, o Abel tava agachadinho ali anotando com a caneta o negócio na mão, hein? Exatamente, ele anota tudo numa caneta e num caderninho verde. Inclusive, a nossa amiga lá da ESPN falou pra ele quanto que ele queria nesse caderninho. E vem Verdão, Breno Lopes pediu a falta, não marca o Marcelo de Lima Henrique. Ela volta pro Verdão, bola no comando, corta a defesa, reboteada sobra Nildo. Ele pode ligar o contragolpe com o Ian, passe por elevação é ótimo. Na manga esquerda domina o camisa 11 do time de Juazeiro. Ele solta o passe por dentro, passe errado, Rocha, falta. O Nildo atropelou Marcos Rocha. É verdade, o Nildo na marca do círculo central ali fez a falta no Rocha, lateral direita. Já batida, vem Verdão. Vem Verdão, Zé Rafael, forçou demais o passe do Jorge. Olha o Caporalini, tá batendo um certo nervosismo. Desnecessário, né? Extremamente desnecessário, né? Uma equipe tão acostumada a jogar jogos grandes, em um dos jogos mais tranquilos da temporada, tá tendo bastante dificuldade a equipe do Palmeiras. Não apenas para criar, mas para concluir as suas jogadas. O Palmeiras teve boas oportunidades para matar o jogo, ou para pelo menos fazer o 2-1, e não conseguiu fazer. Tá faltando tranquilidade, colocar essa bola no chão, entender que o jogo são 180 minutos de emoção, e que para isso o Palmeiras tem que diminuir essa afobação para conseguir a classificação para a próxima fase. É isso, Marcos Rocha sai jogando pelo lado direito com o Dudu, já no campo de ataque. Ele domina, traz por dentro, mano a mano com a marcação do primeiro, que é Patrick. O passe pelo alto, busca a jogada com o Navarro. Ganhou da marcação, Navarro tira o zagueiro, manda a bola para fora, o Wendel, escanteio, mais um alemão. Público e renda, mais um escanteio pelo Palmeiras, ponta direita. Público total de 14.960 pagantes, renda de R$412.929. Quanto? R$412.929. Escanteio, bola na área, subiu o zagueiro Eduardo, cortou de cabeça, insiste o Verdão, pede ali um, ameaçou, pediu um toque de mão, aí a bola vai pra linha de fundo, consegue evitar a saída o Atuesta. Ele gira o corpo, traz na contramão, entrega a bola, lado esquerdo Jorge, Marcos Rocha tá como se fosse um volante, dominou, caprichou, erra o passe, e deu a bola de graça pro Clebson, pro time do Juazeirense. Ele perdeu o comando da bola, ia dar um bom contra-ataque, hein, alemão? Um ótimo. Ia dar um ótimo contra-ataque, o Marcos Rocha se antecipou ali e vem uma porrada de mudanças. Vai entrar Gustavo Scarpa no lugar de Atuesta. Entra 14 Gustavo Scarpa, sai 20 Atuesta. Também outra mudança no Palmeiras. Sai o 19 Breno Lopes, entra o 10 Rony. Sai o 19 Breno Lopes, entra o 10 Rony. E sai... Entra o 27, Gabriel Verón. E saindo, aí tá uma confusão danada, porque ninguém sabe quem vai sair. Ele colocou novamente o número 19, mas é o número 29, Rafael Navarro. Errou o quarto árbitro, é a digitação do número. Peço perdão a você, Charles. Não, é isso mesmo, é exatamente isso. Rafael Navarro, 29, sai. 19, Breno Lopes, sai. E sai também Atuesta, número 20. Entra um Gabriel Verón, 27. Entra Rony, 10. E entra Gustavo Scarpa, 14. Gostou, Léo Caporalini? Acho que era muito necessário essas alterações, Charles, para dar mais movimentação no jogo, para diminuir esse desgaste físico da equipe que jogou toda a primeira etapa e, claro, colocar jogadores de mais peso nessa partida, apesar de do próprio Gabriel Verón não ser um jogador tão...
abençoado, querido pela torcida do Palmeiras, mas é um jogador que tem tido ótimas partidas recentemente, inclusive fez um golaço na última partida do Palmeiras pela Libertadores, e também o Rafael Navarro teve dificuldade, daqui a pouco a gente comenta o resto das alterações. Impedimento marcado no ataque do Nildo, o autor do gol da Juazeirense. É isso, você ligado no Bate-Fundo Esportivo, girando o placar do futebol. Arena Barueri, já temos 23 minutos do segundo tempo. Palmeiras 1, Juazeirense também 1. E olha só, pra você palmeirense ligado e também muito de olho no Campeonato Brasileiro, o Atlético Mineiro empatou hoje contra o Goiás. 2x2 jogando lá na Serrinha, o Atlético Mineiro tropeçando no Brasileirão. Plantão Esportivo! E vem Verdão. Agora o time do Juazeirense todo no campo de defesa, né? Duas linhas de quatro, ali tá difícil entrar. Rony, lado direito, carrinho, achei falta. O Marcelo de Lima Henrique não deu. Insiste Rony, pela extrema direita. Tentou canetar a marcação na sequência. O jogador da Juazeirense chutou a bola no Rony. É arremesso manual pro time da Juazeirense. Você já ouviu falar em rifa digital? Agora ficou mais fácil concorrer a prêmios enquanto você se diverte. A Rifos Here é um sistema de rifas online para você jogar de forma segura de onde estiver. Acesse o site rifoshere.com ou rifasaqui.com. Faça seu cadastro e concorra a prêmios. Bate-Fundo Esportivo. Gustavo Gomes recolheu. Lado direito, campo em ataque. O Verdão pressiona o time da Juazeirense no volume, né? Não cria tanto assim. Bola pra Gomes. Ele domina, deixa de lado a bola pra Marcos Rocha. Ele tem Zé Rafael por dentro. Ele prefere jogar a bola no círculo central, centralizado. O zagueiro Murilo. Ele se manda pra ofensiva. Tocou pra Gabriel Veron. Chuteira laranja. Ele volta o passe a Murilo. Camisa 26. Ele inverte do outro lado. Marcos Rocha recepciona, tem no comando central pedindo bola o Rony. Ele tem Gustavo Scarpa mais aberto pela direita. O passe no Scarpa, pressionado, e chove na Arena Barueri. Bola pra Gomes. Gomes no Gustavo Scarpa, o comedor de bolacha e leite moça. Ele domina, solta a bola do lado esquerdo pra Murilo, mano a mano. Boa bola pro Verón, tentou a finta, bateu na marcação, voltou. Jorge cruzou lá dentro, travou a defesa, afasta a zaga da Juazeirense. Ela sobra no Nildo. Caneta no Marcos Rocha! Caneta azul, azul caneta. Canetinha bonita, Eugênio. Nossa, que caneta. Na puxada de contra-ataque, o Marcos Rocha veio seco, veio de garfo pra tomar sopa, tomou uma caneta histórica. Mas não deu em nada, vem Verdão. Vem Verdão, Scarpa! Golaço. Golaço. Gol! Scarpa, que golaço! Ele dominou fora da grande área, caprichou e mandou um balaço de fora da área. A bola foi no ângulo direito, ainda tocou na trave antes de entrar. O jogador diferenciado, o jogador do arremate, Gustavo Scarpa. E sabe o que o Gustavo Scarpa faz? Castiga o goleiro Calaça e faz alegria, euforia, explosão, êxtase, o júbilo da torcida do Palestra espalhada pelo mundo inteiro, alemão. O jogo estava fechado e quem abre a lata? Quem abre a lata do leite moça é ele, Gustavo Scarpa, de perna esquerda, ponta direita, de fora da área. Um tirambaço, um chute com muita categoria no ângulo direito do goleiro Calaça, que nada pôde fazer. Agora, Palmeiras 2, Juazeirense 1. Léo Caporalini entrou, homem diferenciado, golaço de fora da área. E ele precisou apenas de uma oportunidade para fazer o que ele mais sabe fazer.
bater pro gol e finalizar muito bem. Golaço do Gustavo Scarpa e me estranhou bastante o espaço que a defesa da Juazeirense deu para ele. Ele ameaçou na primeira, não bateu. Ameaçou na segunda, abriram de novo. Mas na terceira ele não perdoa. Golaço de perna esquerda de Gustavo Scarpa. A bola bateu na trave, morreu no fundo do gol. Essa não tinha o que o goleiro Calaça fazer. O Palmeiras vira o jogo aqui em Barueri. Palmeiras 2, União, ou melhor, Juazeirense 0. Eugênio Alemão, o Scarpa Alemão. É, essa foi uma bolaça. O Scarpa fez um golaço, Charles. Que golaço, de categoria realmente. Ele olha para o goleiro vai se posicionando do lado esquerdo. O Scarpa vai olhando e aí ele dá um toque magistral do outro lado. Um golaço, como diria José Silvério. E que golaço! Foi mesmo, hein? Rapaz, que golaço, hein? Um golaço do Gustavo Scarpa. E agora tá caído o jogador da Juazeirense no campo de ataque pelo lado esquerdo. Exatamente. O que acontece é que o jogador 18, N7, disputou a bola com o Murilo. Até deu um chapéu no zagueiro palmeirense. Mas o Murilo tomou a frente. O N7 trombou com ele, caiu, está caído, entrando os médicos da Juazeirense. Olha o pique do médico da Juazeirense, o de cinza, olha. Olha, pô, o médico tá de correndo, cinza, hein? Olha o pique dele, ó. Eu acho que ele tá com hemorroida. Que isso? Eu acho. Mas tá de brincadeira, olha. A corridinha dele... Ó, o Souza 09, Palmeiras. O Nicolau Lima, vamos Verdão, 3-1. É isso, agora olha o Léo Caporalini. E o professor Barbosinha tomou o 2-1, ele sai um pouquinho ou ainda tá bom? Olha, Charles, se eu fosse ele, eu sairia pro jogo, porque é a postura que a Juazeirense adota, independente dos resultados, pelo menos é o que adota na Série D e também no Campeonato Estadual, como foi no Campeonato Baiano desse ano. Mas, de qualquer forma, as equipes que a Juazeirense enfrentou não até vai agora dar pro N7. Acabou de entrar, pô. Não vai dar pra ele, ele machucou e o médico da Juazeirense fez sinal de troca. Agora não tem cera. É isso aí, a torcida do Palmeiras fazendo a festa na área Barueri. Luciano Oliveira, olha quem tá aqui. O Luciano Oliveira, o Barbado, torcedor do São Paulo Futebol Clube. Grande abraço, viu, Barbado? Tamo junto e misturado, ele que é tricolor. Vem Piquerez. Vem quem? Piquerez conversando com o auxiliar do Abel Ferreira. Piquerez está sentado no banco do lado do Joaquim Martins. Jorge domina, 30 minutos do segundo tempo, vamos Juazeirense, diz o Luciano. Bola pro zagueiro Murilo, ele recepciona, tem Gustavo Gomes do lado, ele soltou ao paraguaio, ele larga a bola no Rocha, por elevação no Rony, na ponta direita, mano a mano, chega com tudo, Wendel. Manda a bola pra fora, é só arremesso manual. Muda Juazeirense. Pois não. Sai 18, N7, entra o 9, Tauan. Tauan 9 no lugar de N7. É isso, vem o time da Juazeirense pelo lado esquerdo, domina por ali, tenta a jogada individual, a bola chega no campo de ataque, vem Ian, tentou passe, corta a defesa, tira de qualquer maneira a zaga. O Tauan tá em campo, Léo, é bom? Olha, não conheço o Tauan, mas é uma oportunidade para a Juazeirense tentar mudar um pouco mais esse jogo. Sem dúvida nenhuma, um jogador também de ataque, que vai buscar um pouco essa profundidade nas ações ofensivas da Juazeirense, e vem Palmeiras. Veron tenta um passe no comando central, tira a defesa. De qualquer maneira, afasta por ali o Eduardo. Ela volta no Jorge, Jorge Azé, Rafael domina. Pelo corredor central, intermediário ofensiva, soltou. No Scarpa, vai pintar mais um, bateu, explode na defesa ali no Patrick. Pega no Patrick, sobra no Clebson. Pressionado, ele chuta em cima do Gabriel Veron. É só arremesso manual pro time do Juazeirense pelo lado direito. Mundo Verdão. Vai mexer de novo, Alemão? Vai mexer de novo, sai o 6, Jorge, entra 22, Piquerez. Sai meia dúzia, Jorge, entra 22, Piquerez. Sai 2, Marcos Rocha, entra o 12, Mike. Sai o 2, Marcos Rocha, entra o 12, Mike. É isso, você ovacionado pela torcida, Marcos Rocha.
já foi muito criticado, né? Exatamente. Injustamente, né, Léo Caporalino? É um dos maiores laterais direitos do século no futebol brasileiro e, sem dúvida nenhuma, vai se configurando entre os maiores da história do Palmeiras. Um clube que já teve na lateral direita de Djalma Santos, Arce. Cafu, Arce e agora vai tendo o Marcos Rocha que... Segundo algumas pessoas também, se chamasse Mark Stones, seria um dos maiores laterais da história. Na minha opinião... É claro que na minha opinião... Na minha opinião... Cláudio Karsugi. O Marcos Rocha não está no meu 11 de Palmeiras de todos os tempos. Ah, o meu também não. O meu tá o Djalma Santos disparado. Gustavo não, que Gomes. Eu vi jogar. Que eu vi jogar. Aí você vai colocar o Arce. Não, eu vou colocar o Cafu. Murilo domina, trabalha a bola com Rafael Veiga. Deixa pro pós-jogo essa resenha aí, rapaziada. Vamos então escolher os 11 depois do jogo. Mike, trabalhou com o Dudu, tentou a caneta, exagerou, perdeu, né, Dudu? Perde a bola, recepciona Daniel. Ele entrega a Clebson. Rasteirinho, ele faz o passe na canhota pro Nilo. Ele domina e entregou a paçoca, Dudu, pra Rony. Rony tem Dudu na ponta direita, bola pra Dudu. Chega o zagueiro, o Wendel. Corta de qualquer maneira, manda a bola pro campo de ataque, tá impedido. O que que o Bandeira? O juiz está dando a saída de bola? Saída de bola. Está dando a saída de bola, então, ali o professor Marcelo de Lima Henrique. É, galera, já chegamos a 34 minutos do segundo tempo. O Palmeiras tem a posse de bola com o Gomes. Ele toca a bola no corredor para Mike. Mike trabalha por dentro com Zé Rafael. Por fora tem Dudu. Bola para Dudu na ponta direita. Passou Mike, fez o facão. Ele para, prende, finta a marcação do primeiro. Traz na contramão, agora acelerou. Erra o passe do Dudu. Deu a bola no pé do Vaguinho. Recepcionou, abriu na canhota para o Daniel. Daniel tem Nildo. Nildo solta o passe. Busca a jogada com o Tauan. Tauan dominou, camisa 9, entrou no jogo agora contra 3 jogadores do Palmeiras. Ele carrega, ninguém dá o combate ainda. Ele perdeu, né? Aí contra o Gomes não dá, né, Alemão? O Gomes é diferenciado, né? Charles, eu vou falar um negócio pra você. Eu assisti Palmeiras e Corinthians do gramado, você tava aqui comigo. O Gomes é diferente dos outros 21. É, meu, bom jogador demais, né? Nossa, bom. É um monstro. Vem Palmeiras. Piquerez domina pela canhota. Empurra a bola na meia esquerda para Zé Rafael. Gira o corpo. Acelera a jogada. Do lado para o Mike. Mike tenta o passe por elevação na cabeça do Daniel. Ela sobra com o Nildo. Nildo trabalha com o Tauan. Campo de defesa da Juazeirense. Passe errado. Mike recuperou. Tem Rony. Passando ele tem Scarpa por dentro. Bola no Veiga. Opa! Falta frontal. Perigosíssima pro Verdão, Alemão. Exatamente, a bola enfiada do Gustavo Scarpa pro Veiga, na meia direita. Ele estava de costas pro gol. O Vaguinho chegou sem freio. Tem que trocar pastilha de freio aí, viu, Vaguinho? Deu uma chegada no Rafael Veiga. Falta pro Verdão, meia direita, perigosíssima. Estão na bola Gustavo Scarpa e Rafael Veiga. Está por ali e conversando muito Zé Rafael também. Scarpa com a bola na mão, Charles. Perfeito, Léo Caporalini. Só pra uma coisinha, uma curiosidade e que acho que todo mundo vai concordar. Como joga o Palmeiras quando estão juntos Rafael Veiga e Gustavo Scarpa? É uma técnica, sem dúvida nenhuma, aprimorada. Dois dos melhores jogadores do futebol brasileiro, sem dúvida nenhuma. E Gustavo Scarpa e Zé Rafael na bola. O Zé Rafael já fez gol de falta no Palmeiras e o Scarpa também. Quem bate, Alemão? Olha, dessa posição, Charles, é favorável à perna esquerda do Scarpa. Mas não me admiraria se o Zé Rafael batesse de direito. Scarpa pra bola, bateu na barreira. Mandou uma bola com desvio, é escanteio, Alemão. Bateu na barreira, bateu na cabeça do Patrick. Lado direito do ataque do Verdão, escanteio, Scarpa na bola. O Palmeiras arma o escanteio. Vem terceiro gol aí. Alô, Charles Robert, castiga! Escanteio pro time do Palmeiras, 2-1, Copa do Brasil, jogo de ida. É, escanteio, tá lá na área o Gomes, ele é bom de cabeça, marcou contra o Corinthians. Fechadinho no mesmo lugar, era buscava o Rony, tira a defesa. Clebson sofreu a falta, Alemão. Você descreveu muito bem, Charles, a jogada ensaiada igualzinha ao gol contra o Corinthians. Bola no primeiro pau na cabeça do Rony. A Juazeirense antecipou a jogada, tirou dali. Na sequência, Zé Rafael mata a jogada para não haver o contra-ataque.
E agora a Juazeirense começa a fazer cera. O zagueiro Eduardo caído dentro da pequena área. Perfeito, você ligado no Bate-Fundo Esportivo aqui, bate forte o coração, porque futebol é emoção. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Você gosta de relógio ou quer presentear alguém? A Timeland é a maior loja de relógios do Brasil, é referência. Possui uma vitrine repleta de modelos nacionais importados. Também possui um laboratório com relogeiros especializados para consertar qualquer modelo, inclusive o seu. Acesse timeland.com.br e conheça a loja de relógios mais completa do Brasil. Bate Fundo Esportivo. Charles. Oi. Olha só, o Gustavo Scarpa, ele marcou o 31º gol dele em 189 jogos pelo Verdão. É o segundo nesta temporada. Foi o 9º gol do Palmeiras de fora da área em 2022. Perfeito, e desce o Verdão. Rafael Veiga, meia esquerda, traz por dentro, pro corredor. Parou, passou pelo Clebson, ameaçou na primeira. Soltou pra Piquerez. Piquerez volta, o passe, trabalha mais atrás. A bola com Murilo. Perna direita, Murilo, ele solta a bola no comando central ali, trabalha com Gomes, Gomes a Mike, ele tem aberto o Rony, pela ponta direita tem Dudu por ali também, bola no Dudu, Bachola, ele tenta a finta, rodopiou pra cima da marcação do primeiro, chegou o segundo, Patrick travando, opa, saiu com bola e tudo, Dudu, ele queria a falta, alemão. Exatamente, jogada na ponta direita, na beirada direita, como diria Diego Lineker, o monstro, e aí o Dudu tentou fazer a jogada do Edmundo, aquela bola em cima da linha lateral, não conseguiu passar, saiu com bola e tudo, lateral Juazeirense, 2-1, vence o Verdão. É isso, pra você ligado no Bate-Fundo Esportivo, muito obrigado pelo carinho da sua audiência, também as páginas parceiras, BSC Esportes, a Rede Balança, para Fabrício Marília, e vem o Verdão, de calcanhar Veiga, brigou pelo alto, Verón, ganhou, tira a defesa, corta de qualquer maneira, sai jogando por dentro, né, o time da Juazeirense, Verón briga, dá o combate, ganha, solta pra Mike, tenta o passe em profundidade, corta a defesa, o time da Juazeirense sai jogando, o Bandeira diz que a bola não saiu, jogada do Tauã individual, brigou pela bola, ele bate, rebate, ela sobra, o Dadinha também tá por ali, era o Dadinha, né, alemão? Exatamente, o Dadinha tentou a jogada na velocidade, Gustavo Scarpa dividiu com ele, recuperou, vem Palmeiras, bola com o Piquerez. Bola com o Piquerez, ele domina, avança, passa pelo Clebson, tenta levar pra linha de fundo, passou pelo Ian, capricha, levantou, fechado na rede pelo lado de fora, alemão. Grande jogada de Piquerez, ele foi levando, passou por um, passou por dois, passou por três, no momento do cruzamento, voltou a ser Piquerez. Tiro de meta para Juazeirense. O Joel da Silva tá com a gente, vamos Verdão. O Mauro Batista, vou torcer pro Atlético. O Luiz Felipe tá com a gente aqui, tô bloqueando ele, mandando link. Américo Wilson de Araçatuba, 4-1. Matheus Diamante, vamos Juazeirense pra cima, meu cancão de fogo. Galera na audiência, e ô Léo, e o jogo, hein? Tá nessa aí, ó, 40 do segundo tempo, 2-1. Palmeiras vai pra apertar pra fazer o terceiro ou tá bom 2-1? Eu acho que o Palmeiras vai jogar no ritmo que tá agora, vendo as oportunidades, tentando, é claro, o seu terceiro gol pra matar de vez a partida, não a classificação, mas pra matar de vez a partida. Só que a equipe do técnico Quintino Barbosa, a equipe da Juazeirense, é muito equilibrada e consegue se defender muito bem. É uma coisa pro Abel Ferreira já pensar pro jogo de volta, que será disputado muito provavelmente, Charles, com muita torcida do Palmeiras lá em Londrina, no estádio do Café, já que o estádio da Juazeirense tem menos de 10 mil pessoas, não pode mandar uma competição nacional, não pode mandar jogos da Copa do Brasil, então vai ter que mandar em outro lugar, e em Londrina é terra de palmeirense. Perfeito, vem Zé Rafael pelo corredor central, campo de ataque, ele traz pra perna esquerda, rolou pra Piquerez, mano a mano com o Ian, empurrou pro Verón, errou o passe, Verón deu no pé do Ian, sai jogando o time da Juazeirense, bola pra Tauan, campo de defesa pelo lado direito, mano a mano com a marcação, tentou passar no meio de dois, Murilo ganhou dele, entregou curto a Zé Rafael, olhou pra área, tem Dudu do lado direito, o lançamento, passou pela marcação, sobrou no Dudu, tá dentro da área o Rony, Dudu mano a mano com o Daniel, encarou, soltou pra Mike, ele volta no Scarpa, pressionado, rolou pra Gomes, Gomes no Zé Rafael, Zé Rafael a Gomes, cabe o chute, ele meteu um três dedos na bola, consegue e o passe para Dudu, mano a mano com a marcação do primeiro. Quem que é aquele cabeludinho que entrou ali no Juazeirense? Já vou passar as três alterações para você. O Juazeirense tem três alterações. Pois não. Sai 15, Patrick, entra 14, Thalisson. Sai 16, Nildo, entra 17,
Érico Júnior, sai 20, Clebson, entra 13, Emílio. Meu Deus, hein? Mudou por atacado o professor Barbosinha. Exatamente. Mike recolheu, entregou a bola a Gomes. Gomes trabalha com Murilo, Murilo solta o passe de lado para Zé Rafael. Zé Rafael para Veiga, Veiga recolheu, dominou. Tocou no círculo central ofensivo a Murilo. Murilo trabalha novamente com o Rafael Veiga, o argentino Rafael Veiga, né, Lemon? Exatamente, como diria Diego Lineker, o argentino Rafael Veiga. Murilo, pra Scarpa, entrada da área, corta o cabeludo. Rapaz, parece o Jackson 5, o 13 ali. Emílio. O Emílio, rapaz do céu. Dudu, ponta direita, o passe é bom. Mike, rolou, Scarpa, tira em cima da linha, zaga! Incrível gol que perde o Palmeiras, meu Deus do céu! Zé Rafael pro Veiga, Emílio cortou, Ian subiu, sobrou no Gomes, trabalhou com Gustavo Scarpa dentro de... Oi, alemão, não pode perder um gol desse aí não, mano. Uma jogada espetacular de Scarpa para Mike, Mike para Dudu, Dudu devolveu, Mike levou no fundo, deu... espetacularmente rasteira para Gustavo Scarpa, ele bateu, o Eduardo em cima da linha já estava depois do goleiro, salvou a pátria da Juazeirense, o que seria o terceiro gol do Verdão, segue 2-1 em Barueri. É isso, rapaz do céu, hein, tem que matar o jogo Palmeiras, Léo. Tem que matar, e já perdeu várias oportunidades, pelo menos 4 grandes chances o Palmeiras já perdeu apenas na segunda etapa, isso sem contar o primeiro tempo. O Palmeiras precisa matar esse jogo para se tranquilizar ainda mais para a segunda partida. Pressiona, Zé Rafael, tem Veiga por dentro, passe é para ele de letra, Zé Rafael, cabe o chute por cima do gol alemão. Deu a bola pro Veiga, o Zé Rafael deu a bola pro Veiga, o Veiga deu de letra pro Zé Rafael, o Zé Rafael recebeu na frente com a perna esquerda, viu o Calaça um pouquinho adiantado, tentou dar aquela fatiada por cima do goleirão da Juazeirense, ela subiu demais, segue 2-1, nada de jogo, Calaça só está enrolando, 2-1, Charles Robert. É isso, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Em nome de rifasaqui.com. Você já ouviu falar em rifa digital? Agora ficou mais fácil concorrer a prêmios enquanto você se diverte. A Rifos Here é um sistema de rifas online para você jogar de forma segura de onde estiver. Acesse o site rifoshere.com ou rifasaqui.com. Faça seu cadastro e concorra a prêmios. Domina Veiga, entrega. Pega a bola no círculo central. Mais pro Zé cinco. Rafael. Quanto? Mais cinco. Mais cinco. Domina Gomes. Trabalha com Zé Rafael. Meia esquerda por dentro. Rafael Veiga. Soltou pra Veiga. Veiga faz o rodopio. Girou. Traz pra perna direita. Ameaçou na primeira. Cruzou na segunda. Bolão pro Scarpa! Na trave! No pau esquerdo do goleiro Calaça, levou quase o terceiro. Com muita inteligência, o Rafael Veiga rodopiou pra lá, pra cá, girou, esperou o momento certo. No momento certo, ele levantou no segundo pau pro Gustavo Scarpa, de perna trocada, perna esquerda, tocou no canto baixo esquerdo do goleiro Calaça. Ela beijou a trave e não entrou caprichosamente. 2-1 Palmeiras. Ô, Léo Caporalinho, tem que fazer, Léo. E mais uma vez, numa jogada de Gustavo Scarpa e Rafael Veiga. Essa bola do Rafael Veiga, espetacular, de perna direita. Ele é um dos melhores canhotos do futebol brasileiro, mas mesmo quando tem a oportunidade de fazer o passe com a perna ruim, faz e acerta. E na sequência, o Gustavo Scarpa, com um pouco de dificuldade para chegar no lance, finalizou também de perna ruim. Chega o Palmeiras mais uma vez. Zé Rafael por dentro, trava a marcação. O Emílio, camisa 13. Deve... O Gil adora esse número, viu, Leão? Ah, o Gil ama, ama. Rafael Veiga dentro da área, cruzou, pegou no bumbum do zagueiro. Não foi mão não, né, Alemão? Não, não. No cruzamento do Rafael Veiga, o carrinho do Dadinha, bola bateu na busanfa do Dadinha. Rapaz do céu, que beleza. Arremesso lateral para Juazeirense. Agora, Léo, torcedor do Palmeiras deve ficar preocupado com o jogo da volta lá no Estádio do Café em Londrina. O Juazeirense pode aprontar, pode tentar se classificar ou é tranquilo mesmo com a vantagem mínima? Eu acho que é tranquilo, Charles. Apesar de no ano passado o Palmeiras também ter vencido o primeiro jogo e no segundo ter perdido, acredito que o Palmeiras chega para a segunda partida como franco favorito e mais uma vez vai jogar
jogar com amplo apoio da sua torcida. Muito provavelmente o segundo jogo vai ser lá no Estádio do Café em Londrina, mando da Juazeirense e vários torcedores do Palmeiras. Detalhe, Zé Rafael levantou na grande área, corta a defesa. Oi, alemão. O detalhe da informação do Caporalini é o seguinte: o Abel Ferreira mencionou que a derrota para o CRB trouxe um grande aprendizado para esse grupo. Então o time do Palmeiras vai vacinado para Londrina. E o segundo detalhe é o seguinte: claro que uma vitória de 2-1 é boa, mas não era a planejada na noite de hoje. Dudu, pela ponta direita, traz pro bico da área, corta a defesa, voltou pro Gomes, carrinho, bonito na bola ali do Érico Júnior. E ele deu um arremesso pro Juazeirense? Ué. Exatamente, arremesso pro Juazeirense, o Gomes fica inconformado, levanta a camisa, tampa o próprio rosto. Incrível a cena que nós vimos aqui agora. Aposta ganha, emoção até o apito final. Um abraço pro Xande Avião. Um abraço pro Aloísio Chulapa aí, viu? Bate Fundo Esportivo. Ligado. É, tá lá como é o estado lá do Chulapa mesmo? Alagoas. É de Alagoas, mas tem um nome lá, eu esqueci. Atalaia. Muito cidade, obrigado. A cidade do Chulapa é Atalaia, um trabalho social excepcional que ele faz com as crianças de Atalaia. Um abraço ao Chulapa. Rafael Veiga levantou na área, corta a defesa. 48, vai terminar o jogo com 50. O Palmeiras insiste. Piquerez brigou, cometeu a falta. Torcida fica brava, Eugênio. A equipe da Juazeirense ia saindo pela meia esquerda da sua intermediária. No momento em que o Daniel ia dominar a bola, o Piquerez chegou, colocou o corpo na frente. Falta, e agora não tem pressa nenhuma em se levantar a equipe da Juazeirense. Segue 2-1 Palmeiras. O jogo vai para Londrina, a Juazeirense vendeu esse jogo para Londrina para faturar, né, Charles? É a oportunidade de faturar um caraminguá. Perfeito, você ligado no Bate Fundo Esportivo, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Também na BSC Esportes, na Rock Gold de Curitiba, também na página gigante Alviverde, né, do nosso grande amigo Túlio. Grande abraço aí pro Túlio, valeu, obrigado demais pelo carinho da sua audiência. Fique conosco, ative o sininho, toca no sininho que hoje é sábado à noite. Dudu, e sábado à noite pode tocar no sininho. Ai, que gostoso! Gustavo Gomes, vai terminar o jogo, última volta do ponteiro em Barueri. Bola pra Zé Rafael, pra Veiga, devolveu a Zé Rafael, vai cruzar, caprichou! Forçou demais, alemão. Zé Rafael na meia esquerda, tentou o cruzamento, não é a dele. Muita força, tiro de meta para Juazeirense, 2-1 Verdão. É isso, Léo Caporalini vai terminar o jogo na Arena Barueri, o Marcelo de Lima Henrique. Tá justo o resultado? Resultado justo, o Palmeiras criou muito mais do que a equipe da Juazeirense. Poderia ter saído com resultado melhor, mas o resultado no total justo, Charles. Termina o jogo em Barueri e deu Verdão. Fim de jogo. Fim de papo. Mas agora é hora das análises dos nossos comentaristas sobre a partida. Fique ligado, a bola continua rolando no Tempo Extra. Eugênio Alemão, vitória do Palmeiras no primeiro jogo, pela terceira fase da Copa do Brasil, 2-1. Charles, uma cena muito bonita. O técnico Barbosinha, com muita humildade, deu um grande abraço aqui no Wesley. O Wesley fez questão, tirou a sua camisa e deu para o treinador da Juazeirense. Eles se abraçaram, não tenho a informação se eles já se conhecem, muito provavelmente já se conhecem, mas uma atitude muito bonita do camisa 11 do Palmeiras. Os jogadores do Juazeirense vão em cima dos jogadores do Palmeiras e pedem as suas camisas. É incrível a idolatria desses jogadores. E como nós conversávamos no intervalo, Charles, para o Juazeirense é o jogo da vida. Léo Caporalini, vitória do Palmeiras por 2-1. Léo, quem esperava goleada, não foi dessa vez, Léo Caporalini. Esperávamos goleada, mas a gente não esperava uma partida tão boa da equipe da Juazeirense. Acho que ainda mais do que incompetência do Palmeiras em não anotar os seus gols, a gente viu uma equipe muito boa,
É óbvio que tecnicamente não chega aos pés de uma equipe de campeonato brasileiro de primeira divisão, mas jogou com tanta raça que até parecia uma equipe de primeira divisão nacional. Jogou muito bem a Juazeirense e engrandeceu ainda mais essa vitória sofrida do Palmeiras, que poderia ter sido de 3, de 4, de 5, caso a bola entrasse da maneira que o Abel e que a torcida do Palmeiras esperava. Mas de qualquer forma, no geral e principalmente na segunda etapa, o Palmeiras foi muito superior. Depois da entrada do Gustavo Scarpa, do Rony, principalmente do Scarpa, a equipe melhorou bastante, estava com dificuldade na conclusão das jogadas, terminou o jogo ainda com esse problema, perdeu muitos gols, mas de qualquer forma fez o que precisava, venceu o primeiro jogo e agora vai esperar a semana que vem, ou a próxima rodada, na verdade ainda não lembro se vai ser na semana que vem, mas vai esperar então a próxima rodada dessa Copa do Brasil para decidir contra a Juazeirense lá em Londrina, no Estádio do Café. O Palmeiras sai na frente. Perfeito. Eugênio Lemão, então vamos passar aí os compromissos, né? Os próximos compromissos do time do Palmeiras e da Juazeirense. Ok, separei aqui quatro jogos, os quatro próximos jogos da Juazeirense e do Palmeiras. Vamos começar pela equipe baiana. Juazeirense. A Juazeirense pega o Santa Cruz dia 4 de maio às 20 horas em casa. Juazeirense e Santa Cruz, 4 de maio, 20 horas. Depois ela sai para jogar com Jacupiense. A Juazeirense enfrenta no dia 8 de maio, às 15 horas. Aí sim, dia 11 de maio, Juazeirense e Palmeiras em Londrina. Juazeirense e Palmeiras em Londrina, mando vendido, por isso vai ser em Londrina. Juazeirense vai para Londrina com tudo pago e jogo comprado. Juazeirense e Palmeiras em Londrina, dia 11 de maio. E depois, Juazeirense e Atlético Baiano, dia 14 de maio, às 16 horas. O Palmeiras tem seus compromissos. O próximo compromisso, Charles, é dia 3. Dia 3 agora, terça-feira, 21h30, Independente Petroleiro. Independente Petroleiro e Palmeiras no dia 3, terça-feira, às 21h30. Dia 8 de maio, Palmeiras pega às 16 horas em casa o Fluminense, o retorno da equipe no Allianz Parque. Palmeiras retorna ao Allianz Parque para pegar o Fluminense dia 8 de maio às 16 horas. No dia 11 de maio, 19 horas, Juazeirense e Palmeiras. Exatamente dia 11 de maio em Londrina, Juazeirense e Palmeiras às 19 horas. No dia 14 de maio, às 16h30, Palmeiras e Bragantino também no Allianz Parque. 14 de maio, 16h30, Palmeiras e Bragantino, Allianz Parque, Charles Robert. Perfeito, é isso. Então agora às 23 horas, em nome de Timeland, a maior loja de relógios do Brasil, em nome de Pizzaria Esfirraria Água na Boca, melhor da região, Barueri Alphaville, Santana de Parnaíba, WhatsApp 11992701913, em nome de rifasaqui.com, se cadastre e concorra a prêmios, né? Então é o seguinte, vamos avaliar então agora os jogadores do Palmeiras na partida. Vivo, que é o bom, morto, que é o péssimo. O mais ou menos é o zumbi, meio morto, meio vivo. E tem o bichão, né? Bichão é o ótimo. Mas primeiro vamos escolher o bichão do jogo. E depois o Orelha Seca. Vamos começar então pelo pior em campo, Orelha Seca. Ele não deveria ter entrado em campo. Ele não fez nada e ainda garantiu o plano master de sócio torcedor para assistir a partida dentro do campo. Foi tão mal, mas tão mal, que levou o troféu de orelha seca da partida. Bom, Charles, na minha opinião, é um jogo com poucos jogadores que a gente poderia dizer que são orelha seca da partida, mas eu senti um pouco de facilidade do Palmeiras, principalmente no lado direito, do lado do Dadinha, o lateral direito da equipe da Juazeirense. Sofreu bastante, principalmente com as investidas do Dudu. Às vezes o Abel Ferreira pedia até pro Breno Lopes inverter o lado, depois o Gabriel Verón entrou no segundo tempo. O Rony também joga mais centralizado, mas quando esteve pelo lado direito na segunda etapa, também causou problemas pro Dadinha. Enfim, um jogo bem equilibrado, não teve tão um grande inimigo da bola, vamos dizer assim, mas o Dadinha deu uma sofrida, pra mim ele se complicou, é o orelha seca da partida, na minha opinião. Então agora vamos escolher o bichão do jogo, craque, aposta ganha, Timeland e água na boca. Que homem!
Arrebentou com tudo. Arrancou os suspiros da massa. Decidiu, marcou, correu, venceu. Ele foi o bichão do jogo. Para mim, o bichão da partida foi um jogador que não começou entre os 11 titulares da equipe do Palmeiras, mas para mim fez a diferença, e ele é Gustavo Scarpa. Fez um golaço, depois que entrou na partida, mudou completamente o estilo de jogo do Palmeiras. O Palmeiras criou várias oportunidades, também perdeu com ele, mas acho que se o homem entra no jogo, num sábado à noite, o Palmeiras precisando da vitória, e ele anota um golaço daquele, além de distribuir vários passes importantes, e claro, a tabelinha com Veiga, que é uma das melhores do Brasil, não tem jeito. Pra mim, o Gustavo Scarpa é o bichão do jogo. Perfeito, então agora vamos avaliar os jogadores do Verdão. Eugênio Alemão, um, e Léo, outro. Começo pelo Marcelo Lomba, que tomou um gol, mas depois assistiu a partida dentro do gramado. Eugênio Alemão, vivo, morto, zumbi ou bichão? Marcelo Lomba, eu vou qualificar ele como zumbi, porque foi pouco exigido, não foi exigido em nenhum momento, pra falar a verdade. E o gol, ele não teve culpa do gol, então pra mim, zumbi. Marcos Rocha, Léo. Acho que o Marcos Rocha foi bem na partida de hoje, pra mim, vivo, apoiou bem. Teve alguma dificuldade na marcação, mas no geral, pra mim, vivo. Vivo, Marcos Rocha. Esse eu não preciso mais nem perguntar dia de jogo. Gustavo Gomes. Vivo, sempre vivo. Murilo. Vivo. Também não teve muitos problemas. O Palmeiras sofreu um gol, o que pode desqualificar a zaga do Palmeiras, mas também não foi por culpa dele, pra mim, vivo. Jorge. Jorge é um jogador que tem aproveitado mal as suas oportunidades. Ele tem tido oportunidade e não pode dizer que o Abel não tem deixado ele jogar ou não tem dado espaço para ele. O Jorge está muito longe daquele Jorge que a gente viu no Flamengo, está muito longe daquele Jorge que a gente viu no Santos. Eu acho que o Jorge evoluiu muito na marcação, mas no que se refere à ofensividade, acerto de passes, jogadas incisivas, tem deixado muito a desejar. Na minha opinião, zumbi. Zé Rafael. Zé Rafael, zumbi. Não foi uma partida brilhante do camisa 8 do Palmeiras. Não que ele tenha jogado mal, mas como a gente está acostumado a uma temporada 2022 do Zé Rafael sendo bastante participativo, tanto ofensivamente como também no trabalho defensivo, acho que faltou um pouco do meia camisa 8 Zé Rafael na partida de hoje. Atuesta. Com todo respeito ao nosso comentarista, respeito demais a opinião dele, mas eu não me acho justo em crucificar um jogador como o Dadinha. Sabe por quê? O Dadinha não tem o centro de treinamento que o Palmeiras tem. Concordo. O Dadinha não tem o material esportivo que o Palmeiras tem. O Dadinha não tem um Abel Ferreira pra treinar ele. E nem a bola que os jogadores do Palmeiras têm também. Exato. Agora eu faço o contraponto. O Atuesta tem centro de treinamento de primeiro mundo, salário de primeiro mundo, foi um pedido do treinador, chegou e até agora não estreou. Excelente. Eu acho fraco, viu? Cara, é fraquíssimo. Ele tem tido oportunidades atrás de oportunidades. Hoje era o jogo pra ele se consagrar. Hoje é o jogo pra ele jogar o jogo, cara. Ele não acerta um passe, ele parece pai de santo novo. Ele erra passe atrás de passe. É incrível o negócio do Atuesta. E chegaram a comparar com o Valdívia, hein? Não, com Valdívia nada. O Atuesta você tem que comparar com outro tipo de jogador. Desculpa, respeito demais a opinião do Abel, mas pra mim, pode até calar minha boca. É muito novo, chegou há pouco tempo, mas até agora não mostrou nada. Esse jogador é um jogador que não mostrou nada. Dizem que o forte dele é a bola parada. Nem bola parada ele não tá batendo mais. Sabe por quê? Porque quando ele bate, a torcida xinga. A torcida vaia. Então, assim, tá expondo o jogador. Se você bota fé no jogador, Abel, tira ele do time, tá? Manda ele pra escolinha. Manda ele pra treinar aqui com o Charles, aqui com o Alê, que vai fazer escolinha. Na A8 Academy. A8 Academy? Isso. Bota ele lá com o Alê, fazer um estágio lá com o Alê de uns 10, 15 dias. Vê se ele melhora. Melhora, cara. Viu? Melhora. Porque jogar bola com o Mickey e com o Pateta lá nos Estados Unidos, beleza. Agora aqui o bicho pega, malandro. E se não jogar contra a Juazeirense, vai jogar contra quem? Exatamente. Com todo respeito à Juazeirense. Com todo respeito à Juazeirense. O Atuesta é um jogador de várzea no meio de profissionais. Eita bexiga, meu Deus. Isso que o time ganhou. Rafael Veiga.
Esse pra mim tá sempre vivo. Não foi uma partida brilhante dele, mas só com o que ele consegue fazer de básico já é melhor do que a maioria dos camisas, apesar de não ser um camisa 10, do que a maioria dos jogadores que atuam nesse setor no futebol brasileiro. Pra mim, vivo. Vivo pro Veiga. Dudu, alemão. Dudu ficou preso na marcação hoje. O Dudu tentou várias vezes, tentou boas jogadas. Não foi aquele Dudu que a gente está acostumado a ver, incisivo, intenso. A gente entende, é um jogo que o psicológico do jogador influencia. Não tem jeito. O cara, ele fica com aquela coisa do salto alto, sabe? Ah, eu vou conseguir fazer a jogada a hora que eu quiser e acaba não fazendo totalmente o certo. Então, hoje, Dudu, zumbi. Breno Lopes. Breno Lopes fez um gol, que também foi muito importante para essa partida. Vou dar vivo, mas ele falhou bastante. Mas só pelo gol vou dar vivo. Tá certo, também daria vivo. O jogo 2-1, o cara fez Charles, um gol. É isso. O Breno Lopes é o cara que a gente tá falando, ele aproveita quando entra. É isso. Sim. Pode falar o que quiser dele, ele sempre guarda o dele lá. Você gosta quando o Breno Lopes entra, alemão? Não, não. Aqui não, aqui tem goleiro. Ah, esse aqui também hoje não aproveitou não, viu, Léo? Rafael Navarro. Rafael Navarro até fez uma boa jogada no gol do Breno Lopes, mas foi só isso. Depois, com a entrada do Rony, o Palmeiras ganhou mais mobilidade no setor de ataque, melhorou com o Rony. Então, dado é isso, pra mim, o Rafael Navarro morto. Vamos aos que entraram. Começando pelo Gabriel Veron, vai. Gabriel Veron, muita correria e pouca produção. Morto. Morto. Rony. O Rony, eu vou dar um zumbi. Melhorou a mobilidade do Palmeiras no ataque, mas também não brilhou. Pra mim, zumbi. Piquerez. Piquerez é a mesma regularidade de sempre. Firme na marcação, apoia quando tem que apoiar. É um bom jogador. Eu diria pra você, o Piquerez fez a torcida do Palmeiras esquecer o Vinha. Vivo. Mike. Olha, pouco tempo pra gente avaliar o Mike, mas vou dar vivo também por não ter comprometido e também ter ajudado o Palmeiras em alguns ataques aqui pelo setor direito do campo. Abel Freira, perfume de suor. Abel Ferreira. Esse foi o bichão. Abel Ferreira, eu diria pra você, vivo, sempre vivo. Me agrada muito o trabalho do português. É um bom treinador, mexe com o time no vestiário. Você vê que do intervalo para o segundo tempo o Palmeiras voltou diferente. Ele tem aquele piti dele lá, que ele começa a brigar com o árbitro, que eu acho errado, tá? Que fique bem claro, eu acho que o Abel Ferreira, ele só tem esse defeito. Fica brigando com o árbitro ao invés de treinar o time. Porque treinando o time, eu diria a você que são poucos os técnicos do Brasil que têm o poder de influenciar tão bem e retirar o que o jogador tem de melhor. Perfeito. Ele é muito bom treinador, cara. O Palmeiras achou esse técnico, porque não adianta agora nego falar, não, eu já conhecia. Mentira, ninguém conhecia o Abel Ferreira. Foi uma aposta. O Palmeiras achou um treinador aço. Muito bem, e tem uns negocinhos lá no gramado, alemão, fazendo selfie e tal, tem uns colírios lá, ó. Ah. Tô vendo lá, ó, que beleza. E aí, moção, vai? Eu vou fácil, eu vou no pelo, viu, menina? É que é moção, olha pra mim, me dá um beijinho aqui pra riba, vai. Olha pra mim, menina. Ela tá no celular, ela tá falando com o bar do Ney. Ela tá falando, tá no bar do Ney, do Caçador. Ela tá falando lá no Caçador. Agora eles vão jogar sinuca, jogar truco, dominó lá, é da hora. Mas vamos lá, hein, vamos fazer excursão pro bar do Ney lá Se em Caçador. Se Deus quiser. Ô, Léo Caporalini, fale sobre Abel Ferreira. O que falar sobre ele, que na minha opinião já é o maior e melhor treinador da história da Sociedade Esportiva Palmeiras. A capacidade que ele tem de modificar o ambiente do time, o ambiente do jogo. Praticamente todos os jogos em que o Palmeiras sai atrás do placar, ele consegue achar alguém no banco de reservas que entra e consegue mudar a partida. Como foi o caso hoje do Scarpa, como foi em várias oportunidades. E isso não é apenas sorte, isso é competência. E ele é muito competente no que faz. É o melhor treinador do Brasil hoje. Talvez aqui na América do Sul ainda perca pro Galhardo. Atualmente, na minha opinião, não. Atualmente, pra mim, o melhor técnico do sul-americano se chama Abel Ferreira. Mas no geral, talvez pela história, o Gallardo. Trabalho mais consolidado. Exatamente, tá 6 anos na equipe do River Plate. Mas de qualquer forma, é um trabalho espetacular e que a gente não sabe quando vai atingir o auge ou se já atingiu o auge. Porque o Palmeiras só melhora, apesar de não ter tido uma partida brilhante, é uma equipe segura, que não sofre na maioria das suas decisões, enfim, muito isso graças a Abel Fernando Ferreira, de Penafiel para o mundo.
Muito bem, vamos avaliar então agora os jogadores da Juazeirense, começando com o goleiro Calaça, alemão. Antes disso, só lembrando ao torcedor que a Juazeirense agora joga por uma vitória de um gol de diferença. Pra levar a pênaltis, né? Exatamente. Se a Juazeirense fizer um gol de diferença e vencer, vai levar a decisão para os pênaltis. Calaça, pra mim, fez muita cera e não gosto disso. Zumbi. O Dadinha já foi o Pereba da partida, então Pereba não. Pereba era na outra rádio lá quando eu tinha uma parceria. Aqui é o Orelha Seca, agora escapuliu. Olha, é a primeira vez que eu cometo essa gafe, viu? É porque deve ser porque o Cezão me ligou ontem, né? Certo. Charles, tá tudo bem aí? Falei, tá bom, só alegria. Um grande abraço pro César Tavares lá da Voz do Esporte. Se ele estiver ouvindo, dá um glória aí. Ah, ele me ama, não me larga, viu? Glória! Ama, o Trovão ama demais. Ama demais. Eduardo, vai, o zagueiro. O Eduardo foi bem na partida de hoje, conseguiu impedir vários ataques da equipe do Palmeiras. É claro que os dois gols saíram de qualquer forma, o Palmeiras venceu o jogo, mas no geral, nem vivo. Gostei também do Ender, alemão, e você? Jogou bem, jogou dentro da sua limitação, jogou na proposta de jogo do Juazeirense. Foi bem vivo. Eu gostei dessa dupla de zaga aí da Juazeirense. Foram muito bem, a dupla não se confundiu. Anularam bem o Navarro, foram muito bem, Eduardo e Wendel. Daniel. Já eu adoro amar você, como eu te quero eu jamais quis. O Daniel, na minha opinião, os dois laterais da equipe da Juazeirense, não que eles foram mal, mas foram os piores, se fosse pra dar uma nota no geral, porque atacaram muito bem, subiram muito bem, mas sempre deixavam espaço pros pontas do Palmeiras conseguirem se desvencilhar da zaga, na minha opinião, morto pro Daniel. E o Patrick? O Patrick tá muito bem com o Bob Esponja. Doutor Sirigueixo, cansa quadrado. Moleque! Olha, o Patrick eu acho que poderia ter rendido mais no meio de campo da Juazeirense, tanto que foi substituído no segundo tempo, caiu muito de produção, ele que já não vinha produzindo tanto. Patrick, na minha opinião, um zumbi quase morto. Vaguinho, capitão, camisa 5. O Vaguinho foi um dos jogadores mais acionados dessa equipe da Juazeirense, dá no meio, né? O alemão tá fazendo até o sinal aqui. Pica sempre... a couve o jogo todo. Ah, ele é bola pro mato que o jogo é de campeonato. Talvez falta um pouco de técnica, mas raça não faltou pra ele não. Vou dar um zumbi porque eu acho que a volância da equipe da Juazeirense acabou sofrendo bastante nessa partida, principalmente no gol do Scarpa. Até agora não entendi porque ninguém pulou na frente dessa bola pra tentar impedir a finalização. Ele demorou demais pra bater pro gol, enfim. No geral, pra mim, zumbi para o Vaguinho. Nildo, autor do gol. Muito bom jogador de velocidade, passada larga. Jogador que deu muito trabalho pra defesa do Palmeiras. Vivo. Vivo pro Nildo. Agora é o Clebson, o cabeludinho. O Clebson, pouco pica. O Clebson também foi bem no jogo. Pra mim, o Nildo e o Clebson, que também foram os jogadores mais acionados dessa equipe da Juazeirense, foram os melhores da partida. Conseguiram desenvolver bons lances. O Nildo, autor do gol. O Clebson também ali na jogada do contra-ataque, da origem do primeiro gol. Pra mim, vivo. E agora, esse aqui eu não gostei. Deizinho. O Deizinho, ele compôs o meio de campo, né? Ele fazia uma função importante. Ele marcava quando o Ian jogava solto lá na frente. E o Ian depois o Veneto, com o Venez na cabeça. Eita, o Venez tá falando de você. O Caporalini vai falar sobre o Ian, mas o Deizinho hoje fez uma função muito mais de marcação do que para jogar para a equipe, para agredir o time do Palmeiras. Eu coloco aí como um zumbi. Ian, camisa 11. Gostei do Ian. Acho que se fosse para destacar três jogadores dessa equipe da Juazeirense, eu tava até comentando aqui com o alemão, seriam justamente o Nildo, o Clebson e o Ian. São os três jogadores de ataque dessa equipe do técnico Quintino Barbosa. Foi bem. É um cara para o Abel Ferreira e também para a torcida do Palmeiras ficar de olho para a segunda partida. Bom tecnicamente, também tem velocidade, para mim vivo. Aí entraram aí o Emílio, o Tauan, o Érico, o Thales, mas aí foi mais um negócio para defender, né, alemão? Para defender e para passar o tempo, né, Charles? Isso. Eu não qualificaria nenhum desses jogadores. O técnico Barbosinha fez as substituições muito mais para passar o tempo, com certeza. Perfeito. Então vamos falar do técnico, Léo. Barbosinha armou bem o time, gostou?
Ah, gostei. É uma equipe muito bem organizada. Vamos lembrar, hein, pessoal? Equipe de Série D de Campeonato Brasileiro, que disputa a primeira divisão do Campeonato Mais Baiano. Mais organizada do que muita de Série A, né, cara? Exatamente. E isso você pode ter certeza, Charles. Vem muito também do seu técnico, que é um técnico experiente, já passou por vários clubes do futebol brasileiro e faz um bom trabalho, apesar de ter pouco tempo, mas faz um bom trabalho nessa equipe da Juazeirense. Independente se foi eliminado ou não no próximo jogo pro Palmeiras, é uma equipe para ficar de olho na quarta divisão do Campeonato Brasileiro, na Série D. Muito bem organizada, equilibrada, pode não ser uma equipe que enche os olhos de primor técnico, mas quando o assunto é raça e determinação, podem ficar de olho nessa equipe de Juazeiro. Perfeito, o é Charles, isso aí, oi. Claro que o placar 2-1 ficou curto, o Palmeiras perdeu muitos gols, mas essa equipe do Juazeirense, ela se defendeu melhor, deu mais trabalho pro Palmeiras que o próprio Independente Petroleiro na Libertadores. Mas sem dúvida nenhuma. O time do Juazeirense jogou melhor e deu mais trabalho pro Palmeiras... Que o Corinthians. Do que o Petroleiro. Não. Digo mais. Não. Digo mais. Não do é que só... Que o Corinthians. Não. Aí você tá querendo tirar sério. Deu mais trabalho. Eu não preciso nem falar do Corinthians. Foi 3-0 contra o Corinthians. Hoje foi 2-1. Você quer falar o quê? Mas não é isso. Aí você vai avaliar que contra o Corinthians, por exemplo, o Palmeiras jogou completo desde o início. Aí é outra intensidade, é outra motivação pro jogo. É igual aquela mulher que você tá louco pra pegar, aquela bonitona do seu bairro. Você se prepara, passa perfume especial. Na noite que você sai com ela, rapaz, você tá chavecando ela uns 3 anos. Aí um dia ela chega pra você e fala, Charles, hoje nós vamos. Rapaz, você chega daquele jeito, entendeu? Daquele jeito, chegando voando. Agora, quando você pega... Aquela mulher meia boca, entendeu? Aí você já vai meia bomba, velho. Não tem jeito, cara. Não tem jeito. Então, não é por nada, com todo respeito ao Juazeirense. Mas o time do Palmeiras hoje entra com outro espírito. Entra com outro tipo de motivação. Contra o Corinthians, a torcida tava aqui, ó. Gritando, comendo concreto da arquibancada. Os caras entram motivados de maneira diferente. Agora, o Juazeirense se comportou muito melhor, por isso que eu usei o exemplo do Independente Petroleiro, do que o Independente Petroleiro, que é uma equipe de primeira divisão no seu país e que é uma equipe que tá na Copa Libertadores, cara. E, alemão, de verdade, você vai discordar de mim agora, mas pelo que eu vi hoje da Juazeirense, ela brigaria pela segunda posição no nosso grupo da Libertadores, hein? Brigaria com o Emelec, não, porque... Né? Olha, jogo duro. Uma equipe muito bem organizada, como a gente disse, não é uma equipe que a gente olha e fala, nossa, vai ser campeão da Copa do Brasil, vai brigar pra ser campeão baiano, não é isso. Mas é uma equipe organizada e que deu trabalho. Não, e que fique bem claro também, se todas as bolas que o Palmeiras perdeu tivessem entrado, a gente talvez estaria fazendo aqui um outro tipo de comentário. Seria outra coisa, sem dúvida nenhuma. Mas não é isso. Mas não é isso que aconteceu. A gente tem que analisar o que aconteceu no jogo hoje. Exatamente. A bola não entrou em virtude de muita disposição, e da maneira que a Juazeirense se defendeu e jogou. Perfeito, é uma equipe muito bem organizada, como a gente destacou, e que acredito ainda que vai sair nessa fase de Copa do Brasil para a equipe do Palmeiras. Acho que vai ficar bastante complicado na segunda partida, mas de qualquer forma é para ficar de olho nesse time. Surpreendeu hoje com 2-1 e pode surpreender também na partida do dia 11. É isso, eu vou te contar, hein? Palmeiras tem que ir com força máxima, meu irmão. Fala a verdade pra você. Porque se jogar com esse aí que tava, pode acontecer uma vitória simples lá e pros pênaltis, viu? Eu não duvido, não, é sério. Não, eu não. A Copa do não Brasil. Não seria nenhum absurdo, não. A Copa do Brasil tem apresenta surpresas. Exatamente. O Santo André foi campeão contra o Flamengo dentro do Maracanã. Um ano depois, o Paulista foi campeão também. O Paulista de Jundiaí foi campeão. Juventude. E o São Paulo nunca foi campeão. Exatamente. Aí é duro, aí e é duro. Nunca será, viu? Falar a verdade pra você. Ah, vai sim. Ah, não vai. Ai, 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 ui, ui. Ô, Léo, você gostou do Marcelo de Lima Henrique, o árbitro? Olha, eu não sou muito fã dele não, Charles. Acho que ele deixa de apitar várias faltas fundamentais. Não, fundamentais não, mas várias faltas importantes pra partida. Ele, às vezes, até picota um pouco, falta um pouco de critério pra ele. Mas, no geral, é um dos árbitros mais experientes do futebol brasileiro e hoje não falhou tanto. Mas eu, particularmente, não sou muito fã desse estilo de apitar do Marcelo de Lima Henrique. Ele para muito o jogo. A Ana Thaís Matos repostou meu story, Léo. Tomara que ela reposte o seu também. Muito obrigado, Ana Thaís Matos.
comentarista da Rede Glóbulo de televisão, a Plim Plim, né? Que com o Thiago Leifert vai fazer uns jogos lá no Sport TV, vai narrar lá uns jogos também, legal. Jogo por dia na Copa. Que beleza, é isso aí. A menina lá também, a narradora, né? Renata Silveira. Renata Silveira, bacana demais aí. Então é isso. Alemão, o que você achou do jogo? Vivo, morto, zumbi ou bichão? Valeu a pena? Quando você mora, alemão mesmo? Esqueci. Eu moro no Rio Pequeno. Rio Pequeno, veio de moto ou de carro? Moto. De moto, é, Léo. Então sua carona foi por água abaixo. Tem que liberar o Léo, porque é 11h23, senão o bicho vai perder o trem, alemão. É, vai ter que ir pra estação. De moto. Mas vai até mais tarde hoje, vai até mais tarde, eu acho. Vai sem capacete na Castelo. Minha mãe arrebenta. Se eu não morrer na moto, pior, minha mãe arrebenta. Léo, pior é o seguinte. São 11h23, meia-noite. Põe o trem, acho que é melhor você correr. Se você quiser, eu boto a touca ninja, você vai comer o capacete, eu vou de touca ninja. Ou você vai ter que pegar o Ubers, né? Relaxa, vai dar certo. Fica tranquilo. O importante é que o Palmeiras venceu, vai dar certo. O importante é que no final tudo dá certo. Vai. Então beleza, então vamos pegar o caminho da roça. Léo, suas considerações finais em nome de Ruffles Here, rifasaqui.com, aposta ganha, emoção até o apito final. Hoje foi até o apito final mesmo, 2x1. E também em nome de Timeland, a maior loja de relógios do Brasil. A maior loja de relógios do Brasil, Léo. Charles, em especial, sempre um orgulho participar das transmissões aqui do Bate Fundo Esportivo. Hoje com você, com o Alemão, monstro também demais. Uma partida super legal. Tenho certeza que todos que acompanharam adoraram mais esse evento no Bate Fundo Esportivo. Vitória do Palmeiras por 2x1 em cima da Juazeirense. E a gente fica com expectativa justamente para a próxima partida. O Palmeiras agora enfrenta o Independente Petroleiro. Já pensa em Libertadores. O Palmeiras que está 100% até o momento na competição. Equipe de Abel Ferreira que vai encantando a sua torcida nesse ano. Partida difícil, complicada, mas mesmo assim com vitória. E a torcida palmeirense vai ter um sábado muito feliz. Charles, muito obrigado. Valeu demais, Alemão. Abraço pra você também. Tamo junto, torcida Alviverde. Valeu, Léo Caporalini. Voltando aí ao microfone do Bate Fundo Esportivo. Léo Caporalini, que quando ele ia embora pra Votuporanga, ele ia convidando as pessoas na página do Facebook, os que deixavam o like, dava pra convidar pra curtir. Aí ele voltava no busão lá, convidando todo mundo. E pá, tinha uns 2 mil pra convidar. Era isso mesmo. Ficava lá convidando o pessoal. Aí teve um dia que o Uber deu um balão nele e deu em mim também. O cara ficou rodando com o Léo até ele perder o busão, mano. Pra ganhar o dinheiro da corrida e o Léo perdeu o busão. Teve que ir lá pra casa, dormir lá na minha... Na mansão Charles Robert. É, rapaz. Ai, ai, ai. Valeu, Léo. Prazer valeu ter demais, você Charles. De novo. Obrigado, aí, hein? Tamo junto e misturado. Eugênio Alemão, mais uma pra conta. E a notícia do Alemão não veio ainda. Vai ter rapaz. Né, Lu? Vai ter que pegar alguma notícia que já foi dada em alguma época. A notícia do Alemão aqui, eu posso até buscar aqui, mas você quer que eu faça as considerações finais ou busque considerações uma notícia finais pro Léo não perder o trem? Pra liberar o Léo, né? É, isso. Então tá bom. Libera então, o Tom e que eu te dou 10 contas. As minhas considerações finais são o seguinte, só... Um dos valores que meu pai sempre me ensina é a gratidão. Gratidão a Charles Robert, que me deu a oportunidade de estar aí no Bate Fundo Esportivo. Eu era ouvinte, tô junto nos programas aí, pá. BFN News tá crescendo, hein? BFN News, estamos crescendo, estamos chegando junto. E é o seguinte, gratidão a 3 rapazes. Eu preciso citar esses 3 aqui, porque se hoje eu tô nas reportagens, eu devo a Léo Caporalini, Lucas Nascimento e Júnior Venezzi. São 3 referências. Você é demais, Alemão, pelo amor de Deus. 3 referências minhas, 3 caras que me ensinaram tudo que eu sei, o pouco que eu sei. Os caras são monstros e são minhas referências mesmo. Os caras vão ouvir um monte de nego bom aí, os caras que tem em outro lugar, eu não. Eu ouço os nossos. Caporalini, não, Lucas, esses dias, esses dias uma pessoa mandou lá. Aí teve o negócio do Ulisses Costa, do Deide Costa, né? Aí o cara vai lá no grupo de escala e escreve, eu tava ouvindo na hora. Eu falei, ué, peraí, é sério? Você tava ouvindo a Bandeirantes e não tava ouvindo a rádio que você trabalha, pô. É brincadeira um negócio desse, Alemão. Ficamos na frente da audiência. É brincadeira. E a gente tem mais audiência e que a Bandeirantes. A gente tem mais audiência. E nós ganhando dos caras e mesmo assim os caras nossos ouvindo os caras e os caras não ganham de nós, tá certo? Falar a verdade, é um fanfarrão, tá certo? É um pé de rato que faz um negócio desse. É verdade, Alemão. Você quer falar com quem agora? Oi? Você quer falar com quem agora? Fala aí, meu amigo. O Charles do Cinco aí. Olha, pô, fala com um pouquinho do seu, Charles.
Sério, ó, eu vou falar pra você, porque realmente hoje tem o número 13, né? Hoje tem o número 13. É, entrou o Emílio. Exatamente. Que era de Osasco. Exatamente. No tocante. Ah, não, aquele é Emílio, né? No tocante que o número 13 entrou, você já falou que o do Gil. O tal do canhotinha lá. O tal do Gil vermelhinho. O tal do Gil vermelhinho, ele gosta do 13, tá ok? Gosta, mãe. Eu vou ter que falar com o Mourão pra conversar com esse tal de Gil aí, tá ok? Olha, é isso. Olha, companheiro, esse ali, Hobbit. É, e o pessoal lá do Caçador do Nem lá é tudo. Gosta do 13 também, então a gente respeita, então cada um na sua. Eu quero falar com o pessoal do Caçador que tá me ouvindo. Fala, eles são fãs, seu lá. Nunca antes na história desse país, nós tivemos uma web rádio que pegava lá no Caçador. E realmente, as pessoas que ouvem lá, elas ouvem porque nós estamos falando. E se nós estamos falando, elas estão ouvindo. E nesse momento, elas estão batendo aquela sinuquinha e tomando aquela cachaçinha que eu adoro. É, ele falou lá do Bolsa Família, né? Que o pessoal, quando o Corinthians perde, pode ir lá e tomar uma cachaçinha, até duas, eu vi. É o que eu falo pra você. O Corinthians tomou um pau do Palmeiras. Se eu tivesse o Bolsa Família, eu tomava uma cachaçinha. E com o Bolsa Família, tomava até duas. Valeu, alemão. Vambora, né? Seu valeu, cara. Vambora, vambora. Tamo junto e misturado. Só falta o Cuca agora, o cabelo de boneca, pra nós ir embora, vai. É difícil. Olha, nós está treinando os times, agora eu tô quietinho aqui na minha casa, toco os telefones. O telefone tocou pro Fluminense, eu falei, gente, o telefone que toca, Charlie, eu digo alô sem resposta. Charlie, eu falei. Mas não desliga, escuta o que eu vou te falar. Charlie, eu falei pros caras do Fluminense que eu tô descansando, mas os caras não me deixam quietinho. É difícil, Charles. As minhas camisetas da Nossa Senhora tá tudo dobrada, os caras querem que eu use. O Felipe narrador tá aqui, ó, valeu. O cara tava ouvindo a concorrência. Boa, Felipe. Um abraço pro Gustavo Cardoso. Cardoso é monstro, cê é louco. Pode ouvir, não tem problema nenhum. Até porque ele tava ouvindo lá pra ver como que tava a audiência. Então era isso. Ah, que beleza. Tem que ouvir a Rádio Bandeirante, porque lá tem o terceiro tempo. É comigo. É comigo, Brasil. Valeu, vambora. Valeu, Léo. Valeu, alemão. Valeu, torcida palmeirense. Valeu, torcida da juazeirense. Amanhã tem mais do Bate Fundo Esportivo. Grande abraço e até a próxima. Deu Verdão. Quando surge o verde imponente, no gramado em que a luta o